Salve, salve, rapazes! Vamos ver se vocês estão me ouvindo Mano, formatei o PC, então hoje realmente eu preciso saber se o negócio tá funcionando de verdade Digam sim aí se estiver funcionando, beleza? Bom, como eu tô me ouvindo, eu vou digitar sim também Vamos lá, comecem aí Dizem sim se vocês me ouvem Que aí se não eu, eu vou começar a falar aqui e vocês não vão entender nada Nem sei porque eu tô continuando falando, né mano? Enfim Deixa eu ver aqui ah, Enquanto isso Beleza, a imagem tá aqui, ok. Hum. Deixa eu ver, será que o pessoal tá me ouvindo? Bom, vou começar a falar qualquer M aqui. <laughs> ai, cara, aí depois eu vejo se deu merda ou não. Ai, ai, ai. Deixa eu ver lá. Ah, cara, ainda bem que eu não falei merda. Vocês estão todos aí, tamo junto, rapaziada. Aí, salve, salve! Salve, salve para quem tá chegando, para quem vai chegar. Salve, salve para todo mundo que tiver assistindo isso depois e se tornar vídeo. Uh, deixa eu mudar aqui a câmera, um, transição. Uh. Bom, eis-me aqui. Oi. Beijo nas crianças. Eu sou o DG para quem não me conhece e para que você que me conhece, mano. Ó, você que me conhece já é meu miguxo Não preciso lhe dizer, né? Tedão no like. Por obséquio, você que tá assistindo na TV, não tem desculpa. Pega o seu celular por um instante, coloca na live, deixa só o like e continua assistindo no conforto da sua casa, na sua TV, fechou? Demorou? Posso contar com vocês? Posso, né? Então, galera, deixa eu contar para vocês aqui, ó, uma parada muito maneira que aconteceu comigo. Primeiro, né, foram os convites lá do Metralha dos Bailes, lá do Riata, do Paulo Rialli. E a gente vai apresentar um quadro lá dentro do, do Metralha dos Bailes chamado Metralha Games. Na verdade não é um quadro, é uma série de coisas que a gente vai fazer e o bagulho vai estar tá de verdade. Gratidão mais uma vez aí ao Paulo Reale, que ele me ensinou a falar o nome dele correto agora. Gratidão também ao Riata, ao Metralha dos Pales pela oportunidade aí e pelo convite, estou muito feliz. Inclusive foi publicada uma matéria falando um pouco do DG, para quem não conhece muito do DG, mas acredito que muitos de vocês já conhecem, saiu lá e vou deixar o link aqui para vocês, não sei se, cadê, deixa eu ver. Geralmente o Dionísio é bom em deixar o link dos bagulhos, mas... Acho que o Dionísio não tá aí não. Calma aí, deixa eu ver aqui. Hum... Deixa eu colocar aqui, calma aí. Calma aí, rapidinho. É, é, só botar aqui no Google, ó. <laughs> Se eu botar Muambróis ou DG Moambroz, já aparece nós aqui, ó. Eita, aqui ó, saiu... Ó, tem aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O link rádio web atividade e tem um outro aqui também. Cadê? Eita, enfim, deixa eu ver aqui. Calma aí, hum, deixa eu pegar aqui, ó, mostrar para vocês aí, mano. Tô feliz, -aço. sejam todos muito bem-vindos, tá, galera? Boa noite, a todos vocês aí, ó. Matéria zona aí falando do DG, ó. Só cliquem aí depois, deem uma olhada lá, tamo junto, galera. E galera, sigam bastante, ó, vou pedir um favorzão para vocês aí e prometo que vou trazer algumas novidades, inclusive em sorteios que eu tô prometendo para vocês. Inclusive, é, deixa eu ver aqui, Arruma me tralha, toma aí. Seguem, seguem bastante lá ó, e deixem um comentário na publicação que eu apareço lá junto com o Paulo. Que a gente quer fazer barulho aí nas redes, tá? A gente na verdade já tá fazendo muito barulho. Inclusive, dia 8 do 4, convido todos vocês a participarem do funk Futebol Clube. Para quem gosta de funk, para quem gosta de games, muita novidade, muita coisa boa. Vem por aí, junto aí do Metralha Games, tá? Mohambrose e Paulo Reale. E a gente vai fazer a cobertura onde vai, vão estar diversos artistas. Que alguns eu não posso falar, mas outros já estão. Vocês já podem ver aí nas nossas redes sociais que já estão Kai Black, os irmãos Kai Black, né? Caveirinha Kai Black, é... Jerry Smith, Vigari, Kekel, o MCGP. Tem outros aí que eu não vou poder falar não, mas vocês já imaginam que é muita gente top do meio artístico, né, galera? Então o bagulho vai ser muito top, mano. Esse daí é o projeto, ó. Metralha. Eita, eu botei errado, foi mal. Deixa eu ver aqui se eu botei errado. Deixa eu ver se eu digitei errado. Metralha, arroba, metralha games. Não, tá certo, pô. Tá certo. YouTube funk. Valeu, mano. Tamo junto. Então é isso, mano. Gratidão. Deixa eu ver, calma aí rapidinho. Nós ouva assim. <laughs> Deixa eu ver aqui rapidinho, Robson Ferreira chegou aqui. Melqui, seja bem-vindo, valeu, a Jota Cabal tá sempre presente aí com nós Romulo Lacerda, bora ver se tem jogo Como é que é? Tem jogo de PSP no jeito, tem sim, mano Valeu Wesley Henrique, valeu Joel Silva Mitagem certa, salve um grande abraço, bora, quero ver se pegam mais uns brinquedos Caraca, mano, acabei esquecendo de mandar teu bagulho, né Salve Henrique. salve Luiz Fernando, claro Como é que é? Esperem que não Hum. Mano, isso aqui, isso, aqui já, isso aqui já é meio que ridículo, mano. Isso aqui é meio que ridículo, deixa eu remover aqui que isso aqui é babaquice. Babaquice eu removo. Poucas ideias. Deixa eu ver aqui. Vamos fazer... Vamos continuar fazendo aqui nossa live de forma sadia, amigável, de brincadeira aqui o ano. E sem mimimi lá da linha, mano. Deixa eu ver aqui, ó. Salve Glauco! Beleza, mano? Deixa eu só ver aqui ó. se eu entrei no Discord. Tá, tô no Discord, tá funcionando? Não, eu acho que tá. Botei como ausente aqui, mas enfim. Vamos lá. Salve Dionísio, deixa eu ver mais quem aqui. Giovanci Carlos também tá aí, Daniel Moraes, Caíque Soares, Gustavo Vieira, João Vitor Dorta, Arthur 6S, Antônio Benício, Ronaldinho Bruxo. Te acompanho, meu, ó, o Daniel Moreira mandou aqui, ó. Eu te acompanho faz um mês e curti pra caraca. Valeu, mano. Gratidão. Mano, quem achei que o último vídeo que eu lancei que eu lá no canal, mano, tá top demais? Eu achei, pra mim, galera, sinceramente, eu gosto de todos os vídeos, né? Porque senão eu não fazia o vlog. Mas esse foi o melhor e é mais engraçado. Se você não assistiu ainda, assiste lá, porque com certeza tá melhor que Netflix, mano. Ó. Deixa eu ver só uma coisa aqui, ó. Deixa eu só ligar o vento aqui, mano. Deixa eu ligar o ventilador, porque tá, tipo, tá chovendo, mas tá abafado pra caramba. Ah, rapidinho, ó. Antes que me perguntem, vamos lá. É, deixa eu mudar aqui, deixa eu mudar aqui a tela. Deixa eu mudar aqui a tela pra ficar melhor, pra ficar a tela maior. Beleza, agora sim, galera. Ó, ó. Um beijo no coração de todos vocês, gratidão pelo apoio de sempre. Deixa aquele like, fortalece aí. Se possível, compartilhe. Não só nossas lives, mas também todos os nossos vídeos, mano. Porque isso ajuda demais o engajamento e vocês não sabem o quanto. Não! Calma aí! Esse, esse coisa aí faz barulho pra caramba, ele vai ficar... Entendeu? Ele tem que ficar de longe. Fechou. Eu tenho agora uns contra-regras aqui já ajudando aqui, galera. Eita! Enfim. Deixa eu só. Ó, viu? Eu consigo ouvir o bagulho. Não, tem que deixar. É, não precisa deixar paradinho, não. Só diminui um pouco o vento dele. Já foi, a, ah, tá é bom, então. Tá incomodando o barulho do ventilador aí, galera? Acho que não, né? Vê se tá incomodando. Acho que não. O importante não é incomodar, o importante é ventilar aqui. Ó, galera, só peço a compreensão de todos vocês, porque é o seguinte. Eita, agora acho que. É. É melhor deixar ele parado que quando ele faz o ele faz o blu, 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 blu. não, tem que jogar ele mais, mais pra cá assim. Não, assim, não, ai assim não, não, não assim ó, uh, uh, uh aqui ó, olha pra não assim, pra cá, pra cá, pra cá não, é pra cá não, não na direção do, do se tirar da direção daqui ele para. Não, assim não vem em mim. Assim tá bom. Porque ele se não ele ficar batendo aqui ele vai ficar vai ficar Fechou. Então é isso, galera, deixa eu ver aqui rapidinho. Nem dá para escutar. Ah, não dá para escutar não? Ah, beleza, é porque também esse aqui, ó. Alô, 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 alô. voltou. Valeu, Pedro X23, seja muito bem-vindo à nossa live. Então, esse aqui, ó, é um microfone que eu recomendo demais para vocês, ó, para quem quer streamar e tudo mais, esse aqui é o HyperX Quadriband Tô fazendo propaganda de graça, como vocês sabem, né, que o bagulho é bom aqui, então a gente faz propaganda de graça. Deixar assim para vocês verem o microfone também, fica bonitinho, né? Ó lá. Fica legal. Enfim. Vamos lá. É, deixa eu falar para vocês, já que eu não precisei levantar para mexer no ventilador, eu tô falando rápido para caramba, eu sei que tô falando rápido para caramba, mas é porque tem muita coisa para eu falar. Vamos lá. Hoje temos aqui alguns jogos de PlayStation 4, jogos de PlayStation 3, jogos de PSP, tem jogo de Xbox ali, tem jogo de Xbox, beleza? Tem jogo de Master System para os para os mais nostálgicos, tá? Inclusive Sibi. e tem muita coisa boa. Para quem gosta de cavaleiros do zodíaco, eu tô com o mangá ali do Lost Canvas, galera, então é coisa boa e oportunidade para vocês. Hoje também tem Super Nintendo, tem PlayStation 2, tem Nintendo Wii, tem Nintendo é... DS, Light, tem PlayStation 4 e muita coisa. Ai, mano, deixa eu só. Eu, esse letreiro aqui tá errado, tá, galera? Porque eu formatei o computador e eu fiz o backup errado. Calma aí. Deixa eu mudar aqui esse letreiro, calma aí. Letreiro. É, Playstation. Não. Controles não tem, tá? Jogos de PlayStation 3 tem. De Xbox One, deixa eu ver. Xbox One. Tem jogo de Xbox One agora? Eu não sei onde eu coloquei, mano. Eu vou pegar ali. Mas tem sim. Beleza. Ah, tem gente perguntando também sobre PS Vita. O PS Vita, galera. Apenas esse daqui da nossa ação que já está terminando. Acredito que quarta-feira já faremos os, o resultado. Já teremos o resultado aí do sorteio, tá? Para participar, bem simples. Eu vou deixar o link aí para vocês nos comentários fixados. E ainda tem um número valendo 500 reais no Pix. Com apenas alguns centavinhos, você tem condições aí de ganhar 500 reais, tá? Então essa é a nossa ação. A próxima ação possivelmente será um PlayStation 3 na caixa com cereal batendo, mano. Porque muita gente tava me pedindo, inclusive. Deixa eu só, deixa eu só pegar aqui o link do. Deixa eu ver aqui. É... Deixa eu só pegar o link aqui, galera. Acessar a minha conta. Beleza. Beleza, aqui, ó. Pegar aqui. Estamos aí em. Deixa eu ver aqui. 75% da nossa ação. Acredito que vamos fazer nosso sorteio aí na quarta-feira com 75%. Ó, vou deixar aqui o link, tá? Pra quem quiser participar. Lógico que tem números mínimos para fazer a compra, né? Tá, beleza, galera. Deixou só. Eita, 144 pessoas assistindo ao vivo aí nesse momento. E apenas 77 likes. Como é que pode isso? Enfim, não bate essa conta, né? Mas é a vida. Vamos lá, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pô, eu não liguei o outro monitor, calma aí. Deixa eu fechar aqui. Beleza. Como muitos de vocês sabem, né? Muita gente gosta de vir para as lives para adquirir algum brinquedo. Calma aí, o Glauco tá falando que tá mutado. Calma aí, Glauco. Calma aí, o Glauqueira me auxilia bastante aqui. Não altera o dispositivo. Deixa eu sair aqui do Discord e conectar novamente. É, tu não tá mutado, não, Glauco. Deixa eu, deixa eu ver aqui a configuração do Discord. Eu porque eu formatei a máquina, mano. Calma aí. Deixa eu, deixa eu só colocar aqui, ó. Bate-papo, voz e vídeo. Ah, aqui, ó. Dispositivo de entrada: Dispositivo de entrada é o micro, microfone. E o dispositivo de saída também é o microfone. Oi. Deixa eu sair aqui do Discord. Ah, agora foi, Glauco. Tava. Não tava mutado, não. É porque a configuração não tava ativada aqui. Ah, tá. Boa noite. Buenas. Tranquilo? Tranquilidade. Agora sim, pô. É porque eu formatei é. o PC, mano. Porque o PC tava meio zoado, né? E ah, aí eu tá. fiz uns upgrades aqui. E aí agora ele tá. Mano, até o GTRP nem travou, mano. Não travou o GTA de jeito nenhum. Mas também. Ah, eu tô com uma RTX 3050. Tô com 16 de RAM da HyperX. Tô com um SSD de, de para carregar o sistema de 284 GB, acho que é isso, né? 284 GB, é bom pra caceta, da Ballistix, eu acho que é isso, Ballistix. zero. Não, o bicho tá tá voando, eu só preciso trocar depois o gabinete e eu acho que eu vou trocar o processador e a placa mãe, mano. É, eu, ah, vou... é, eu acho que eu vou pegar eu vou um. Também. É, eu tô pensando em pegar um. Um Ryzen. tem um Ryzen... meu é meu Ryzen 5? Tô pensando em pegar o... o. Acho que é o 7, né? Não sei, não faço a mínima ideia. Não é, tem não nada acho que... de... eu acho que é o Ryzen 7. Mas enfim. Dionísio, cabal tá nisso. É, eu tomei por fora de processador. Eu também não sei nada, eu só sei ligar o computador e imprimir a etiqueta. <laughs> Boa noite, galera. BRTAE, Calgaras, Boa noite a todos aí. Então é isso. Aí eu mostrei pro pessoal aí, Glauco, sobre a matéria aí que saiu sobre o DG Monbross. Sobre. Ah, Pô, tá maluco. Sai, saiu em dois lugares, né? Que era só em um. Agora eu pesquisei aqui no Google, tem outro já. Show de bola. Porra, tá maluco. E mês que vem vai, vai bombar, né? O evento. Porra, dia, 8 do 4. Vai? Vai também? Porra, não, não sei se vai dar, não, Deus, porque eu tô vendo aí um evento em maio. Talvez eu participe. É, mas é em maio, o bagulho é em abril, pô. É, mas tem que programar, né? Vamos ver, vamos ver. Eu vou não. pra São Paulo muitas vezes esse ano. É, vamos ver, não, tem que falar, ué. Vamos ver, se tudo correr certo, correr bem. Não é. O importante é jogar o GTA 6. É, isso aí. E ficar vivo. É, mas se você não tiver vivo, você não vai jogar o GTA 6. Você... <laughs> vai ter Ai, caraca. Isso eu não que eu vou morrer até lá. Tu tá pretendendo fazer isso? Não. Ah, então. Então relaxa. E eu espero que você também não pretenda isso. É, porque senão um... eu vou ficar magoado. Ó, dá um beijo, Steve. Por que você vai ficar magoado de não jogar o GTA? Não, porque tu tá desejando a minha morte. Eu? Você é louco? <laughs> Quem sou eu? Segue a live, Segue a live, vambora. Sou eu, caraca. Ih, mané. Calma aí, vamos seguir a live, mas. Ah, beleza, já falei aqui do PS Vita. E calma já aí. Já trocou o tem... letreiro? Já mexi no letreiro aí, mas não sei se tá certo, não. Mas calma já aí. Já fez a chamada no Instagram? Já. Caraca, deixou o. Já deu bagulho. comida pro gato? Não. Já pegou o caderno? Calma, calma aí, deu, rapaz. Calma Lato. aí, mãe. Ô, mãe, calma aí, mano. Ah, é, tem que lembrar, né? Calma aí, mãe. Eita. Aí, ó, vai entrar na bala, mané. Quem? Uhum. Eu? Por quê, pô? Calma aí. entra a mão aí, rapidinho. Tá todo enrolado. Achei! Fala, Samuel Almeida. Bem-vindo, maninho. Calma aí, galera. Deixa eu pegar só o negócio aqui. Achei, achei. Peguei, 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 peguei. Caraca, é. eu achei coisa aqui que eu nem sabia que tinha aqui. Que isso, rapaz? Cadê? Vai botar na parede isso aí, né? Ah, aqui, ó. Metal Gear ainda. Caraca. Isso aí é pro move né? Essa. Essa, é. Essa espingada aí. Essa vai pra parede do cenário novo. Boa. Essa aqui é maneira, ó. Uh! Move do PlayStation 3. Essa aqui é a maneira. Ele, quem, olha lá? Essa aqui na parede vai ficar responsa, hein, rapaziada. ó. Essa é bonita, hein, Glau? Aham. Uhum. Porra, é também. Muita eu gente 4. queria comprar essa daqui. Ah, eu, é, não eu não tô que... ligado. Eu não quis vender, não, mano. É difícil achar essa aqui. É, essa aí é. Essa é a é Que essa. eu tenho é mais comumzinho. Essa aqui é maneira. É diferente. Enfim, vamos lá. Agora sim, galera. Agora o bagulho vai ficar de verdade. não tava de mentirinha porque eu tava arrumando alguma coisa aqui. Ai, ai. Vamos lá. E lá vamos nós. Galera, primeiramente aqui eu vou mostrar para vocês aqui os brinquedos, porque tem muita gente que curte brinquedinhos, né? Então não tem jeito, tem que mostrar. Mas tem pouquinha coisa hoje, porque o foco dessa semana não foi brinquedo, né? O foco dessa semana foi foram games. E alguns jogos Vamos lá, galera Brinquedinhos primeiro Coletando aqui, Mário Só para passar aqui rapidamente, ó Hoje para ir embora Vou vender esses brinquedinhos do Mário aqui, ó Deixa eu ver Esse da bandeirinha aqui, ó Dezão pra ir embora Mário da bandeirinha, 10 dezão Aproveitem Aproveitem que é somente hoje Semana passada, se eu não me engano, eu vendia 25 Hoje 10 conto Tem apenas dois Mários da bandeirinha, tá? Ó esse Luizinho aqui que gira também, ó. 10 mil reais pra ir embora também, o Luiz, hein? Aproveitem que hoje é Black Fraud fora de época, tá? Ó, oh, o Jovancir já levou o Mário. Jovancir levou qual Mário? <laughs> o da Bandeira. <laughs> Ai, caralho. O que, que eu o Luiz pegou? também. Calma aí, jo... como é que é o nome dele? Joacir? Jovancir. Jovan Ele já tem carrinho? Galera. Quem for fazer carrinho, já avisa. Dele. Já é carrinho, pelo amor de Deus. É? Só gritar aí que eu escuto. Jovancer Caris. Tem um carrinho. É Caris ou Caries? Caris. C-A-I. Você já tem carrinho, né? C-A-R-I-S. Já é. Escreve normal como se lê, né? Isso. Mário da Bandeira. Mário Luiz. Ele levou. Mário da Bandeira, 10. E Luiz... 10. 10. Ó, live do um Deixo. É live de oportunidade. Uhum. Então, beleza. Ó, Luiz. O Luiz já foi. E que outra bandeira foi pra quem? Pra eu, o jogo também. Os dois. Os dois da bandeira? É. Ah, então, beleza. Dois Marios, bandeira. Fechou. Chorou, Bebel. Quem não aproveitou, chorou. Até rimou. <laughs> Ó. Tem uma... dois, Luiz, é isso aí? Não, só tem um Luigi. Ah, então tem um só. Aqui, ó. Deixa eu antes de mostrar esse. Tem esse daqui, ó. Mário da Corridinha também. Dezão, tá? Mário da Corridinha. Mário Luigi da Corridinha, ó. Dezão, hein, galera. Dezão pra ir embora, ó. Colecionável Mário pra quem quer completar a coleção. Dezão. Deixa ver se tem mais algum aqui em cima. Não. Aqui em cima já foi. Ó, Mário do Cano. Ah. Tiago Monteiro chegou aí, dá um salve salve para ele. Salve, Tiagão, meu, beleza? É, inscrito. Suave, Ah, tá, apareceu na tela aí. Isso. Seja bem-vindo, meu brode. O o o o my brother. O o o o o, mitagem certa, levou o Mário da corridinha, daí. Mário da corridinha para mitagem? Tá. Isso. Deixa eu botar aqui mitagem certa. Boa noite, Leninha, beijo, bem-vinda. E aí, Leninha do Glauco, beijo. Leninha do Glauco. Leninha do Glauco, vai ser conhecida como a Leninha do Glauco. Não, que o Jovão se levou um Mário e um Luiz. Salve, que aí, como é que você tá de saúde, irmão? Fala aí. Fala não, escreve, você não tá podendo falar. É, é bom não, não forçar. Mário corridinha dezão aí pro nosso, mano, mitagem certa. Deixa Isso. eu ver mais quem é aqui, ó. Agora, esse Máriozinho aqui, ó. Máriozinho do cano, mano. Esse aqui tá, tá chatinho de achar, hein, galera. Esse aqui, vintinho, vintinho. De 30, vinte conto. para embora, vinte. Esse é o Mário do caninho, ó. E esse é do caninho verde, verde. Esse aqui é o caninho verde, verde escuro. É mais chatinho de achar do que o outro. Essa é a primeira versão. O outro já é a mais nova Deixa eu ver só um negocinho aqui Tá, beleza Tá suave aqui Achei que tava zoado, mas tá não Enfim, vamos lá, vamos continuar aqui Ó, o casco verde da tartaruga Casquinho Ó. verde da tartaruga 20 BRTai levou o Mario Cano. 20 o casquinho E BRTai, salve, seja bem-vinda Tá sumida Assumida, né? Uhum. Ih, rapaz, travou aqui pra mim. Mário. Mário Cano, BR Cano. 20. 20. Beleza, é, BRT É carrinho ou BR uhum, é carrinho. carrinho. Ela com certeza é carrinho. Boa. Ela tá lá no Goiás, pô. Ô, Luiz Gustavo, envia pra todo o Brasil. E Vamos lá também. O casquinho da tartaruga, casco da tartaruga galera, isso aqui é chato hein, ó, tá bonitinho tá, 20 reais, é o casquinho, não sei se eu tinha falado Enfim, Mario Kart galera, Mario Kart, Mario Kart 20 reais também, Mariozão de 30 por 20 reais aí, descontão de 10 conto. Mario Kart, e também tenho aqui ó, o Yoshi Kart, na verdade ele tá na moto, mas também é da coleção dos Karts, também 20 reais ó 20 reais o Yoshi. Ó. Giovancir levou o Mario Kart, 20. <laughs> Giovancir, Mario Kart. Isso. E a uh, Yoshi Mock também, 20. Tá. Beleza, Rapace, tá aqui, ó. Ó, deixa eu ver aqui que tem mais aqui do Mario. Temos aqui ó, o DK. O DK da nova geração, tá? O DK novo. É o único DK que tem aqui. Apenas 20 reais também o DK, galera. 20 reais o DK. Ó. O boneco do DK tá perfeito também. Bonitinho ele gira a mãozinha aqui, ó. DK. Do filme. Do filme do Mario, na verdade. Uh, deixa eu ver aqui. Do Mario só tem agora a estrelinha, tá, galera? Você dá um, uma porradinha aqui, ó. A estrelinha sobe, ó. Ó. Essa estrelinha aqui, ó. Apenas 15 reais a estrelinha. 15 reais a estrelinha do Mário. Ó, tá perfeito, tá? Dá o peteleco aqui, ó. Porradinho, ó. A estrelinha sobe. Fechou? Fecharam os do Mário. do Mário foram só esses daqui. Agora temos um aqui Pokémon, galera. Pokémon. Retail, o DK-20. Retail, dk isso. DK. E a estrela, o Mitagem A estrela do Mario foi 15, né? Isso Mitagem e o DK, beleza O Mitagem e o DK DK e a estrelinha Beleza, temos aqui agora Um Pikachu, galera Pikachu, ó, Tamanzinho tamanho dele Pikachu, ó por apenas 15 reais o Pikachu, galera. Esse aqui tá bonitinho, hein? Pikachuzinho, 15 reais. E tem também aqui, ó. Vou fazer também quinzão. O, o Pokémon Pérola. Esse aqui é o Pau que Detentor do Tempo. Pau Pokémon lendário. Ele faz esse bagulho aqui, ó. Colecionável Pokémon, tá? Também grandinho. Da mesma escala do Pikachu. Giovanni levou o Pikachu. Pikachu? Isso. E o Paukia. Tá. Pikachu e Paukia é 15 pra cada um, né? Isso. Yeah. Pikachu, 15. é 15. Beleza. Mano, gosto muito da franquia do Pokémon. Pokémon. Pokémon é maneiro. Eu me tornei um mestre Pokémon quando eu era muito moleque ainda. Eu nunca fui muito ligado <laughs> a Pokémon, não, cara. Eita, 202 pessoas aí, apenas 117 likes. Deixa aquele like pra fortalecer. Se você curte o DG, mano, deixa o like, pelo amor de Deus. Por obséquio, como muitos gostam que eu fale. Ó, galera, esse daqui é maneirinho, hein? Esse daqui é o Gato de Botas. Olha o tamanho dele. E ó, assim, ó, do primeiro filme, tá? Do Shrek. 20 reais o Gato de Botas, ó. Esse é bonito, hein? Do primeiro filme. Topzera. E esse aqui, ó. Tamanho dele é quase um palmo, tá vendo? Se vocês verem melhor aqui, ó. Sem nenhum detalhe. Bonitão. Gato de botas. Caraca, esse aqui fica bonitinho, né? Murilo Donizete levou o gato. Putz, grilo, Murilo. Tava falando aqui agora, pensando. Será que eu fico? <laughs> é, já era. Chorou Bebel. Murilo Donizete. Murilo Donizete. espera aí, que tem pedido de vara aqui. espera aí, peraí. aí, espera aí. Pedido de quê? Lá é ele, hein? VAR. Ah, tá. VAR na estrelinha do Mário, Vamos ver aqui. Gato de botas, 20, né? 20 pro Donizete. Já é, mano. Tá aqui, ó, separado. Ó, vamos ver aqui, ó. A estrelinha foi 15, Tá? A estrelinha foi. Aham, mit... uhum, tô ligado. Metade certa botou meu estrela 20 e o Luiz Fernando Claro embaixo, meu estrela 15. Depois metade botou meu estrela 15. E aí? Luiz Fernando? Tira lá porrinha os dois aí. <laughs> é, tecnicamente, quem leva de fato é o Luiz Fernando Claro, que ele botou o valor certo. Mas é contigo, tu decide aí. Luiz Fernando Claro. Esse nome não é estranho, não. Calma aí. É a primeira live dele ou não, é não né não? sei. a primeira vez que estou vendo aqui. Avatar do Coringa. Foto do Coringa. É, um... de fato. Que teve um cara aí. Que tiveram umas pessoas que não pagaram. Eu acho que esse nome não me é estranho. Deixa eu ver aqui. Não, Fernando Ch Sanches. Ah, foi o tal do Fernando Sanches, que não tinha pago ele, ele entrou na blacklist. O Luiz Fernando Claro tá dizendo que tem carrinho aí contigo. Ah, então beleza. Não, é porque eu confundi aqui o nome. Beleza, então não foi mitagem, foi pro Luiz Fernando não, Claro. Não, não, foi Luiz Fernando Claro. Então, consertando aí. Desculpa aí, Luiz. No caso, a Estrela do Mário, né? Isso, Estrelinha do Mário. Luiz Fernando Claro. O Ick tá falando aqui, o segundo... Foram quantos Mário Bandeira? Um ou dois, DG? Dois. Foram dois? Então bota um Mário Bandeira aí pro Mitagem. Não, pô, porque o outro não foi pro cara, não? Não foi os dois pro. Giovanni. Giovanni levou um. Levou dois ou um? Não, um só. O Ike tá corrigindo aqui. Ah, beleza. Ele, ele corrigiu aqui. Segundo Mário Bandeira, foi pro Mitagem, o Giovanni levou o outro. Sorry, man. Foi mal, foi mal aí. Desculpa aí. Do Hoje tá corrido. Estreando o Mário foi 15, né? Isso, 15 reais. Beleza, então, Beleza. então aqui o Mário da, da Bandeirinha. Um pro é. Circo e outro o Mitari. Desculpa, Mitari, foi mal. Desculpa aí. A entrega é através do correio, Thiago Monteiro. Frete por mesmo, conta do comprador, hein? Mesmo sendo do Rio. O DG não faz entrega, não, não leva para feira, nem item não. e nem manda de Uber. Então só não, corre. Aí, né? Não tenho tempo mais para isso, galera. Meu tempo é muito precioso e eu faço faculdade, então esquece. Ó, o Caio tá perguntando. Primeira vez aqui, como funciona a aquisição? Caio, você o DG vai apresentar um item. É, tá? Deixa eu exemplo, pegar o um bonequinho mago, do Mário. ele vai mostrar o Mário vai dizer o valor. O primeiro que colocar aqui no chat, meu Mário 15 ou Mário 20, leva o item, beleza? Aí a gente vai dizer que ficou com fulano de tal e esse fulano de tal tem que fazer o pagamento via Pix para esse WhatsApp que tá aí, ó, essa chave Pix aí que tá na tela e mandar o comprovante para ele até o final da live. Beleza, meu amigo? Envio através do correio depois da live ele vai calcular o frete, vai passar o valor total do item e do frete. E se a pessoa quiser colocar no carrinho, como funciona o carrinho? É para compensar o frete. Vamos supor, a pessoa pega um brinquedinho de 10 reais aí o frete sai 25, aí não compensa. Aí a pessoa pode deixar o item pago, deixar no carrinho com um DG lá. E nas próximas lives ele pode adquirir outros itens, juntar tudo num pacote só para depois fazer o envio. Beleza? É assim que funciona: entrega para todo o Brasil. E é isso. Salve Emanuel, beleza, irmão? Vocês estão me ouvindo? Tá todo mundo me ouvindo aí? É o DG que tá mutado só? Ou... Ah, tá. É aqui, ó. Tá... Eu apertei aqui o botão, foi mal. Ah, quando, tá. Quando tá quando... É porque quando tá apagada essa luzinha aqui, ó, é porque eu tô mutado. Ó. Ah, tá. Tá. Beleza, agora tá. Ó, ah, o Atos FF mandou 5 aí pra nós. Gratidão, Atos. Gratidão aí pelo superchat, 50. Ele botou assim: DG, brinquedos de dinossauros não aparecem com frequência na feira? até aparece, mano. Só que assim, não é muito meu foco, tá ligado? Então por isso que passa batido. É porque na feira tem muita coisa, você não entende. Lá é uma vastidão de coisas e as coisas não ficam juntinhas assim, ó. O pessoal tá em fileira, ele, ah, vem aqui gravar, não. O bagulho um tá aqui, o outro tá lá na casa do caramba, dá mais na chuva. Vocês viram lá, vocês viram o último vídeo, vocês vão ver. Eu passeei praticamente em todos os setores da feira. E aí, tipo, tinha sempre um conglomerado num canto. Aí depois uma outra tribuna na outra, tá ligado? Tipo, separados, mano. Até por conta da chuva. Enfim, mas aparecem um os brinquedo, ó. Tem um brinquedo de dinossauro que aparecem assim, tá vendo? Essa aqui é a mamãe do dinossauro da era do gelo. Só que essa aqui, ó. Quando eu tô feliz, ela tá assim, quando eu tô normal. E quando eu tô boladão, ela fica assim, ó. Tá vendo? Aí ninguém chega perto, porque eu tô boladão. Mas hoje eu tô legal. Tô de boa, viu? <laughs> Ai, caramba, esse brinque é muito maneirinho. Valeu, Vitor Plankin. Ó, vamos lá, galera. Continuando aqui, ó. Juno Baiano, Ô, mini Delia. crack. Apenas o 10 casco... reais o Juno Baiano. Ah, o casco tá aqui. É, casco acho que verde, assim. O casco verde, o Emanuel tá perguntando aí o valor. O casquinho tá aqui, ó. 15 que eu falei, né? 15 reais. 15, Emanuel, vai. Manuel. Emanuel Melo Sempre com a gente, hein? Ó, galera, temos aqui agora, temos aqui o seguinte, ó. para finalizar aqui os brinquedos. Temos aqui um buba Fit, tá? Um buba Fit Star Wars. Esse daqui por apenas 20 reais para ir embora. Lembrando que é uma figura de ação aqui original, tá? Do Buba Fit. E também temos aqui um scooby Dubidu por apenas 20 então também, ó. scooby -Doo -Doo zera Tá vendo? Eita. Bora lá, anota aí. Casco é. Emanuel. O nome dele é Casco Emanuel? <laughs> Não, o nome dele é Casco Verde Emanuel 20. Emanuel Melo, Casco Verde. Luiz Fernando Claro, Júnior Baiano 10. Júnior Baiano 10. Hum. Murilo Danizete, Bubafit 20. Beleza. E o Diogo Rocha, o Scooby-Doo 20. Salve, Diogão. Diogo Rocha. É beleza, Daniel. Beleza, já foi. Se você colocar... <laughs> Na engrenagem lá, adianta live. Bota em 2x. Que o delay dá uma melhorada. Beleza, Diogão. Vou botar aqui no carrinho. Fechou. Demorou. Agora, galera, para finalizar aqui, ó. Dois Angry Birds. Esses daqui são tipo chaveirinhos, né? Aqueles tipo agarradinhos. 10 reais cada Angry Bird aí. Quem tiver interesse. Angry Birds. Tops de Ó, 10. Beleza? Esses foram os brinquedinhos de hoje. E por hora não tem mais brinquedos. Por hora não tem mais brinquedos. Não tem biscoito! É, tipo isso. Já que ah, ninguém ah. pegou, bota o Zangre pra mim aí. O Zangre Butts? Isso. É maneirinho, né, mano? Eu tenho uns na mochila. É. Eu tenho aquele porquinho lá, o porquinho eu acho maneiro, tá vendo? Que eu sou palmeira, né? Então eu gosto do porco. Porco, porco. Calma aí. Pô, e agora só porque eu falei, ó, o Luciano, claro, levou o Angre Preto. Não, mas aí você vai levar ou o Luiz Fernando leva? Ah, ele não falou. A regra não é só se ninguém levar. Não, mas ninguém tinha levado, enfim. Não, mas... é, ninguém tinha levado. Perdeu, Luiz Fernando. São meus. <risos> <risos> Dá um desconto aí que o Glauco fez aniversário. Tem duas semanas, né, Glauco? É, pô, tá vendo? Fiz aniversário, pô. Olha lá o Giovanci, bota pro Glauco uma vontade de presente pra ele. Olha lá, Pô, que isso, mano. Precisa não, Giovancia. Tá é de boa. Eu já dei um negócio pra ele. A Leninha não me deu nada, né? Impressionante, cara. Coisa triste. É, nem um abraço, Glauco. Nem um abraço. Putz, aí tô, não dá, hein? Tô brincando, ela me deu os parabéns. Aí não dá, nem um abraço? Putz, cara me deu os parabéns. né? Já passou, Samuel, dia 15. Cadê, cadê ah. o rapaz que falou dos jogos aí do, PSV, do PSP? Vou, vou fazer logo os jogos do PSP aqui. Vou mostrar não sei. logo os Cadê ele? Eu esqueci o nome do cara. Nem sei, ó. O Yuri tá chegando aí também, ó. Yuri, Alan. Vamos Olá. lá, vamos agora aos jogos, galera, vou mostrar para vocês os jogos que tem aí, fiquem ligados porque vai ter jogos de Playstation 4 e de Xbox One. Deixa eu pegar o jogo de Xbox One, que eu esqueci de pegar ali, calma aí. Eu sei, Leninha. eu tô brincando com você. Deus parabéns, escreveu uma textão mesmo. Fiquei emocionado. Então, Samuel, meu aniversário foi dia 15. Do Dionísio foi dia 22. E o do DG agora é dia 31. Todo março. Se bem que eu vou fazer o seguinte, galera. Eu tô com o Xbox One ali também. Já perguntaram pra mim se tinha o Xbox. Então eu vou disponibilizar junto com os jogos, inclusive, tá? De brinde. Vamos lá, vamos fazer isso, melhor. Tá ouvindo aí ou não? Tá, tamo. Beleza. Eita, 230 pessoas aí nesse exato momento, gratidão, hein? Deixa o Muito likezão right. aí, galera, 155, 156 apenas. Dá pra ficar tá melhor, dar, hein? Né? Chegar em 200, então, aí, mano. Papai do céu vai abençoar a vida de cada um de vocês, acreditem. Tá contando vou... não fecha não, pô. Ah, eu não fecho. Mas enfim, o pessoal tá difícil de dar like ultimamente. Esquece que isso aí ajuda pra caramba. A gente pede pra caramba, não. Mas enfim. Vamos, vamos tocar o barco aqui. Ó, jogos de PSP. Apareceu o Candango aí que queria jogos de PSP? Não, quem pediu, galera? O jogo de PSP aí, ó. A hora é agora, hein? Ó, a hora é agora, hein? Depois não chorem, tá? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tem um aqui que ele tá soltinho, que é o Metal Gear Solid, tá vendo? Esse daqui é o Peace Waker. Valeu Guilherme Rodrigues, seja bem-vindo, mano. Só não tá fazendo aquele negocinho, né? Tch, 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 fazendo aquele barulhinho. Estranho que não tá fazendo barulhinho aqui na, na live. Eu tenho que ajeitar esse bagulho aí de novo, mas enfim. Não, tá normal aqui. Fez barulho pra tudo? Não. Normal, de boa. Não, fez barulho que eu tô falando quando a pessoa entra na live. Ah, não sei, eu, eu muto a televisão. Não, então, não fez. Não. Eu tenho que ver, porque eu for o PC, não tem que reconfigurar. Mas vamos lá, ó. Metal Gear Solid. Esse aqui é o, é o Peace Waker. Muito bom esse jogo da franquia. Mano, eu vou fazer esse joguinho aqui, ó. Por apenas 20 reais o Metal Gear Solid. 20 quanto? Porque ele tá luz, tá vendo? Ele só é o joguinho, mas tá funcionando perfeitamente. 20 reais o Metal Gear Solid. Aí aqui ó, eu tenho também Star Wars 2, tá? A trilogia original completo, ó, ele tá cibe completão. Quanto DG? Esse daqui dá para fazer? Deixa eu ver. Mano, vou fazer esse aqui, ó. De... Eu tinha falado mais, eu tinha falado que ia botar acho que 80 reais. Vamos fazer o seguinte, mano. Quarenta reais esse Star Wars aqui, metade do preço. Quarenta reais ele completinho, tá? Para quem coleciona. Star Wars Lego. Tenho aqui também, ó. Naruto. Naruto, pra quem curte. Esse daqui também tá CIB, tá, galera? Esse daqui tá no valor de 100 reais, ó. Naruto, 100 reais. Esse daqui é o Ultimate Heroes 2. 100 reais o Naruto. Tenho Ele, aqui. Ah. Anota aí. O IC, meu Metal Gear 20. O Iki. Isso. Pedro, deu mole, Pedro. Tu não botou o valor que botou, então levou. E o Ick tá aqui dizendo, DG, se chegar a 300 likes, olha isso, hein? Coisa inédita tá na live. Ele vai sortear 20 reais no Pix. Eita! Caralho, aí, ó. Eita, abriu a mão, hein? É, abriu rapaz, mão, inédita, aí. hein? Inédita. Eduardo Barros chegando junto aí. Valeu, Eduardo. Valeu, mesmo. Eduardo. Seja bem-vindo. Galera, esse aqui é jogão, hein? God of War Chains of Olympus, ó. Chains of Olympus. Essa aqui é a série Platinum. Esse, essa é o daqui, ó. Série Platinum, ó. Chains of Olympus. Ele tá sib, tá completo. Esse daqui é a série Platinum, ó. Esse aqui é um joguinho de 150, 160 conto. Fazer 100zão aí para vocês, ó. 100zão pro 6. O God of War. E tem esse daqui, ó, infelizmente Salve, Rickler É Rick Killer Games, salve Ó, Spider-Man 3 Infelizmente ele tá à luz, tá vendo? Só o manual e a capa, mas é o Spider-Man 3 Esse daqui, ó, é um jogão que no mínimo aí Eu já vi o nego vendendo a duzentão A completo, né? Vou fazer a 80 reais esse Spider-Man aqui Então esses daqui foram jogos de PSP, tá? Isso aqui é mais para quem coleciona, porque muitos sabem que o PSP ele tem desbloqueio. Então, vale muito a pena você destravar o bichão. Boa! Giovanni, Cib é a sigla de Complete inbox. É quando o jogo está com tudo que vem dentro dele de fábrica: é a sua mídia, manual, panfleto, encarte. Entendeu? You understand? <laughs> you understand? É, vamos lá. Jo vamos, vamos falar aqui, aqui agora. Deixa eu ver. Jogos de Playstation 3 que muita gente estava perguntando. Vou fazer jogos de Playstation 3 num precinho top para vocês levarem jogos de Playstation 3. Primeiro eu vou mostrar aqui os luzes Quer explicar o que são os luzes? Explica aí qual são os luzes. Luz é quando é só a mídia. Quando não tem caixa, não tem manual, não tem nada. É só a mídia, ou cartucho, ou o que, o que quer que seja. É o item solto. Sem manual, isso. sem caixa, sem nada. Ó, nada. vamos lá. Tem alguns jogos aqui, ó. Alguns jogos de PlayStation 3, algumas mídias. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Call of Duty Modern Wi-Fi 3. Esse daqui, ó, pra ir embora, galera. Todos esses jogos aqui, tem jogões aqui. Esse, inclusive, esse aqui é o que eu mais gosto. É o meu favorito, tá? Vou fazer esses joguinhos aqui a 10 reais. Inédito isso, hein? jogos de PlayStation 3 a 10 reais? Só aqui, é. hein? 10 reais esse joguinho aqui do Call of Duty. Ó. Esse daqui, ó, jogão do Naruto, R$10, tá? Não tô brincando, R$10. Naruto Ninja Storm, esse aqui é o Ninja Storm 3, tá, galera? R$10 apenas. Ó. Esse daqui, mano, esse aqui eu não sei se eu tenho a capinha dele não, mas assim, enfim, GTA 4, galera. GTA 4 15 reais, tá? GTA 15. Isso aqui também é só o CDzinho, as mídias estão em perfeito estado. Então tudo nessa capinha aqui, ó. Se pegar todos vai ter nessa capinha, tá, galera? Aqui, ó, Lego Marvel Super Heroes, dez reais. O que levou o Naruto? O que levou o Naruto? Levou. Deixa eu ver aqui, ó? A mãe Naruto. Isso, Naruto 10. Sandro, tem sim, irmão. Tem como fazer envio para Portugal? Frete por conta do cara. Isso, frete por conta sempre do comprador. Boa noite, Daniel. Bem-vindo, irmão. E o Calgary levou o GTA IV, R$15,00. Calgary, R$15,00. Já foi, Fernando Claro? Já foi. É, só o CD sem capa hoje, um Vitor. Por isso que o, bar... o preço tá lá embaixo, mano. Então, aqui, ó, of Rage levando GTA 4 por 15 reais apenas, hein? Batman Arkham Origins. Muito bom esse jogo. Apenas 10 reais o Batman. Galera, console, acessório, coisas e afins é sempre depois dos jogos, tá? A ordem é brinquedos. Jogos, aí, acessórios e consoles. Então tem que aguardar um pouquinho. Ó, jogo difícil de achar, em Angry Birds Trilogy. Infelizmente, ele tá luz. luz. reais o Angry Birds. Esse aqui é jogo difícil de achar, hein, galera? Esse joguinho é maneiro pra caramba também. Angry Birds. E esses foram os jogos da capinha. Mas tem jogo luz aqui ainda também. Calma aí, deixa eu pegar aqui lá. O qual Garage é carrinho, tá? tá avisando aqui. Tá. Leninha tá perguntando se vai ter 360 também. Xbox 360? Ah, é. jogo. Então, era pra ter, né? Oi? Era pra ter, né? Mas é. tá difícil de pegar jogos 360. Mas vou mostrar o que tem ali. Ó, o e que tá levando o Batman. Arkham Origins. Tá, calma <laughs> Salve DG <DJ> e narrador. <laughs> Essa foi boa. Ah, pelo menos ele falou um nome bonitinho, é. né? É. Pelo menos te chamou dia. de narrador, ele podia te chamar de qualquer outra coisa. É. Chato, <laughs> pentelho. Ou pior. É. Podia te chamar de Glauco, imagina. <laughs> Porra, né? Imagina que bosta é Não, assim também não. Pô. Ai, cara, vamos lá. Ó, Uncharted 2, R$15 o Uncharted. Esse aqui é o um Uncharted 2, tá? Game do ano. 15 reais também o é Uncharted. E deixa eu ver aqui se tem mais algum. Tem outro aqui também, ó. Esse aqui também é top, hein, galera. Ó. Mortal Kombat, 15 reais também, tá? 15 reais Mortal Kombat para Playstation 3. Esse aqui eu acho que é a versão que tem o Kratos, se eu não me engano. Kratos. É o Mortal Kombat 10. Eu acho que é esse. Não, não. sei se é isso é, é ou é o eu Complete. É não, o Complete Edition tem o Fred ah, Kruger também. É o Fred Kruger. É, é, é. O Fred Kruger. Isso aí. É, esses foram os jogos luz de Playstation 3. Agora eu vou mostrar para vocês os jogos de Playstation 3 disponíveis. Vamos lá. O Adailson Ramos levou o Uncharted 2. Carim. Adailson? É, Adailson Ramos. Salve, Adailson! Uncharted 2 15 e carrinho E o Adilson Vieira tá pedindo pra eu mandar um salve para ele. Adilson, salve, Adilson Vieira, salve, meu mano! E a... o Wick levou o Mortal Kombat. Calma então, tá é não? a é Disney Ramos, é o nome? Adailson Ramos. Adailson no Ramos, é. Uncharted. Uncharted 2, reais. Tá. E o Wick levou o Mortal Kombat, 15. Sim, Digi, Digi Souza. O comprador sempre paga o frete. Então o Uncharted foi para Adailson. Vamos aí. Isso, Adailson Ramos. Eu não sei porque ainda pergunta se o comprador paga o frete. Olha o valor é. dos itens eu ainda vou ter que pagar o frete? Aí é. tá de brinks, né? Não entendo isso. Sério mesmo? O procura... Sombra tá perguntando se tem um Batman Ordens com capa. Não tem, sei, daqui tem. a pouco ele vai passar. Tem, tem agora assim, tá, tá na minha então. mão aqui. Fica ligado aí, ô Sombra. Quem digitar primeiro leva. Meu Batman Ordens. Do... Mas depois não chorar, Bebel. Digimon, difícil aparecer. Ó, vou mostrar logo pra esse sombra aí, ó. Aqui o Batman. Aqui, ó. Não, e putz, não tem. Não, ele não é o Origin, o Orange não. Ele é o. Ele é um Asilon. Aqui, ó. É, é o Asilon, é tá vendo, ó? Ah, tá, de qualquer forma eu tenho o Orange. Depois, se ele quiser entrar em contato, aqui, ele ó. fala comigo. É o Asilon, ele tá sem o manual, tá? O Orange é aquele de capa branca. No fundo branco. Sim. Esse daqui é o é o depois da, da origem. Esse, esse, é o esse dois. pra mim é o melhor que tem, esse aí. O do, do É, esse ah. aqui é maneirão. Tu luta com a Arlequina, com a Coringa. Uhum. Pra mim é o melhor que tem. Nossa, é maneirão mesmo. Então, galera, esse daqui, ó, pra ir embora, apenas 20 reais, tá? 20 reais esse Batman aqui. Tá assim o manual. Vamos lá. É... Call of Duty Modern Wi-Fi 2. Ele tá CIB completão, tá, galera? 30 reais. Battlefield Bad Company 2. Ultimate Edition. essa aqui, hein? Esse daqui, para mim, é um dos melhores Battlefields pro PlayStation 3. Bad Company 2. é Muito bom. Pai nova. A última Guin lançada na época. Esse aqui também uhum. tá CIB completão. Esse daqui também tá saindo a 30 reais. Boa. Ó. Solte. Gustavo Vieira levou o Batman, 20 reais. Gustavo Vieira? Ah, é, carrinho, Gustavo. Envio, carrinho. Fala, Paulo Foine. Bem-vindo. Carrinho, Salve. Gustavo. Salve, Paulo Foini, Valeu, Foyne. João Oliveira. Seja bem-vindo. Então, o Batman saindo aqui por apenas 20 reais para o Gustavo Vieira. Isso. Vamos lá. South Africa. PlayStation 3 completo. Sib, Tá vendo? Ó? Esse aqui é o FIFA da África, tá galera? De PlayStation 3. Quanto, DG? FIFA tá colecionável. Altamente colecionável, hein, galera? Apenas 20 reais. Aproveita. Falando em FIFA, temos aqui: ó, FIFA 13. Completo também, ó. FIFA 13, 20 FIFA 11, pra mim, um dos melhores, ó. E PlayStation 3, ó. A capinha aqui, ó. Ó, a capinha. Você é louco, ó. FIFA 11 completo, ó. Com selo da FIFA ainda. Esse daqui, 20 reais também, tá? Tem nego já metendo na mão aí. Tem jogos desse daqui que tá custando 70 reais, hein. Uhum. Sabe por quê, né? Porque a FIFA parou de fabricar. No, não, não, né? não deixa, não deixa mais direito do nome Não. Ó, o UFC, mano. Esse aqui é maneiro, hein? UFC 2010. Apenas R$15,00 o UFC. E ele tá completo, ó. Tá com manual. Deixa eu colocar o manual de volta. Manual e o jogo. Rapidinho, DG. Paulo Gomes, pra você adquirir alguma coisa, quando ele passar o jogo do PS4, você vai. Ele vai falar o nome do jogo, vai falar o preço o primeiro que dormir tá, meu, o nome do jogo que ele passar, com o valor que ele passar, adquire e leva o item. Beleza? Como o pessoal tá fazendo aí? Vai ah, lá, tá foi mal. Minha suave. Ó, vamos lá, esse daqui, galera, esse aqui é o Socom, muita gente fala que é ruim. Eu particularmente gosto desse aqui, o 4. Ele é muito bom, esse daqui são do Neve Seals. Mano, top demais esse aqui. E ele tá completão e a capinha dele inclusive é muito bonito, ó. Esse aqui é o melhor do, do soco. Melhor esse que é bom, eles já manhã. fizeram. Esse aqui é muito bom. Esse daqui ó apenas 20 reais também para ir embora, tá galera? E esse aqui ó, dá para usar a. Esse aqui dá pra usar a, a Zyper, tá vendo? A Zyper uhum. é... É, o... é exatamente esse fuzil aqui que eu tenho. Isso aí. Dá pra usar no jogo. Zone. Muito bom. Esse. Sim. Ó, oh, DG, tira a dúvida aí do, do Lucas. Só aceita Pix ou faz link do cartão também? Link do cartão eu faço também. Eu mando o link aqui agora, com 5%, tá? Taxinha que, infelizmente, tem que botar. É, aí é o cartão, não sou eu. Por nada, Paulo. Tamo junto. Bem-vindo à live aí. Ó, tem mais um jogo aqui, ó, que até é meio difícil de achar esse joguinho aqui, ó. É o Dirty Shutdown, ó. Muito maneiro esse joguinho aqui também, tá vendo? De carro Vai sair por 10 reais também porque ele tá luso, tá galera? Mas ó, todos os joguinhos eles estão perfeitinhos, ó Não tem arranhões não, tá? Todos os joguinhos aqui estão separados e não tem arranhões 10 reais também porque tá luso Tá acabando aqui o jogo de Playstation 3, né galera? Ó, Naruto Ultimate Ninja Storm Esse aqui é o primeiro, tá? Primeirão, ó O Sasuke e o Naruto aqui, ó, bolados infelizmente tá luz tá vendo e a capinha tá com essa essa coisinha aqui ó mas ferimentos leves apenas porque é um jogão não tem outra capinha para mudar se tiver outra capinha ali eu até mudo mas enfim esse daqui ó para embora galera trinta reais tem aqui também ó Star Wars o despertar da força ó esse daqui tá luz também 10 reais para embora é Lego ó esse aqui ó para quem coleciona esse daqui é um joguinho maneiro pra quem coleciona é o Best of PlayStation Network são os jogos o... esse aqui são quatro jogos completos da PlayStation Network ó esse aqui é altamente colecionável tá e aqui ó tá vendo ele é do collection versão collection infelizmente ele tá à luz tá vendo mas tá saindo por quarenta reais esse aqui tá 40 reais. Mesmo luz. Podem pesquisar aí à vontade, vocês não vão achar esse jogo aqui, não. Pra quem coleciona. Não, e esse jogo aí eu vou te falar. Ó, tem um jogo aí chamado Tóquio. Tem. Só esse jogo aí. Tem sim, do é cachorrinho. Mais, é mais de 200 reais esse Tóquio. Uhum. Ele é altamente colecionável. Ó, vamos lá, vamos anotar aí. Ó. Qual garage levou dirt 10 reais. Calgrade vai ver o quê? Dirt do carro. Muito bom esse jogo. É muito bom mesmo, ele é difícil de achar. Calgary. Uh -huh. O 1 um e o 2 são espetaculares. O 3 eu não joguei. Esse, o... Esses joguinhos aqui, às vezes eu não joguei, tá ligado? Mas eu fico vendo muita live de gameplay. Então uh -huh. eu vejo os caras jogando, eu gosto. Não é Taluz, não, é taluze o Takuia. É luz, luz. É luz, luz e de perdido. É só o é. Só a L O -U S E. Mídia. Não, L O S E. É, foi mal, falei errado. O Iki é, Naruto Ultimate Ninja Storm, 30. Uma Calgara de Dirt, 10 reais. O Iki é, Naruto Ninja Storm, 30. O Call Design. Levou o Bad Company 230. E só. Calma aí, rapidinho, deixa eu só. Ah... Se quiser repassar, tu fala. Calma aí, deixa eu só pegar aqui meu carregador. Ele quer, é, deixa eu vou anotar esse bagulho aí. Deixa eu só pegar meu carregador aqui, mano. Uhum, Preciso carregar aqui meu celular. Calma, rapidinho. Não sei, João. Depois dos jogos, ele vai mostrar o que tem de acessórios e consoles. Luiz, porra, eu também não anotei não, velho. Isso aí quem anota é o DG só. Geralmente quem compra, quem pede item, porra, é sempre bom anotar para depois. Ó, peguei isso, isso e isso. Até para facilitar o DG na hora da, da, do cálculo lá de frete, de colocar no carrinho, entendeu? Voltei. Só botar esse bagulho aqui para carregar. Já é. É nóis. É nóis. Você fala bem inglês? Inglês. Eu acho que foi bem, né? Ghost the Down. <laughs> Bonitão. Please don't stop music. Please don't stop. Please don't stop. Controle de Xbox One 7. Rapaz, o DG. Só vende controle junto com o console é, é muito Inclusive tem um console aí pra vender Xbox Fat Aí, tá vendo? Já leva o console junto com o controle É, eu não vendo é. controle separado não. Acho que ninguém tá vendendo mais controle separado Não, tá muito difícil Arrumar controle uhum. Ah lá, How to Clank wall for, one. for one. Complete Complete Sib 30 reais, tá? half Clank. Anotou tudo aí? E não. Passado. Esqueci. Ah, pois é. Esqueci. Quem são os caras aí? Quem são os caras? Calgarad. Calgarad pegou o Dirt, já anotei. Já Dirt. O Wick levou o Naruto. Ike levou o Naruto. Aí. Ninja Storm. 30 Naruto, reais. Naruto. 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 O Wick levou o Charuto. Naruto. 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 Naruto! Levou o Naruto. Já vou E aqui. o Col Design. Eita, nós! Odeio, babu. quem derrubei o bagulho. Quem? Col, C-O-L-L. C. Cu, né? É Col. Não é Cu, não? Não, Cu é se fossem dois olhos, Aí ah, seria Cu. É. Não é dois L, não, dois o, não? Não, é C-O-L-L. C-O-L-L. -L design, o signo signal, isso levou bad company to trinta yeah. real Bad company, trinta reais, o que foi foi, é, foi 30 né? trinta reais, trinta, trinta, 30 reais, aqui está Ui, Aí, lá, lá. Lá. Young Dan. Presente S na live. Salve, menor. Suave. Salve, Young Dan. Welcome Tava to dormindo? the. Welcome to the realm. Welcome to the jungle, baby. Você sabe que o GTA San Andreas teve Welcome to the jungle no trailer. Hein? Welcome to the jungle! Ó, vamos lá. Welcome, <laughs> Não mate a música, não vamos matar a canção. Caralho. Vai no banheiro, Glauco. Já foi, mané. Vai no banheiro, Glauco, tá usando fralda? 255 pessoas online e apenas 230 likes. Eu quero saber quantos likes? 230. 231 agora. 230 likes. É, a BR tá rachando de rir com a gente aqui, ó. Caraca. DG com a voz do Cid. Aí, que, tá que, que é isso? Que é um absurdo. Ah, isso? Cê é um absurdo! Lembra da, daquela Marina Silva? Cê é um absurdo! Que, que é isso? <laughs> ela só falava isso na, na, no bagulho, mano. É, é, Cara, só isso que ela sabe falar, pô. Caraca, aí ele né, foi mitando, ET, é, telefone na casa. Minha casa. Minha <laughs> casa. É, tem. E ela parece um pouquinho. <laughs> <também>. parece. <laughs> Vamos lá, galera. Mass Effect 3. Esse daqui, ó, jogão top, mano. Esse daqui é da Bioware. Bioware, né? Na verdade. Bioware. Olha só, calma aí. Tá ligado que essa aqui é uma, uma das grandes produtoras. Esse aqui é muito jogão. Esse jogão aqui é top, mano. Esse Mass Effect 3 aqui é muito top. Eu joguei no PC, na verdade. Eu não joguei no. No Playstation 3, não, que ele tem pra PC também. 30 reais pra ir embora, tá? 30 reais. Tá e, dado. E esse daqui, ó, ó. Além de estar tá dado aqui, ó, o númerozinho, Glock. Que númerozinho? O número 15 aqui, ó. Ao lado. Ah, sim, é europeu esse aí. Uhum. Mais dificinho de achar. E tá barato, hein? Tá barato. Tá barato, tá barato. Eu falei que hoje. É mais difícil hein? de achar. É o box que vem os três. Uhum. Aí, ó. Mais difícil de achar. Kung Fu Fighting. Um... O... o não foi vendido separado. Kung Fu Glauco, ó. Tá disponível, hein? Kung Fu Kung Glauco. Fu é, Kung Fu Glauco. O jogo é bom, cara. Esse jogo é não, muito bom. Não, o jogo é muito bom. Cara. E eu gosto pra caramba da franquia. Ó, Sabe quando tem esse jogo no mercado, né? Fala pra eles aí. <laughs> 120 pra cima. filho. Ah, lá. Esse jogo é caro. Uhum. Ó infelizmente ele só tá a luz, tá? Mas esse aqui tá quarentinha. Ó. Aí. O pessoal não tá aproveitando não. Cara. Não, eu é isso que eu tô vendo. Isso que eu tô vendo, mas enfim. Aí depois, aí, depois chora. Daquela não, que... aí é o seguinte, ah, quando eu acabar... Não se não não. acabar, não, e quando acabar a live, acabou, choro bebel, esses preços aqui não esperem na próxima live tá abaixando, porque eu não tô fazendo isso, tá? Não, eu... isso é porque o pessoal, às vezes tu não faz a live, o pessoal, ah, vai ter PS3. Porra vai. É quando você leva, ninguém compra. Ninguém compra. Mas, enfim, ó. Motor Storm Pacific Rift. Ó, esse aqui é muito maneiro também, esse jogo aqui, ó. Mais maneiro, de, série de Não, esse aqui é top demais. Ó, esse aqui, galera, não tem jeito. Esse aqui tá completo, ele tá cib, tá? Esse aqui tá cinquentinha, tá? Esse tá cinquentinha. Esse aqui tá top também. Mano, tá nada. depois o pessoal reclama aí que não tem bagulho de, e não tem... Aí não, depois o pessoal fala também que eu sou careiro, hein? Mano. É, o pessoal fala que tá é careiro? Fala. Eita. Aqui, ó, esse daqui também, ó, Hawks 2. Ó, esse daqui também tá completinho, ó. Isso aqui é jogaço, dificinho de achar. 40 reais pra ir embora. Olha, só esse nome que tá aqui, ó. Então, Clanks... Plans. E aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, aqui, aqui. Ubisoft. Só para mostrar para vocês que é jogaço. Agora, esse daqui, ó, último, o último não menos importante, Dragon's Dogma. Olha isso aqui, ó. Europeu, tá? Ó. E olha isso. Tá sib completo. Esse daqui tá 70, tá, galera? Dragon's Dogma 70. Esse aqui não tem jeito. Esse aqui só para quem entende. Beleza, esses foram e jogos de foi PlayStation esperto, 3. Que? Quem for esperto vai pegar o Dragon's Dogma, porque acabou de ser lançado 2 para PS5. E ele vai ficar mais caro. Ó, ah, a J acabou levou. O Dragon's Dogma? Isso. Ele aproveitou a oportunidade. Ah, tá vendo? Ele, ele é esperto. Eu vendi pela, Ball, basicamente é... pela metade do preço. Não, menos da metade do preço. A J. Cabal. A J. Cabal. Tá sumido a J. Cabal, hein? Tá não, pô. Tá ele, tá pare... ele tava na última live também, o Eric. Eric... Eu sei, não. Que, que geralmente ele... ele eu bato alto é. papos papo com ele no Instagram. Dragon's Dogma PS3. É, lançou o 2. Beleza. Aí, então, levou aí. Jogaço esse aqui. Maneiraço. E aquele ali é europeu. Beleza, deixa eu fazer aqui o seguinte. É, deixa eu mostrar para vocês então agora. Mano, tava perguntando aí, né? A Leninha perguntou: jogo de Xbox. Jogo de Xbox, ah. mano, tá difícil de achar assim. E para pegar num preço legal para repassar. O pessoal tá pedindo muito caro nos jogos de Xbox. Não sei se vocês estão acompanhando aí. Então eu só tenho o Spires Adventure, que é o Skylanders. Aqui, ó. Tá desse jeitinho aqui. R$30,00 apenas. Isso aqui é um joguinho que tem um de R$70,00 fazer a 30. E aqui tem o. Esse aqui não tá em muitas condições, não, mano. Eu vou nem disponibilizar isso aqui, não. Porque, ó, tá vendo? Tinha que polir esse aqui, ó. Esse aqui eu não. Não vou passar, não. É o Battlefield 4. É, isso aí tá meio. É, tá meio detonadinho, tem que fazer. Na verdade, só tem que polir. O outro, uhum. outro CD eu acho que até até bom, deixa eu ver. Não é, o outro CDzinho tá até melhor, tá vendo? Porque é o, é o de jogo que tá zoado. É o disco de jogo que tá baleadinho. Mas enfim, esse aqui eu vou deixar de canto. Bom, esses daí foram jogos de Xbox. Agora eu vou mostrar pra vocês. Fala o disco que tem esses aí. Vem cá, o, o Flávio o Andy tá perguntando se tem um Socon 4. Saiu? Tá disponível ainda. Disponível, Flávio. Do Play 3. Isso. Ó, oh, o Cold Design vai pegar o Battlefield 4 pra botar na prateleira. Mano, então vou fazer, vou fazer aqui 30 reais, hein? Porque era um joguinho que ia fazer aí 50. 30 reais, tá bom você? 30 conto, Se você quiser. Agora ele outra... botou meu, Ele botou meu BF410. Aí não dá, né? Não, aí tá de sacanagem. Não, não dá. Nem relógio trabalha se, de graça, Só Com 4 tá, tá disponível, Flávio. Ó, ah, só com 4 tá aqui, ó. Disponível. Nem lembro o valor. Eu só não lembro né? o preço. Também não lembro. Não é, tem que dar uma olhada aí, mas eu não lembro, não. Ah, outra coisa. Eu tô fazendo o preço aqui, ó. Eu, pra vocês verem, se eu não lembro do preço, é porque eu não anoto. Eu tipo assim, eu faço, eu olho mais ou menos qual é o jogo, que eu sei mais ou menos a média, e aí faço o valor aqui para vocês aqui um precinho ao vivo. Pra vocês eu verem que eu nem bom, fico pra... Eu nem fico pesquisando Ah, perguntaram para mim se isso aqui era o um jogo. Infelizmente não, tá vendo? É só a é só a... é só a capinha com o manual, ó. Infelizmente o jogo não veio. E é o jogo que eu mais gosto, tá? Ó. Quem quiser comprar essa caixinha aqui, mano, fazer essa caixinha aqui, ó. Do jeito que tá aqui, vintão. Pra ir embora, vintão. Quem quiser a caixinha aí com o manual original, vintão. E ele tá completando o mercado. Espera eu tô voltando aqui pra ver. Esse aqui é o melhor do só. Esse, é. esse aqui, ó, tem mais 20 reais também. Pra 20 entrar. reais. E esse aqui, ó, tá pra usar. Que 20, tá doido? Só com, só, com quatro reais, hum. só com 4 foi 20 reais, acho que voltou. Só com 4 e 20. Ah, voltei aqui, eu tô vendo aqui. Isso aí. Ih, acho que eu falei errado, então, mas chorou bebé. Demais. ele tá completando o mercado Não, beleza. Falei, tá falado. Só. Se quiser, tá aqui. É bom, né? Se quiser, esse aqui foi 20, 7, então? 20 reais. 20 reais. 20 reais. 20 reais, 20 reais, 20 reais ah, embora. beleza. Então, se tiver interesse aí, vem então, menor. Aproveita que eu falei besteira. Eita. Flávio, então tu coloca aí, ó. Meu só com 4, 20. Pra levar. Cara, galera, deixa eu, deixa eu só ver aqui uma... bagulho. Ah, quer minha... pagar 30? É, demorou, faz 30 para ele. É, ele vale mais, pô. Então, beleza, bota aí, meu só com 30. não eu sei que vale mais. Eu falei errado. É, a partir do momento que ele colocar no chat aqui, mas se outra pessoa colocar, infelizmente a outra pessoa vai levar, entendeu? Regras da live. Eu sou justo, hein, viu? Eu falei o valor errado, mas nem por isso eu falei, não, eu vou consertar e tal. Aham. Uhum. Não ligo, não. Mandei a foto pro maluco aqui que ele queria a foto do negócio de jogo, mas acho que Olha não lá. vai ficar, não. Olha lá, agora o outro botou, meu só com 4,20 e o Flávio, meu só com 4,30. Não, mas, eu, mas é que tá, né, mano? O que acontece? O. o... O Flávio... O Flávio pediu antes, né? É, ele que pediu para voltar aí e pediu com ele. Tem prioridade na compra, tá ligado? Mas o então, valor, o valor que foi o que eu falei, ó. Se ele quiser pagar 30 é com ele. É, Flávio, é, ele, o preço é 20. Tu tá dizendo que paga 30, você que decide se vai pagar 30 ou não? É, eu falei, é, M, que não era 20, tá ligado? Era um jogo, pelo menos, que eu ia cobrar uns 40 reais, mas... É isso, eu falei, tá falado. Mas a prioridade é do Flávio, tá? Que o Flávio pediu pra voltar aí, mano. Cadê? O Flávio falar que quer, é dele. Se ele não quiser, já é problema. Ele outro já escreveu, maluco. já. Ele já escreveu o meu, só com 430. Então, beleza, é do Flávio. Deixa eu ver, Flávio não, não tem ainda, não, né? Deixa eu ver. Não... Não. não. É, é Flávio, Flávio Andy, tudo junto. A, -N D. Provavelmente é Flávio Andrade. Flávio AND94. Beleza, Flávio, é teu. Beleza, anotado aqui, mano. Só com Galera, para quem tá, quem é novo aqui, é o seguinte, é, os valores são falados aqui na live. Terminou a live, mano, não adianta chorar, não vou fazer o mesmo valor da live, enfim. O valor de live é para ser comprado em live. Pagamentos até o final da live, beleza? Chave Pix é essa daqui que tá aqui embaixo para vocês, que é o, o telefone comercial. Valeu, César Augusto, seja bem-vindo. E mandem para mim o comprovante, tá? Dizendo que fez o, o pagamento. Para quem for no cartão, já manda mensagem para mim assim que falar que, que é o item. Manda para mim, DG. Vai ser no cartão. Eu mando o link e o valor é com 5%. Fechou? Envio via Correios por conta do comprador. E os Correios eu só vou fazer depois que fechar a live. Provavelmente no próximo dia ou depois do próximo dia, porque são muitos pedidos. Eu tenho que pegar, separar, é, ver o que é carrinho, o que é envio. E todos os envios são feitos na segunda entre segunda e terça-feira. E todos os comprovantes de rastreio eu vou mandando conforme eu for enviando, tá? Até um pouco antes também, quando eu mando a etiqueta, eu já mando o rastreio. E depois, em seguida, eu vou no, nos Correios. Só para que não fiquem depois perguntando. Mas já enviou, não sei o que, mano. São muitos pedidos, então devagar, porque senão eu posso mandar alguma coisa errada, enfim. Tem que fazer todas as separações, ver quem pagou, quem não pagou, quem vai pra Blacklist, quem não vai. Então, só com quatro foi para o Flávio. Isso. Beleza. Flávio Anderson. Tá. Não, Felipe. Ele não entrega em cera. Só correr. Só correio, mano. Não tenho tempo de entregar pessoalmente. E não dá. É muitos pedidos, é muita coisa para fazer. Vocês não têm ideia de como é que é o meu dia. Faculdade, envios, vídeos, edição. Agora tem um novo trabalho, né? Que vai ser em São Paulo. Agora vai ficar indo, vindo, indo, vindo. Uhum. E aí eu vou tentar manter as lives de venda, mas eu não sei como é que vai ficar daqui pra frente. DG, Marcos está perguntando: carrinho pode ficar por quanto tempo? Um mês. Vai estipular? Um mês? Um mês. Tá, vamos lá. É, deixa eu ver aqui: Jogo de PlayStation 2. tem apenas dois jogos de PlayStation 2. Inclusive são jogões, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Pirata do Caribe. O Fim do Mundo. Completo. Tá Cib, tá galera, ó. Pirata do Caribe completo. Sibi. Valor. 80 reais o Pirata do Caribe de Playstation 2. Esse daqui é muito mais top, hein. É o Neo Geo Battle Coliseu. Ó. Esse daqui também tá completo, tá, galera? Completaço. E o manual também tá em excelente estado. Todos os dois estão com manuais em excelente estado de conservação. Ó. Todos os dois perfeitinhos. Esse daqui também, ó, pra ir embora também, 80 reais. Esse daqui é até mais carinho, mas 80 reais qualquer um dos dois jogos de Playstation 2, tá? Isso aqui é mais para quem quer ter na coleção, que os PlayStation 2 hoje são todos basicamente destravados. Uh, deixa eu botar isso aqui. Agora vamos lá, galera, vou mostrar para vocês os jogos. Eu ia mostrar os jogos de PlayStation 4, mas primeiro eu vou mostrar para vocês os jogos de. Deixa eu ver aqui. Isso aqui é de Master System, tá? Mas joguinhos de Master System. Não sei vocês. Não sei quais de vocês aí gostam de joguinhos de Master System, mas eu acabei pegando um lote aqui e aí trouxe para disponibilizar. Porém, eu sei que, como não é a pegada de muita gente, talvez vocês se assustem com os valores. Mas não se assustem, porque isso aqui, para quem entende, é coisa boa e tem raridades raras aqui. Só que aqui, e... olhando assim, ó, já dá para ver três raridades raras. É. E anota aí, o Bruno Nascimento Avelar. Calma aí, rapidinho, deixa eu anotar. Bruno Nascimento Avelar. Bruno Nascimento Avelar. Avelar. Eu o do PS2, Neo Geo, 80 reais. Tá bom, 80 reais os Neo Geo tá aqui. Esse Done Gel aqui é muito maneiro, tá? Uhum. Então 80 reais aqui, beleza, vendido o Doneel Gel. É... Ô Bruno, é carrinho, viu? É mano, ó. E pagamento chave Pix aí, tá? Só mandar o comprovante pra mim. Até o final da live, galera. É, se não, chorou bebel e entra para a blacklist. O que é a blacklist, DG? Por duas lives vai ficar sem poder adquirir nada. Vai participar do bate-papo normal, enfim. Só não vai poder fazer aquisição e aproveitar as oportunidades. É o Ô, justo. Flávio, você vai mandar o comprovante para esse WhatsApp que está aí na tela. aí ó. É, lembrando do... que esse WhatsApp aqui, ó, galera, não é WhatsApp de bom dia, boa tarde, mandar correntezinha e tal. Esse aqui é o contato comercial. Então é só para nós controlarmos a questão dos envios, uh, os trâmites relacionados às vendas. E não é tirar dúvidas também, porque há muita gente mandando e eu não consigo dar conta de todas as mensagens. Por isso que às vezes quem já me conhece sabe que às vezes eu demoro um pouco para responder. Porque tem muitos comentários nada a ver que eu recebo. Que eu tenho que ficar filtrando, beleza, galera? Isso aqui é um WhatsApp comercial, apenas comercial. Fechou? É, vamos lá. Vou mostrar aqui então os jogos de Master System que eu tenho aqui. Começando com o Mortal Kombat. Olha só, Mortal Kombat de Master System. Eu vou mostrar como é que tá isso aqui, ó. Olha como é que tá o jogo. Tá perfeito. Ele tá com o manual e os encartes, e tá também com. Aqui, ó. Deixa eu mostrar assim. Ó, ele tá com o pôster também. Isso aqui é original, tudo de época, tá, galera? Tudo original e de época. E aqui, ó, os manuais, tudo certinho, ó. Tudo original, tá, galera? Tudo original. Lembrando que ele é Tectoy, então ele é mais raro e mais carinho de achar do que os outros. E, Gê, quanto que tá? De então, vou fazer aqui na live por 120 reais. 120 reais nesse Mortal Kombat desse jeito aqui tá dado, hein? R$120,00. Só aqui na live, hein? Preço normal dele, 200 reais. Na live, 10. E... Caraca, mano quando para vocês que eu recebo da mensagem, a notificação aqui enquanto que estava carregando, 230 notificações. 230 notificações. Vamos lá. Aí um uh, aqui também, ó, galera. Tom e Jerry, ó, Tom e Jerry. Também Tectoy. Original. A label perfeitinha manualzinho os encartes de época a caixinha perfeita esse daqui ó de 180 reais por apenas 100 reais o tom diário reais o tom diário de Master System tenho aqui também ó vou deixar esse daqui para depois ó vou mostrar para vocês esse daqui ó James Bond 2. RoboCode. RoboCode, é, na verdade. Ó. Completo com manual, encarte e também um pôster. Aqui, ó, o pôster. Esse pôster aqui eu nem abri, mas vou abrir com vocês aqui agora. Também um pôster do Mortal Kombat com ele, ó. Mais um pôster do Mortal Kombat. Esse joguinho aqui, ó, de 180 reais, Ele também tá completo. tá Cib, E a label tá perfeita, galera. De 180 por 100 reais. Lembrando que isso aqui é coisa boa, hein? O que você tá achando desses preços aí, Glau? Eu tô achando que tu tá viajando, mas tudo bem. Eu tô Ô, o Danício deu volta o NGR, Eu tô viajando, né? Ah. <laughs> <laughs> Ai, Mas tudo bem. Eu tô embaixo bacado aqui. Quanto que esse tom de R aí? Ah, cara, esse Tom de R é uns 250. O Mortal Kombat é uns 380. E as pessoas não querem aproveitar a oportunidade. Esse James Bond aí também é difícil em aparecer. Aham. Uh -huh. Vou te mostrar dois aqui que são mais difíceis. Eu sei qual é, tô ligado. Tô ligado. Deixa eu ver. É, aqui. Leninha, tá, tá esquisito mesmo. Beleza, Tom e Jerry para o nosso amigo Dionísio. Aqui, ó. Dionísio Castellani. Ó, vou mostrar uma aqui, Glauco. Essa daqui, hein? Phantasy Star. É, essa aí é a mais cara que tem. <laughs> Fantasy Star. Não, tem uma mais cara aqui. Sério? Tem. Infelizmente ela tá à luz. Mas olha que perfeição a fita. <laughs> essa já tá acabando a figura, velho. Fantasy Star, galera. Não se assustem. De 800 reais. 800 reais, que era o preço sugerido aí. Tá, que eu ia passar. Ela tá até com o selo aqui da SEG especial. Isso aqui trata-se assim, de um jogo muito raro de se achar. Para quem conhece. De 800, eu consigo fazer aí 650 reais. E ainda assim tá metade do valor que, que o pessoal geralmente pede. E nele lose. Tá? 650 reais a Fantasy Star. Do Master System. A é, Phantasy Star é caro mesmo. Tanto é. do Master quanto do Mega. É, e é, de, é pouca rodagem. Uhum. Ela é igual aquela. Caralho, como é que é o nome daquela do Mega Drive? É... Tem uma do Mega Drive que eu achei ela completinha também, passei ela por milão. E aí um maluco pegou de mim e passou ela por dois mil pra outra pessoa. Eita. É, aí eu ganhei mil e ele não, ganhou mil também. Não é o, é o Comic Zone, não, né? Não. Comic Zone também é difícil, mas é a. Caraca, mano, eu esqueci agora o nome do jogo. Eu fui buscar lá na Rocinha da Rocinha. Fui buscar lá no Altar Rocinha. E eu tava manguassado ainda no dia. <laughs> Aí, galera, ó. Streets of Rage 2. No Glauco, essa daqui tá linda demais, Glauco. Ó. Ela tá completa com todos os manu o manual, as paradas. Aqui, ó. Olha essa, olha essa label. Poster. tudo certinho, né? Nossa, deixa eu ver aqui o poster. Deixa eu abrir o pôster aqui que eu não abri o poster ainda, galera. Ó, tá, ó ela tá com o manual, ó, o manualzinho, ó, manualzinho. Nossa, tá com cheiro da nostalgia, mano. Tá com cheiro é. da nostalgia. Vamos lá, abri o manual aqui. Caraca, mais um manual do Mortal Kombat, mano. <laughs> aqui só vem manual do Mortal Kombat 2, pô. Ah, o poster. É, o pôster, quer dizer. É na época, era, geralmente era sempre o mesmo posto. Uhum. Às vezes vinha do Alto Beast Sim. Beleza. Ó. Aqui, ó. O, o encarte e tal, tudo da Tectoy. E lembrando que na gringa isso aqui ainda vale mais, hein? No eBay, hein, galera. Os Bom, gringos. Tem dois os gringos então, os gringos pagam nessa fita aqui uns 1.500 conto numa fita dessa. Uhum, essa, é Street of, essa Streets of Age aqui tá saindo por 700, tá, galera? 700, não falem que tá caro, não. Porque o bagulho vocês não viram ainda nada. Não, quem coleciona sabe que, que tá no preço. Aqui, ó, vou mostrar outra aqui que é, que é difícil de, de achar. Ó. Deixa eu ver aqui, calma aí. Ó, essa aqui, ó, cabeça de dinamite. Essa dinamite é Dinamite a... Não, essa aqui é o Dinamite Rede. Ah. Ó, ela é difícil né, de achar também. Ó. Olha como é que ela tá, tá perfeita. A label dela também tá perfeita. E ela também tem os encartes, ó, o manual e também tem um pôster. E aqui, ó, ainda tem um cartão resposta. Cartão resposta da Tectoy, aqui, ó, com o um número de série que provavelmente tá batendo com, a, com dentro da fita, né? Aham. Uhum. Vamos lá. Esse daqui tá lindão, hein, galera? Ó. Vou mostrar para vocês aqui, ó, ó. Mais um pôster do Mortal Kombat. <laughs> mais um pôster do Mortal Kombat 2, mano. Caraca, só vem pôster do Mortal Kombat 2. Essa daqui, galera, quanto? 700 reais. Essa fitinha, do jeito que tá aqui, ó. 700 reais. Isso aqui é item de coleção. É, não, total coleção. Sim. Agora, a mais difícil e mais cara que eu tenho aqui hoje. Porque a Phantasy Star, ela tá à luz. Mas, olha essa. Sapo chulé, mano. Caraca, velho. Tu lembra do sapo chulé? Aham. Uhum. <laughs> Essa aí, esse, os esse... gregos pagam 5 mil reais. Né? Aqui, ó. <laughs> é sério? Aqui, ó, ó. Aqui, ó, ó. Sapo chulé, ó. Label, jo... aqui ó. Manual. E o poster? Será que é Mortal Kombat? Ah, aqui ah, ó, não sei, cartão resposta ver. O cartão resposta da SEGA Ó ah, O que o Cole tá dizendo aqui, ó lá Esse cartão resposta aí sozinho vale muito na gringa Vale mesmo Não, então, mas isso aqui se não vender aqui Eu vendo na, no ebay, pô É, isso aí no ebay você, sai rapidinho aqui do ebay Aqui ó, os gringos pagam Ó, ainda mais sendo no Tectoy Mais um, mano, mano, vou nem abrir, ó Mais um do Mortal Kombat 2 Vou nem abrir <laughs> Enfim Ó o Dionísio, ó eu tenho o um boneco do Sapo Chulé. Com sapatos e tudo. Eu já compra, Johnny. Então, esse daqui do Sapo Chulé, ó. Como vocês escutaram no Glauco aí. Esse daqui, ó. Não vou nem... Não, não foi nem o Glauco que falou. Quem foi que falou aí? O Valor é da Foi O design pita? Aí, ó. Co-Design. Não vou nem falar aqui. Quem tiver interesse depois, mano. Quiser desenrolar comigo esse, essas fitinhas aqui. Aí me chama no, no PV. Porque realmente eu só quis mostrar pra vocês nas lives. Ó, na live, né? Que tem... Coisa boa, não. Esse, esse aqui não tem nada a ver, não. Fala aí, pô. Valor, pô. Às vezes alguém quer. O quê? Do sapo chulé? É, pô. Acho que isso aqui acho que não vai querer, não. Nesse é. valor aí, só gringo paga. <laughs> Enfim. Vamos lá, o jogos de PlayStation 4, galera. Meu lote de Master System, pronto. É seu? É. Você quer o lote do Master System? Já, faz o preço aí. Você quer o lote mesmo? Faz o um preço Você paga quanto naquela... Vamos lá, ao vivo Desenrola ao vivo aqui Quanto você paga nessa do chulé aí? Eu pago 25 reais em cada jogo Não, lote, não, tá de sacanagem <laughs> pô. Não, sério mesmo? Tu quer o lote mesmo? Não, não, pô Tô zoando, tô brincando Ah, tá, pô Tá doido, pô <laughs> Ai, caramba Vai lá, bora coração dele já até tá acelerou ali Não, pô eu Vou te falar se eu quisesse mesmo vender rápido isso aí, o nego ficou desesperado, cara. Deu até briga. Quando eu botei lá no Tem grupo que eu participo lá. Tem jogo ali barato, pô. Não, mas eu não. esse valor que eu tô fazendo é da live, pô. Uhum, tudo bem. Pô. Não, o, o preço real não é esse da live, não, pô. Você é doido? Não, eu que tá barato. Tá, Caraca, tá, 300 tá barato. pessoas ao vivo nesse momento. Gratidão pela presença e o apoio de vocês aí, mano. Gratidão mesmo. Deixa um like, galera. Falta pouco aí pra gente bater aí os. Falta 23 likes aí, mais ou menos. É, 23, deixa eu ver. 23 likes pra gente chegar a 300 aí, vai. Aí, ó, o que o Anderson Silva disse, ó? Tá barato demais. Esse eu tenho, paguei 1.200 sem o cartão resposta. Aí, ó, viu? É, mano, isso aqui aí tem. Eu quis mostrar para vocês, galera, mas assim, ó, eu não sou o cara das facadas, mas aquilo ali, convenhamos que são itens que são realmente. Altamente colecionáveis e tem gente que paga o valor Entendeu? Então tipo assim é. Eu não posso perder essa oportunidade Até porque eu trabalho com vendas né E assim, trago oportunidades aqui para vocês Mas eu queria só mostrar para vocês Que tem itens muito tops ali E que tem caras que pagam uma fortuna Por eles, entendeu? Então eu tenho que ir atrás desses caras que pagam essa fortuna Assim que se vocês tivessem também Essa é, oportunidade. Essa oportunidade Vocês fariam a mesma, a mesma coisa, todo mundo faria Ninguém pode ser hipócrita de falar que não faria. Não, esses são jogos raríssimos. Sim. Não, sim, aquilo ali acabou, mano. Aquilo ali acabou vindo num lote, nada a ver, e tá ligado? Tá vazando alguma coisa no teu áudio aí, cara. Melhorou. Ah, deixa eu jogar ele mais perto aqui. É, agora sim, agora melhorou. É, ficou mais ficou vazando alguma coisa. Não, não, era porque ele tava longe mesmo. Não, mas parece o um barulho de chuva no, no fundo. Não, é o um ventilador. Ah, tá. Por isso que Agora eu falei, por isso boa. que eu tinha perguntado. Ó, o Felipe Ferreira mandou ali, fala, DG, gosto muito dos seus vídeos. Valeu, mano. Valeu, Anderson. Anderson disse aqui, ó. Verdade, mano. Mas é verdade, cara. Tem coisas que. Entendeu? É, é, é questão o seguinte, é trabalho e tem pessoas que pagam esse valor, que são verdadeiramente colecionadores desses itens. Entendeu? Aqui Aham. eu vou trazer pra. Ah, se ninguém quiser, eu quero o quê? Bateu 300 likes? Bateu não, pô. Pra não. mim não. Ah, bateu. 307. 307? É, por que pra é. mim fica mais lento que pra vocês? Deixa, eu, deixa eu atualizar aqui. É, o Ike, ó. Quentinho. Ah, eu tinha que atualizar aqui o um negócio. Tinha dado erro. 308 aqui. Valeu, mano. Ah, é, o Wick falou que vai. Ele vai. como é que é? Sortear 20, 20 então. reais Ó, vamos aproveitar aqui então e fazer aqui o, o sorteio, né, galera? O sorteio é o Eu seguinte: falei, o Ick vai escolher um número qualquer aí e vai colocar aqui no nosso grupo. E quem digitar o um número primeiro vai ser um número, ó. Como tem 300 pessoas aí, vai ser um número, ó, tem 311. Vamos lá. O um número de. De 1 a 300 e. De 1 a 400. Beleza. De 1 a 400. Vai, Calma aí galera escolhe então, tá aí. aí, ó, não é para falar o número agora, galera, só quando ele falou assim valendo, beleza? É. e aí vocês aí. vão digitar só quando ele falar valendo, o wiki que vai dar que vai dar as ordens aí, o start, fechou? valendo um pixão aí de 20 reais, ao vivo aqui, hein, galera ele já passou lá no grupo o número? Pois é. ah, de 1 a 400 é, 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 é o justo pô, porque tem 300 pessoas e se entrar mais pessoas não, aí Não, não. o número que ele escolheu Pra gente Ó, quem pra tiver gente... colocando o número agora não tá valendo não, hein? é só depois quando ele falar. Caraca, velho, já tem uma porrada de número aqui. Ô, Felipe Ferreira, é jogos no precinho, como vocês dizem aí, é na feira do rolo sem teste, beleza? Não com... não confundam aqui com feira do rolo, mano. Feira do rolo é apenas um conteúdo, eu não compro item somente na feira, eu compro em lote também. Já comprei com Glauco inclusive, Glauco já compra comigo também para revenda. Entendeu? Então. Oh, o Rick já soltou o número no grupo lá, a gente já sabe qual é. Tá, deixa eu ver. Ah, já, vi aqui. Beleza, quando o Rick falar valendo aí, ó, vocês podem digitar à vontade. E a gente vai é. vai localizar aqui o número. Quem falar o número primeiro vai levar 20 no Pix aí, hein? Ó, vamos lá. É verdade, ó. Falou de Pix, porra, o pessoal fica ligeiro rapidinho. É. <laughs> Calma, galera. Beleza, ó. Cadê? Já tá valendo já? Tá valendo já, Ike. Já tá valendo, Ike? Valendo a partir de agora, foi. Caraca, agora, agora que tá onde enxergar isso, velho? Agora e seu... Ih, mano, cara, Agora tem que prestar atenção, hein? Cadê? Ih, quase, hein? Quase acertaram, hein? Caralho, meia, meia-meia foi você. Caraca. <laughs> Caralho, cadê, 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 cadê? Caraca, bateu na trave um aqui, velho. Eita, por um, hein? Quase saiu, é. eita, por dois Caraca, quase saiu Eita, quase saiu de novo Caraca, tava quase <laughs> Ai, cara, que merda Cadê, mano? Vai. É maneiro fazer isso, cadê? Cadê, cadê? cadê? Caraca, por dois de novo. Nossa, por dois de novo Caraca, mano Coloque o um número aí, galera Quem acertar o número que o Icky falou aqui no grupo Vai levar vintão, hein Eita, por um <laughs> Caraca, erraram aí por um, mano. Caraca, vambora, cadê, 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 cadê? Não, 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 não. Caraca, mano, não, não, não foi. Ainda nada, hein? Eita, eita, por dois, quase foi, hein, galera. Ó, oh, não fiquem botando o mesmo número não. Vão colocando o número aí. Mesmo que vocês colocarem repetido do outro, quem falar primeiro é que acertou, hein? Aí é por um de novo. Eita! Passou do número ali, ó. Passou de novo. Tem gente chegando próximo, hein? É. Só que eles não sabem quem é. Obviamente a gente não vai dizer quem, é, né? Mano. Caraca, cadê, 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 cadê? Caraca, aí tá cada vez mais. Caraca, <laughs> quase! Quase acertaram o número ali, mano. O número valendo vintão, hein? No pix, atou toa, assim ó. Pra gastar na live ainda se quiser. Ou não. É, é verdade. Caraca, por dois. Putz! Passou! Caraca, mano! O outro botou e lá 400, vez? só um que botou 400 até agora que eu vi. Ó ó ó ó ó caraca mano botou ao contrário ali e aquela vez mano ah, aqui eu já achei um achou? Já saiu saiu uh -huh. Uh -huh. saiu vou mandar lá no grupo manda o print, consegue dar uma foto aí? Ah, uh -huh. eu vi, eu vi, eu vi, eu vi. Com um A, né? O nome, né? Isso aí, isso aí. Aham, uhum, eu vi aqui. Já saiu, galera, já saiu. Aí eu anunciei aí, ó. O que é o dever, eu anunciei aí, ó. Deixa eu ver eu a fotinha, deixa eu ver. Vamos, vamos ver se a gente concorda aqui. Deixa eu ver. Exatamente esse aí. Ó, foi o. O nome aqui foi o André Garcia, galera. André Garcia, o número era 46. 46. Ó, André. O cara que pintou de 45-47, velho <laughs> passou muito pé. o vencedor foi André Garcia. André, chama o, o Icky lá no... no insta dele. Manda seu Instagram, Ick. Manda lá. Já foi, Eu... galera? Eu sei, Dionísio. Eu botei lá Ah, André Garcia adiciona aí o chama lá o Ic, lá já segue o Ic, bota aí que o seu, seu Insta, e aí você manda a chave Pix pra ele lá que ele vai te mandar e vai mandar para o seu comprovante, fechou? Essa foi boa, hein? Caraca, mané. <laughs> e aquela vez, mano, o sorteio? Ficou mais de 20 minutos o pessoal não acertava. <laughs> Olha a briga, vá que vá, caraca. Não, não tem var, não. Não, é, quem... início. É... Tanto é que nós três vimos a mesma pessoa. Ah. É. Não tem como, eu fiquei vidrado aqui nos números, aqui passando. Não, vocês não vão brigar, porque vai. Mano, volta e meia nas lives acontece isso, a gente faz, em... faz sorteio, mano. 50, 20, com Mano, sorteio e mais sorteios aqui, porque a gente gosta disso. Cada interação com vocês aí, vocês são gente boa pra caramba. A gente curte é. pra caramba estar tá aqui nesse momento Fazendo live A gente podia estar tá dormindo assistindo Netflix Mas daqui não é melhor que Netflix Então a gente está aqui Meu amigo, o DJ já sorteou Game Boy Eu já sortei jogo de Play Caraca, 2. eu sortei um Game Boy de 700 conto Lembra? Eu paguei 700 conto no um bagulho e sorteei uh -huh. Aí o nego ficou assim sorteio um PlayStation 4 sorteio um não sei o que, mas não participa das lives Não deixa um like lá no, nos vídeos No Instagram Não custa nada você deixar um comentário Porque vocês não sabem o quanto ajuda nos vídeos. Mano, os comentários são me é, melhores do que likes, tá vendo? Be tá beleza? Uhum. É melhor é, do que like. É Engajamento é comentário. Ó. Escuta o que eu vou falar. Sigam bastante lá, o arroba AmuAmbrós, lá no Instagram. Porque eu já fiz essa semana. Eu, eu mandei um pix de 100 reais. Pra, pro Gustavo. Era Gustavo. Gustavo Andrade, se eu não me engano. Ele Mesmo? falou. Não, ele interagiu pra caramba lá nos stories e tal, fez uma, umas republicações e tudo. Isso ajuda demais o meu engajamento. E aí é uma forma de estar tá aí também, é, fortalecendo vocês. Que eu tava fazendo aquelas brincadeiras lá, mas o pessoal tava, pô, tava brigando, mano. Naquele que eu botava lá valendo ah, pix, gosto, tá ligado? Vou... Não, é, o nego tava brigando. Eu falei, ah, mano, quer saber? Vou fazer o seguinte então. Vou sempre tá publicando no Instagram, então. Curtam bastante nossas publicações. Comentem bastante. Quanto mais comentário, mais interessante, eu vou ver um nomezinho lá aleatório para tá mandando pix, assim como eu mandei pro Gustavo, fechou? Mandei um Pixão de 100 conto. Do nada. Do nada. Boa. Porque isso ajuda pra caramba, mano. Já sigam bastante lá, galera. Arroba Moambros. Arroba Aproveita? Aproveita e segue também o ike, porra. Fez o um sorteio aí pra rapaziada. É, porra. Custa nada. Quando vai ter outra live? Gustavo, às quintas? Então, quando... não, rapidinho. É aonde, aonde, que eu aviso, aonde que eu aviso sobre as lives, Galco? Instagram. Insta... Não, mas principalmente no Instagram. Então Instagram, por isso que eu falo. Me siga no Instagram porque lá eu mando todas as informações aí sobre nossos sorteios, sobre nossas, nossas ações. E também, galera, aproveitando falando de ação, nossa, nosso sorteio será realizado possivelmente na quarta-feira. Estamos com 75% da nossa ação concluída, apenas sete centavos o bilhete e tem um número premiado ainda no valor de 500, que ainda não saiu. Quem achou esse número, me manda mensagem lá no Instagram e fala assim, ó, manda o um print para mim com o um número. Que achou que eu vou mandar na hora 500 reais no Pix e no, na nossa próxima ação, provavelmente eu vou fazer de um PlayStation 3 na caixa com cereal batendo por 5 centavos. Ó, quero nem saber. boa! Aqui ó, eu já separei o bicho aqui. Deixa eu ver se, deixa eu, ver se eu não vou deixar nada cair, né? Viu que o que escreveu aí, Deus? aqui ó, PlayStation Ai, 3. É. PlayStation 3 com serial batendo completo, tá? Esse daqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Muita gente me pediu. DG faz de PlayStation 3. Ó. E eu ouvi, tá, galera? Esse daqui é a melhor versão, tá? É a 2511A. Ó. Tá lindo. Ó. Nunca viu chave. E nunca caiu nem nada, mano. Perfeito. Ele está completo. E olha só o controle dele. Ó. Perfeito, funcionando tudo perfeitamente, tá tudo certinho, bonitinho. E vou fazer por apenas cinco centavos a ação do PlayStation 3. esse daqui colocou o reman já era. Ah, o que foi o que falou? o que pediu para te avisar aqui, ó? Se vocês fizerem pegar a 500 likes, eu solto mais 20. Mas vocês têm que estar seguindo o DG e o Globo no Instagram. Tá Animado. Para quem me seguir agora, vamos lá, vamos fazer o seguinte então, vamos fazer o seguinte. Ó, todo mundo sabe aí que eu tô fazendo lá parte do, do projeto também. Isso é muito importante para mim. Engajar lá também, ó. Vai é é cair. Ó, sigam lá. Sigam lá aqui, ó. Quer ver? Eu vou fazer um sorteio para vocês. Vou fazer um sorteio para vocês de. Vou botar mais 50, então no Pix e vocês vão, ser... vão ter que só seguir lá. Ó. Deixa eu ver aqui. Hum, deixa eu ver. Caraca, mano. Caraca, eu não. Caraca, o, o link aqui não tá abrindo pra mim, não. Tá de sacanagem. Eita! Deixa eu ver. Porra, meu Telegram não tá abrindo aqui. Ah, mano, eu Ih, forma rapaz. formatei o computador. O que, que foi? Vou ver o Luiz Henrique aqui. Ele falou que pra mim tô na live do DG, porém não consigo comentar nada, alguma dica. Não aparece a barra para digitar. É só se inscrever no canal. Só é inscrito que consegue. Ah, é só inscrito. Ah, então. Ga galera, quem tiver, canal, tá? quem tiver assistindo aí, é o seguinte: só consegue interagir aqui no chat somente inscritos. Se você simplesmente só abre a live, você não consegue interagir, você só consegue assistir, beleza? Para você assistir e interagir somente sendo inscrito do canal. É uma troca justa, né? É, fica a dica aí, ó, o Luiz Henrique. Aí, ó. Deixa eu ver se ele ouviu. Deve ter Calma aí, rapidinho. Deixa eu ver. É, segue lá, galera. Segue esse, esses instas aí. E já dá um salve lá. Já comenta, então, na última publicação para eu ver quem realmente está interagindo lá. Que eu vou fazer aqui o sorteio. Vou, vou ser o mais justo. Dependendo aqui do da pessoa que, que interagir lá. Na última publicação, vamos fazer o justo, Glauco. Vamos. Tem que ir lá interagir na última publicação. Eu vou dar uma olhada. É nessa última publicação aqui, ó. Que foi de ontem. Da estreia lá do Metralha. E botar lá. A, digitar lá. Moambros. Vai estar tá participando da live aqui. Eu vou botar. Mano. Eu vou botar 50 conto pra rolo. E depois ainda bota mais 50. 100zão Pensa. pra rolo. Só pra, só pra deixar lá. Moambros. E me seguir lá no, no Instagram, que eu pretendo crescer bastante aqui no Instagram. Mano. Preciso fazer muito barulho no Instagram. E conto com a ajuda de vocês. Não, vou DG, ele já era inscrito, cara. É o, o Luiz, é o Calgarad. Olha lá, ele escreveu, era eu, eu Não, não falava, mas se... no chat. Então, mas é, quando for assim, é só se inscrever, é desinscrever e escrever de novo. Ah, tá. Beleza. Então agora já, a dica já tá dando. Aqui, dessa. ó. Já tô vendo gente lá digitando, arroba Moandbróis, Isso aí, galera. Botem lá, ó. Tô vendo aqui todo mundo que tá participando. A Bárbara, o Gustavo, o Cristiano. Ó, o Felipe. Deixa eu ver mais quem aqui, ó. O Jovicário Tá aqui também. Ó, tem muita gente aqui, ó. Vai lá, galera. Vai lá, se inscreve. E já segue lá também o Metralha Games. Segue esses arrobas aí, galera. Deixa, ajuda nós aí. Porque, tipo assim, mano, é uma troca justa, não é? Eu vou liberar 50 pra gente fazer um sorteio aqui. Depois eu libero mais 50 pra gente fazer outro sorteio. Pra duas pessoas concorrerem a 50 conto no Pix. Fechou? Boa. Ainda tem uns 20 aí do. Ainda tem mais 20 se a gente chegar aí a 500 likes, hein? É uma troca justa. Bora, galera. Bora lá, galera. É porque realmente eu preciso muito do apoio de vocês. Pra engajar cada vez mais aqui. Isso aí, mano. Quanto mais comentário lá, vamos fazer barulho. Vamos deixar aquilo lá, pá, tá ligado? Ó, o Cristiano Fernandes aqui, ele tá dando uma moral, mano. Valeu, Cristiano. Ó, o Diego também. Tá dando. O Co-Design aqui, ele tá dando uma moral também lá. Mano, tamo junto. Gratidão mesmo. Deixa lá o likezinho. E já segue lá. Metralha Games e Moambróis. E eu vou também fazer um sorteio depois, hein, galera. Vou fazer um sorteio lá depois para vocês. Ah, deixa, eu, deixa eu só atualizar isso aqui. Caraca, formatar o computador, mano, é ruim por causa disso. Porque depois você fica perdidinho. Uhum. Tá é ligado? Depois pra achar onde estão tá as coisas. Caraca, você conhece o Riata, Calgary? Caraca, que maneiro, mano. Mano, ele é fanzaço do canal, quando eu fui lá na produtora dele, na me... ele, é, ele é dono da produtora da metralha, metralha dos bales. Aí agora eu trabalho lá com eles, ó, quer ver? E aí, porra, quando ele me recepcionou lá, a mulher dele ainda falou assim, ó, a esposa dele, caraca, ele gosta pra cama de você e tal, ele ficou todo bobo, mano, aqui, ó. Aqui, <laughs> ah, moleque, tá maluco, com esse crachá aqui, ó, entre qualquer canto, mano, lá em São Paulo, metralha dos bales. Pertenço lá agora metralha dos bales também. Pô, é muito maneiro, cara. E até a gente boa pra caramba também. galera lá todinha, mano. Forte abraço aí pra geral. E também pro pessoal lá. O Bar do Cruzeirinho, mas Esqueci o nome do maluco, mano. Esqueci, mano. Que a mãezinha dele fez aniversário até agora em março também. Ó, beijão pra galera de São Paulo aí. Tamo junto. Provavelmente essa semana eu tô indo pra São Paulo, mano. Não é essa agora, não, porque tem meu aniversário. Mas aí na... provavelmente na quinta-feira ou sexta-feira que vem. Eu vou estar indo para São Boa. Paulo Eduardo Oliveira aí vamos começar a gravar uns conteúdos legais aí e fazer a cobertura lá do Funk Futebol Clube mano bagulho vai ser mano vai ter o Kai Black galera Kai Black vocês têm ideia só que tem muita gente que eu não posso falar o nome mas ó MCGP, vai estar tá lá vai vão estar tá artistas de vários segmentos mas principalmente mais em peso o pessoal do funk né mano que o funk é muito uhum. forte em São Paulo entendeu então tipo assim o bagulho vai ser muito maneiro e eles me deram mó, maior... mano. Como o Calgary conheceu aí, ó. Foi criado aí com. Cresceu com o Riato, tá ligado? Riato ah, é ele. Ó, o Cal mandou um salve. Ele vai saber quem é. Vou falar com ele. Mano, a gente boa pra caraca. Maluco, foi muito bem recepcionado lá, mano. Caraca, demorou, galera. Sem assim que vocês puderem dar uma moral lá no Instagram, mano. Fortalece demais, tá ligado? Ó, só pra vocês terem uma ideia, é, esse mês aqui, ó, o Instagram, ele alcançou. Deixa eu ver aqui, ó. 800 mil pessoas. E nossas impressões foram de 2 milhões e meio. Oh. Foram 2 milhões e meio de impressão, galera. Isso é muito bom. E fora que o canal alcançou 1 um milhão e meio de pessoas. Nosso canal aí principal, ele chegou à marca de 50 milhões de visualizações. 50 milhões, Ops. mano. Ó, gratidão primeiramente a Deus por tudo isso que vem acontecendo na minha vida. E gratidão também a cada um de vocês aí. Eu, mano, conto demais aí sempre com a participação de vocês. Mano, eu não peço, ó, pra, pra vocês verem, eu não fico pedindo superchat, eu não peço doação, mano. Esquece, eu trabalho, tá ligado? A única coisa que eu peço é engajamento, galera. Curtam bastante a, as publicações. Sempre deixa um comentário nos vídeos. Sempre deixem uns comentários lá nas publicações do Instagram pra vocês que me seguem lá. Porque isso vale muito mais do que qualquer like, qualquer coisa, mano. Porque isso pro algoritmo entrega cada vez mais e cada vez mais a página cresce. E lá um pouco mais pra frente, eu vou fazer uns sorteios maneiros. E provavelmente eu vou fazer um sorteio de um PlayStation 4 para vocês, tá? Outra coisa que eu ia falar também é que em agosto, agosto vai ter a primeira Copa Mohambrush de FIFA 2024 e vai ser, realizar, vai ser uma realização do metralha dos bailes, tá, galera? Então vai ser uma realização do pessoal lá de São Paulo e eu, eu conto com a participação de todo mundo que for de São Paulo que tiver aqui. O bagulho vai ser muito muito top. Vão ter vários artistas lá, vocês vão poder tirar foto também com o pessoal jogar contra os artistas. Isso vai ser muito legal. E mano, agora falar igual o, igual, o igual Bruno Henrique do Flamengo, o, o Glauco Tamo em outro patamar. É outro patamar. Outro patamar. Esquece. E mano, humildade sempre manterei e gratidão sempre o apoio de todos vocês. Tamo junto. Eu tô assim, eu tô felizão, mano. Tô felizão. Porque é realização de sonhos, mano. Um atrás do outro, tá ligado? Muito pra maneiro. Cima. Deixa eu ver aqui, ó. O YouTube falou assim, ó. Estarei presente no Funk Futebol Clube. É, vai dar, vai. Ó lá, vai dar, vai estar presente. DJ Arana, DJ Henrique de Ferraz, MC Cadu do Let's Go 4, MC Nego Blue, Rodrigo do, da GR6, o dono da GR6 vai estar tá lá, mano. A GR6 é a maior produtora, mano. Tipo, de lançamento de, de artista no, no meio do funk, lá de São Paulo. Ó, o Menor Dani vai estar tá também. O, daquele hit, ó. Maria, Maria, você não sai da minha cabeça. MC Juan, mano, o Pulga da série, Sintonia vai estar tá também. Vai estar tá geral, mano. bagulho vai ser top. Vai ser lá no, no... Na Arena do Cruzeirinho, lá na Zona Leste de São Paulo. Mais informações tá nas publicações. É só seguir lá, arroba... Clube. Entrada, um quilinho de alimento não perecível. eu vou estar por lá, mano. E, com certeza... Eu, eu tô tentando fazer uma parada aí, porque assim, há muita gente, mano. Mas eu queria... Eu queria sortear algumas pessoas para estar tá no campo comigo. Ia ser uma parada maneira para caraca, hein. Imagina, Gal. É. Ia ser Tô. top. Mas assim, é muita gente, mano. É um... Ah, tu vai jogar? Então. o A princípio o Paulo Reale tava querendo que eu jogasse e tal, mas eu vou ter que. Eu vou estar tá gravando conteúdo, mano. Vou estar tá com a GoPro, não sei o que, que vai rolar lá, tá ligado? Vamos ah, ver. tira um tempinho pra jogar, pô. Ah, vamos ver. É, mas, mas, mas é ó, a camisa, mais, vocês hein? tem que ver a camisa. A camisa, mano. A camisa Do... tá top. Uhum. Doval? Val? Não, a camisa do, do jogo. Ah, já. A camisa. Vai ter um ter logo do canal Monbroy. Você é louco. Porra. Caraca, mano. Tá maluco. Esquece, deixa eu ver aqui rapidinho. Ó, manda um abraço pra galera de Macapá. Valeu, Júnior Lima. Aonde passa a linha do Equador, meio do mundo. Um beijo pra Onde Passa a linha do Equador. Valeu, Macapá. Tamo junto, Júnior. Tamo junto. Deixa eu ver mais quem aqui, ó. Vamos lá. Só rola meu comentário. Vamos lá, rapaziada. Valeu, Sega é, por Games. Deixa eu ver mais quem aqui falou alguma coisa. Calma aí. Faltam 125 likes para eu soltar o sorteio do vintão. Ó. Tem mais um sorteio lá. Bora dejetar, quase na hora do meu Rivotril. <laughs> vamos lá, galera. Então vamos fazer o sorteio aqui valendo mais 50 conto que eu prometi aí pela interação de vocês. E é claro que. É claro que, é claro que. Eu vou também. <laughs> Olhar aqui quem é que comentou lá, mano. Quem botou aqui @moambroise, eu vou dar uma olhada. E se a pessoa acertar, mano, vai vai ser a vai ser a prioridade, né, mano? A prioridade pessoal que deu uma mais comentada hum, hum. por lá, calma aí, rapidinho. Deixa eu ver. Nada mais justo. O cara não firmar a caixa não, ninguém pegou a caixa do Mortal Kombat. Alguém pegou a caixa do Mortal Kombat? O, o LC, eu acho que ninguém pegou a capa do Mortal Kombat, não, mano. Botei vintão nela pra ir embora. Vintão. Vamos lá, rapidinho. Pô, tem, é, vamos lá. Tem, tem gente pedindo arma do PS3, A30. <laughs> Ó, continuem lá, galera. Porque quem. Vou ver nos comentários lá, hein? Ó, vou colocar aqui no grupo que a gente. Dos moderadores aqui do canal. Vou botar aqui um número. Vai, vai ser um número, ó. Tem 227 pessoas, então vai ser um número de 1 a 300, fechou? De 1 a 300. Fechou. Deixa eu ver aqui. Uh... Deixa eu ver um número aqui bom pra, pra colocar. Hum... Aí, pera aí. Estão falando aqui que pegaram a caixa do Mortal Kombat. Pegaram a caixa do Mortal Kombat? Foi o, Acho ah. que foi o LC. LC dos Games, não foi? Gabriel Andrade falou aí. Gabriel Andrade? Deixa eu ver, acho que foi o LC, pô. Ele mandou mensagem aqui pra mim. O LC eu conheço. O LC também tem um canal no YouTube, calma aí, deixa eu ver. LC. É, acho que ele não tá mais aqui, não, mas depois eu. Ó, ah, o Ick tá dizendo que foi o Monzeiros que levou a caixa do Mortal Kombat. Não, não é DG, não, o Felipe Ferreira. É muambros. Não existe arroba DG. Arroba Manbrás é pra jogar o arroba lá do canal, porque isso ajuda, ajuda a subir a, a tag, tá ligado? O Ike confirmou aqui, deixa. Monzeiros levou a caixa do Mortal Kombat. Monzeiros? É. Monzeiros do Areal? Do Areal, é. Salve, meu mano. Eu peço que eu não vi, velho, ele pedindo. É Monzeiros ou Monzeiros? Monzeiros. Mon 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 Onzeiros do areal. Ele já comprou com você. Uhum. Eu desse uhum. Acho que ele tem carrinho. Vou ver que mortal. Combat Business. Se preparem que eu vou fazer o um sorteio de 50 conto, galera. Deixa eu fazer só aqui aquela merchan tem que fazer a merchanzinha. Vamos lá. Rapaziada, é o seguinte, estamos aqui ao vivo com mais de 240 e poucas pessoas aqui nesse exato momento da nossa live e vou fazer mais um sorteio. Já rolou um sorteio aqui de ventão, agora vai rolar um valor um valorzão de 50 e depois outros 50 a conta. Depois nem pode falar que o DG é isso, DG é aquilo, enfim. Mano, de graça. Para participar é só clicar no link aqui, só vem e me segue também aqui no Instagram. Pelo amor de Deus, tem muita gente que tá assistindo aqui os stories, mas não é seguidor. Mano, segue aí. Ajuda nós aí. Vamos subir essa bagaça. Clica aí, ó. Eu é, tô cada vez melhor nas falas, né? Rimou? Acho que rimou. <laughs> Eu tô pra fazer umas visitinhas em alguns lugares aí também de São Paulo, hein, rapaziada? Me indiquem lugares. Eu quero saber é, galpões, mano. Eu quero saber uns galpões de nostalgia, tá ligado? Quero galpões. visitar os galpões, é. Tipo lá a casa do videogame. A casa do, do tiozão Galpão lá. dos Games. É. O Galpão dos Games. Já foi na casa do videogame do tiozão? Não. Vai lá, pô. Eu vou, eu vou na próxima vez que eu for pra, pra São Paulo. Seria uma surpresa. Você no... estragou. Você estragou a surpresa. Pô, foi mal, não sabia. Tu tá sugerindo aí. Pediu uma sugestão. Tem o do Gilão também. Só que é, é, é interior. Não sei se é Piracicaba. nossos arrobas lá. Vai. Galera, vambora! E faltam só três likes para ter sorteio de mais vintão aí, ó, do Iken. Caraca, só que hoje foram o quê? 100, 140 contas de sorteio, hein, galera? Essa live aqui tá ou não tá melhor que Netflix? Quem achar que isso aqui tá melhor que Netflix, digita aí, ó. Hashtag, isso aqui tá melhor que Netflix. Tá melhor que Netflix. Santa Maravilha. Beleza, vambora, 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 vambora. Ó, Yang falou é, besteira aí, Yang, tá de sacanagem? 20 anos de curso? Vamos lá, vou, vou escolher um número aqui, então. E vou dizer aqui valendo, aí vai estar tá valendo, tá? Ó, Pera aí, já botou o número lá? Já, coloquei o número lá. Ah, agora eu vi. Em 5, 4, 3, 2. Agora ferrou. Calma aí, 2, dois... 1. Um... Valendo! Uhul! Vambora, mano, vambora, mano. Coloca os números aí, galera. Quem acertar primeiro, não adianta, tem que estar tá lá, ó. Arroba Muan Tem que estar lá no bagulho lá do... Da página lá, mano. Do Instagram. Falei pra cara Vamos lá, galera. Tá valendo 50 conto, mano. Pra quem tá chegando agora, tá valendo 50 reais. 50 reais no Pix. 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 Mixagem DJ tg o uh... brabo não o brabo tem nome ele uhum. já tem essa vinheta já não não, não sei fazer pô eu não sei I don't know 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 bora galera 400 likes Estamos aí trave. com 212. É, 200. 212. 2 horas e 12 minutos de live, mano. Top demais, a livezinha tá legalzinha hoje, né? É. E aí, alguém acertou? Não, né? Não, foi na trave aqui, duas vezes já. Vambora, vambora, vambora e não chora, vambora e não chora, vambora. So lately be wondering will be there to take my place. When I'm gone, you need love to light our shadows on your face. The Colin, tu lembra dessa, dessa, dessa banda? Lembro, yeah, pô. Porra, era o Alex Band e o Aaron Kamen. Aaron um Kamen. o nome deles eu não sei. Eles eram. O Alex namorava a irmã do. Adam coming. Pô, era na época do colegial, pô. Já uhum. tinha a Ávila Lavini. Here is a Here is girl. Era do teu a colegial, também. né? Era da minha faculdade. Era do meu colegial, é. Já passa muito rápido. Ó, velho. daqui a pouco, daqui a pouco, galera, não suma, porque vai ter aqui a os jogos de PlayStation 4, tá? Ih, não saiu ainda o número, né? Não. Caraca, eu vi ali um finalzinho, achei que era, hein? Caraca, rapaziada. Vambora, rapaziada. Vambora. Eita, quase, Glau. Ah, já teve umas quatro No de trás, um aqui. número lá, ó. Caraca, meu. Saiu já, saiu já. O Wick falou que saiu. Eu não vi. Saiu, cadê? Cadê? aí que viu, print aí. Manda aí, print e manda aqui no grupo, Ick. Vou continuar olhando aqui enquanto isso. que mandou aqui, ó. Vamos lá, eu botou que saiu. Cadê? Manda aí o print. Eu ele mandou, lembro. mandou o print aqui, ó. Saiu para Não, tá errado, Ick. Não foi não, não saiu não, você é louco. Saiu sim. Não, você é louco, saiu não. Não é esse que ele falou não, veio o número que eu botei. Saiu, pô. Ah, o agora eu vi, o agora eu vi. Mandou. Não, é, agora eu vi, eu vi, eu vi. Saiu aqui, galera. Marca ele aí, que Marca o cara aí. Saiu já, galera. Saiu, pelo amor de Deus, saiu, meu irmão. Você não sabe ouvir vi, tchau, não. Valeu, Alex Moraes, Seja bem-vindo, mano. Ô, oh, você não viu o que eu vi, ô, oh, meu irmão? Você me ouve não? Let's go, baby. Cadê vocês, meu irmão? Já saiu, rapaziada. Caraca. Falem com a minha mão, vai. <laughs> já já saiu, já, já foi, mano. Já foi. Aí é engraçado que quando tem os sorteios dos Pix, mano, você vê aqui nomes de pessoas que nem nunca falaram. É, é, é. Nunca falaram, nunca se pronunciaram. <laughs> né? aí, ó, o time tá boladão pra né, <laughs> vocês aí, ó. Boladão, <laughs> mano. Caraca! Caraca, cara. E o pessoal tá lá, continuando de Jesus, salve Christian, seja bem-vindo. Ó, o, ganhador, o ganhador começa com a letra J. J de jacaré. Aí agora só a galera que começa com letra J vai, vai escrever no chat. Fui, fui! Aqui, ó, achei até o Anuncie cara aí. aí, aí DG. Calma aí, como é que é o nome do candanga aqui? Calma aí, achei. Jonathan, aqui ó, Jonatas Marques, ó, vencedor. Aqui, ó, Jonathan. você. ó, Foi o Jonathan Marques Pequina. Pequina, eu acho que é isso. Pequê, Pequê. Manda Parabéns. pra mim agora. Joas, manda agora pra mim aqui no Instagram. Manda pra mim agora no Instagram. Mensagem. Eu vou ver aqui na publicação se ele realmente botou lá arroba na publicação. Eu vou ver, galera. Ah, é, tem que ver, né? Eu vou ver. Fala, e ela... bebê! Fala, bebê! VB, VB Games. Fala, ó, bebê. Eu não posso falar, fala, bebê? Pode. Você pode falar o que você quiser. E lá ele, hein? Vai. Vai, pá! Beber uma água daqui a pouco. Vai, beber uma água, vai. Vai, beber uma água daqui a pouco. Vai, se eu for que eu podia falar o que eu quisesse. Vai é beber pizza. água. Tu é nem mandou uma pizza pra mim de, de aniversário, hein? Muito amigo você. Não, eu sou seu amigo, você falou que tava de dieta, tu lembra o que tu falou? <laughs> Viu como é, que você, como é que eu sei? Brincalhão. Brincalhão. Viu? Como é, que eu fa... como é que eu sei? Sabe nada, rapaz. Eu Não sei nada. Cadê, ô? Sabe... Oh, manda Fala, pra é mim, isso. cadê o a churrascão mensagem? Churrascão de aniversário. Churrascão vai fazer, não? Domingão? Domingo é feriado, irmão. Não, não é feriado não. O feriado é amanhã. Domingo é... é Páscoa, filho. Então, churrascão de Páscoa, pô. Ixi, eu nem gosta de churrasco, Doc. Que o que eu te falei já? Não gosta de churrasco. Ah, mas só pra participar, interagir, pô. É, pss, caraca. A gente faz o churrasco, você. Cadê o Jonathan? O Jonathan não falou que ia mandar mensagem. Cadê o Jonathan? Jonathan, cadê você, Jonathan? Você acusa. Jonathan. Ele falou aqui, ó. Ok, beleza. Mandei lá. Ele disse que mandou pra você lá. Mandou? Mandou. Vida aí. Ah, mano. Atualizou aqui o bagulho, tá ligado? Mano, manda a chave Pix pra mim e fala assim, cadê? Mas ele comentou lá nas paradinhas. É, não sei. Veio. Tem que olhar, pô. Agora pra achar também vai ser brabo. Não, é só botar aqui na, na procura. Ah, parece? Aham. Uhum. O que tu acha que eu falei que ia ver? suave. Então, Você tá é, é louco? Cê é louco. Vem cá, o, o PS Vita não sai antes, não? No sábado? Oi? O PS tá, de, não, sai depende, antes, sabe, não Depende da galera, o bagulho tá em 75%. Eu só vou fechar depois que acabar todos os números. Pois é, porque tu falou que provavelmente na quarta, não, pô. Vamos fechar sábado sábado. Não, mas olha só, pra sábado, hoje, hoje é quinta, mano. Então, três dias. Tem que tem feriado, né? A galera vai viajar. Uhum, vai viajar por isso que eu tô falando: o quarto é mais, mais provável de fazer o sorteio. É, muita gente vai sair. Uhum. É, Vera. E acho que também só muita reportagem de São Paulo falando mal de bagulho de ação não sei o quê porque os caras estavam botando mansão, carro. Mas eu vou te falar: a maior parte desses caras aí paga isso. Uhum. Por que porque que acontece, galera? Olha só, presta atenção. Não vão muito por essa, essas mídias aí tendenciosas, porque é o seguinte... Eles mesmo fazem negócio de loteria, fazem bolão, fazem prêmio não sei o quê... E usam a loteria federal com os números da loteria para justificar. Eles fazem isso. E justificam sempre que, ah, não, o comprador não queria se identificar, não sei o quê... Eu nunca identifica o cara. Nunca Mas... mostra o cara, entendeu? Então, tipo assim, o, os caras aí, o Buzeira, o Wesley Alemão... O Gui polêmico, esses caras eu sigo tudinho, mano. Eu vejo todas as lives deles. E sempre tem um ganhador real. O buzeira foi entregar uma moto pro cara uma vez aí, mano. Você é louco, o cara foi entregar uhum. o bagulho do, do carro. É claro que é o seguinte, o cara fala assim, lá na reportagem fala, ah, eles sorteiam que não é deles. Não, eles vão na concessionária, fazem o vídeo, promovem. Mas é claro que se o cara escolher o carro, ele não vai comprar o carro antes. Ele vai comprar o carro e depois, se a pessoa quiser o carro. Porque se a pessoa quiser o dinheiro, é mais fácil dar o dinheiro no Pix. Isso uhum. é lógico, pô. E a maior das pessoas quer o quê? O dinheiro. Eu também preferi o dinheiro. Né? Entendeu? Ó, ah, o Jonathan disse que mandou pra você lá, Deixa eu ver. Mandei mensagem lá, DG. E ele, ele, ele comentou lá: eu tô achando teu comentário aqui, não, hein? Ô, oh, não achei teu comentário na publicação, não, irmão. Qual foi? Ô, Jonathan, pô, aí deu mole, né, mano? Aí é... deu mole. Eu pesquisei aqui, não tem não, hein? Como é que tá teu nome lá no Instagram? Dele tá underline pequeno. Underline pequeno. Enfim, eu vou fazer outro sorteio aqui também. Ah, deixa eu ver. A live não acabou não, galera. Tá, momento sorteio. Calma aí, não acabou a live, não. Calma aí que eu vou mostrar pra vocês. Né? Tem os consoles e tem os jogos de Playstation 4 aqui. Tem Playstation 4 também disponível, mano. Ó, oh, o nick dele é NH _GB, Com dois lixos. gb Então, ele não comentou na publicação, então vamos ser justos. O próximo número aí, deixa eu ver. Como é que é? Vamos fazer um churrasco de sushi lá. Aí desde vai. <laughs> não gosta de churrasco. <laughs> agora que eu entendi mano. <laughs> churrasco de sushi tá de sacanagem <laughs> Caramba, agora, eu agora que eu entendi não, porque churrasco de sushi é cru porra <risos> <risos> ó, ele não comentou mesmo não, mano vamos lá, vamos pro próximo aqui, ó vou falar um número qualquer aqui e aí vou sortear vou sortear João, outra pessoa Nintendo, eu acho que ele não tem não, o Cole. Ó, vamos lá, galera. Vou, vou botar, vou falar um número qualquer aqui. Uh, deixa eu ver aqui. Sei lá. Número 37. Quem digitou o número 37 aí? Vamos ver. Número 37. Caraca, vai dar pra voltar tudo? Sei lá. Acho que não dá, não. Hein? Acho que não dá mesmo, não. Não dá, Acho não. Acho que não dá pra voltar, não. Já é. <laughs> ah, manda logo que tá a chave Pix aí, pelo amor de Deus. <laughs> Agora todo mundo digitou 37, ó. Cara, o Dionísio foi lá ver, ele comentou, mano. É... Caraca, o Dionísio, mano. Caraca, mano, tá beleza. Caraca, aqui, galera, ó. O Dionísio mostrou aqui que ele comentou há 16 minutos, ó. Então tá valendo, tá? Há 16 Cara, minutos tá Dionísio valendo. É Caraca, o Dionísio é te sinistro. salvou, hein, mano. Eu já ia de jogar pro alto. É, porra, que o nick dele era isso aí que eu te falei, porra. Ah, né? lugar... pior que eu vi aqui agora ele. Tá certo mesmo. Tá certo, tá certo, tá certo. Manda sua chave pix aí, mano, vai. Manda a chave aí que eu mandar galo pra tu agora. Galo. Que é galinha, amor. Aí depois vai, ó. Cês podem falar o que for, mano. Mas falar assim, ah, DG é muquirana, é de Aí fala assim, ah, DG é chorão. Mano, isso é conteúdo, o pessoal curte. E os caras da feira se amarra nisso. Os caras me chamam para me gravar os itens deles. Mas eu sou o que mais paga na feira e que paga melhor, sabia? E que compro mais. Vocês podem ver pelos vídeos. Pelo menos daqui do Rio, sou o que compra mais. Você é eu louco. Quero um dia, eu quero ir na feira um dia que eu estiver lá. Quando eu fui tu tá Não, em mas o Glauco, tá não, mas fala sério, tá maluco. Viu o último lá? O Estevam mesmo, ele me ama. Ele fala assim, ó. DG, eu sei que ninguém vai, vai pagar. Chega aí. Eu tô com isso aqui, isso aqui, isso aqui. Eu vou fazer preço para você levar o lote. Aí ah, eu vou lá e, pum, fecho tudo, mano. Uhum. Pô, paguei agora. Gastei na banca dele quase 2K. Boa. É, pô. Ó, tá demorando muito para mandar o Pix, meu irmão. Bora? Quer não? Foi embora, hein? <laughs> vou embora. Vou embora. Vou mandar meu Pix, então, no lugar dele. É, se, se ó, vou mandar pro Glauque, hein? Vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos, vamos acelerar aqui um pouquinho. Pra gente não perder muito tempo. Que a gente já perdeu tempo demais. Vou botar aqui pra vocês agora os jogos de PlayStation 4. Fechou? Pô, não vai, não vai valer não. Mas ele não tá me seguindo. Hã? Ah? Ele não tá me seguindo? Tá. Eita. Foi mal, galera. N não vai valer não. Pô, oh, dá uma moral pro Glauco aí. Pelo amor de Deus. O Glauco vai chorar. Ah, pô. Dá pra seguir os três? Os quatro, São quatro? Então, é, o Icky, Eu, você e é o metralha. Metralha Games, calma aí. Deixa eu, deixa eu mandar aqui, calma aí. Deixa eu mandar aqui pra você, ó. Ué, Sidney Teixeira, primo? Ô, é para mandar pro Sidney? É isso mesmo? Ô, oh, mano, confirma aí, mano. Os caras só bota o bagulho do Pix aqui, mas, pô, tem que confirmar qual o nome. Não é possível que a pessoa não sabe trabalhar Pix. Caralho, aí complica, mano. Ele mandou, mandou aqui uma chave Pix de, em nome de Sidney, mas aí o nome dele é Jonathan. Ele disse que é o pai dele. Ele disse que é o pai meu dele? Pai. Ah, beleza, a então vou quero. mandar, mano. Sim, sim, meu pai. Tem que avisar, mano. É, eu vi lá. Ó, aqui, galera. Ó, tô mandando aqui o Pix, ó. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Que não tem falcatrua, tá? Aqui, ó. 50 conto no Pix. Mano, confirma aí com teu pai se chegou de boa aí, ó. DG, mostra, DG comprova. Olha lá. 50 para o Sidney Teixeira, Primo. Fechou? Ao vivo, mano. Que não tem essa caô, não. 50 anos. É, se não for o pai dele, aí, mano. Ah, mano, aí chorou, bebel. Pelo aí Deus. o cara se deu bem, galera. É, vai pagar alguma conta, vai fazer algum corre, sei lá. Vamos lá, galera. Jogo de PlayStation 4. Daqui a pouco a gente vai fazer mais um sorteio aí no valor de 50 conto que eu prometi e mais 20 conto que o Wiki que o prometeu. Então tem 70 conto pra gente fazer ainda, mas vamos só dar uma acelerada aqui, fechou? Vamos lá. Jogos de PlayStation 4, galera. NBA 2K20. Ó, NBA 2K20. Com o Anthony aqui, ó, na capa, mano. Anthony, zica demais, monstro do Lakers. É, é o Gabigol da NBA. Né? Mano, ele é top, mano. Esse aqui tá, tá quase cotado pra ser o novo, novo King, né, mano? Que o LeBron James tá pra se aposentar. Mas o esse... cara já, já é velho também, velho. Já tem um acho cara. Que... Não, acho que não, mas que ele tá acho que ele tem 27, eu acho. É? Ah, o Lembrão tá com 38, mano. É, entendeu? Idade e, já... mano, e outra coisa, os cara, os cara, os cara é negão, mano. Os cara, tipo assim, é. entendeu? Os cara tem disposição, mano. Flávio Anderson, vou responder de novo. Você já perguntou, não é só Correio. Ele não manda por Uber, não entrega em mão, somente por Correio. Valeu, como é que é? Jonatas Tueves, salutos ó Anthony Davis, vamos lá galera, esse daqui ó tá com um preço sugerido aqui de 100 zão, tá ligado? Mas, mas como eu sou o DG, vou fazer por apenas 50 reais esse daqui ó, esse daqui 50 conto. ó Driver Club, Driver Club ele tá assim, tá vendo com o manual é na contracapa dele, no valor aí de quarenta reais o Driver Club, Uncharted Collection. Os três jogos da franquia aqui do Playstation 3, né? No Playstation 4. Sem o manual, é claro. 40 reais Uncharted. Esse daqui é jogão, hein, galera? This Gone. Esse aqui é muito bom esse jogo. Eu comecei a jogar, mas ainda não parei pra jogar firmemente, não. Esse daqui, ó. This Gone, 50. Esse aqui é joguinho de 100 conta, hein? Cinquentinha. O saudoso God of War, galera. God of War. Manualzinho ah, na contra Eric capa Eric também. Eric L. Uai, termina aí, foi mal. Rapidinho. God of War, galera. Gora for A 60 de PlayStation 4. Fala aí. Eric L. Vou pegar mandou a caneta. o NBA 50. Ô, esse NBA aqui tá valendo, hein? Como é que é o nome dele? Eric. Passo L. Letra L. Eric L. NBA 50. NBA 50. 20 50. Tá, mas o quê? Alex pontual dos Santos. Tá, mãe Alex. Ponto... Pontual dos Santos. Dois Santos. Uncharted 40. Ok. S4. S4. 40. Calma aí que essa caneta aqui tá... Essa caneta tá é sacanagem, então ela vai pro lixo. Cadê a outra caneta que tava aqui, mano? O Alex Pontual falou que é carrinho. Tá. Ó, mesmo, mesmo carrinho, galera, o esquema é o seguinte: o carrinho também tem que ser pagamento antecipado, tá? Que eu não fico se prendendo o item. Então foi aqui para o Eric L. E. é tem mais um. Esse daqui tá um. pro o Alex. Ó. Tem mais um. Pablo Gomes. Tá, calma aí. Pablo Gomes. 10 Gomes. Gomes 50. 10. Bom. Baratíssimo esse aqui, hein? Passei muito barato desde agora. O do Eric é carrinho também. O Eric carrinho. Lembrando que carrinho com pagamento, hein, galera? E comprovante é, tem que pagar para deixar o, o carrinho no carrinho. É. Vamos lá agora. Assassin's Creed Orange. Ó, tá sem o um manualzinho, tá? Esse joguinho aqui, ó. 50 reais o Assassin's Creed Orange. Oranges. Joguinho de 70 conto aí por cinquentinho. E por, Eu, por. O God of War foi quanto, DJ? God of War 60. 60. God of War 60, Gustavo. God of War 50, é, 60. 60. E aqui, ó. Pra finalizar, Cyberpunk. Mas, ó. Luva. Mapa. Manuel e os posters, aqui ó. Os postais, na verdade, ó, do jogo. Aqui, ó, do, do joguinho pa e do joguinho pa. Esse daqui tá completinho. Cyberpunk valor completo assim desse jeito, R$ reais Cyberpunk de PlayStation 4 completo com luva, manual e tudo mais, 70. Anderson Silva, Assassin's Creed 50. Anderson Silva? O, Isso. Lutador, o lutador, é? Ah. É. Anderson Silva. Pailha. Anderson Silva o quê? Assassin's Creed 50. E. O. Beleza, Assassin's Creed anotado. Mano, jogasse Levou o hein? Cyberpunk também. Ele levou o Cyberpunk também. Cyberpunk, quem levou? Foi o Anderson? O Anderson, isso. Pô, baratíssimo, hein? Foi um fracasso esse aqui, né? É. Mas Divide. tem gente que diz que, que tá melhor. Não, fracasso que eu digo assim. Não, o jogo é bom. Ele tem as correções. Uhum. Principalmente no PlayStation 5, mas o, o lance foi que ele foi um fracasso, um fiasco na, vamos, né, fracasso, mas A ele hype, foi um né? fiasco no é, que ele hypou ah. pra caraca e nada. Uhum. Ó, o God of War ainda é disponível aqui, então, e o Driver Club, tá, galera? God of War, vou fazer o seguinte, ó, God of War vou fazer 50 aqui, God of War 4, que não é o errado o esse aqui é o 4. E o, o Driver Club 40. Então esses foram jogos de PlayStation 4. Bom, resumindo, esses foram os jogos disponíveis. Agora eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou mostrar a vocês. Ah, tem um portátil aqui, deixa eu ver. Se alguém interessar. Vamos lá. Tenho aqui, galera, um Nintendo. Tenho aqui um Nintendo DS Lite, ó. Nintendo DS Lite. Ele tá com a capinha de acrílico, ele tá bonito, porém um detalhe, ele tá sem a canetinha, tá? Mas ele é aquela versão perolada, tá vendo? Aquela versão perolada. Ele é muito bonito, ó. Vou mostrar aqui pra vocês que ele tá funcionando perfeitamente. fez 50, o Johnny. Heitor Neto, valeu, mano. Gratidão aí pelo super superchat aí, 1,90 pra nós. Mandou algum ô, recado ADG, aí? Gustavo Vieira, God of War 50. Gustavo Vieira? Isso. Tá, já anotei para ele aqui hoje, como é? ele é, já pegou alguma coisa hoje. Já. Gustavo Vieira. Só tem mais um joguinho de PS4, hein, galera? Vai. Ninguém quer, não? Drive Club? Tem que botar o valor, canal. PX. Acho que é 40, que fez, né, Dave? Drive Club? É. 40. Quem vai? Quem vem? Quem vem? Como é que é o nome mesmo que você falou aí? Gustavo Vieira. a Fora. Ah, tá aqui, ó. Acho que foi boneco, não foi? No início? Se não me engano. O Gustavo? Ah, eu não lembro. Batman Zillum. Ah, foi Batman. Joga PS S450. Beleza, anotado aqui, Gustavo. Anderson, para quem gosta de jogo de carro, cara... Não, é esse jogo aqui é bacana, pô. Ele é tipo um Forza do Play 4. Não se compara, é claro, ao Forza, mas é bem próximo. Só que aqui você tem um personagem e você tem um modo de carreira igual no Need for Speed. Ele é muito bom o uhum. jogo. para quem gosta de jogo de carro, é maneiro. Aqui, ó. O console tá funcionando certinho, ele tá lendo tanto em cima... Quanto embaixo. E vou mostrar isso para vocês aqui, ó. Eu mando ele com a fitinha. E, ó. Ele tá com a tampinha aqui da... Da parte do GBA. Ó. Vou colocar aqui a fitinha. Fazer assim para ajudar a limpar os contatos, né? E vamos ligar aqui, ó. ó. vamos ligar. Ele já vai iniciar no jogo, ó. Funcionando. Ó. Funcionando certinho, tá? Tanto o touch também tá funcionando Acho que aqui não tem que apertar start Mas enfim, ó Funcionando perfeitamente, tá? E vai com essa fitinha aqui do, do Pokémon Ó Valeu, Ademir Valeu pelo follow lá na Twitch Caraca, aqui é porque fica meio brancão essa aqui ela paga normalmente tá porque o jogo fica embaixo aqui, o jogo de GBA enfim esse daqui ó para embora galera com essa fitinha aqui de brinde ó isso aqui é uma fitinha paralela do Pokémon mas é um joguinho legal tá uma versão uma hack rom com celebi aqui ó um lendário celebi ir embora galera vai com a ah, é. vai com uma vai com uma fonte tá uma fonte paralela nova para ir embora, 300 reais apenas, tá? Aproveite, 300 reais apenas é o Nintendo. Lembrando que ele pega o jogo de Nintendo DS normal e pega os jogos de Game Boy Advance. Infelizmente não tem a canetinha dele, mas vai nesse acrílico também. 300 reais é o Game Boy Advance. Esse aqui é o, aqui é o melhor Game Boy, porque ele é retrocompatível, né? São é a melhor versão do Game Boy. Vamos lá. É... Ah, o Anderson Silva levou o Drive também, PS4. Drive Club? É, Drive Club 40. Tá, calma aí, deixa eu botar aqui. Drive. Beleza, Anderson, anotado aqui. Valeu, Neto S SVS TV. Um charter já saiu, Alex. É, um charter já foi. Deixa eu Todos aí. os jogos de PlayStation já saíram. Né? Já acabaram os jogos de PlayStation 4. Jogos de Playstation 4 não fica nenhum, não. Os outros eu fiquei para minha coleção, porque eu tô fazendo coleção de jogo de Playstation 4. Na verdade, coleção não, é Que eu vou jogar mesmo. Vamos lá. Ah, para quem quer portátil, galera. Ó, esse daqui, ó, tinha, tinham levado na outra live, que era o Capivara e tal. Esse aqui é pra peça, tá? 50 reais quem quiser ir para peça. As telas estão funcionando, inclusive, tá? Só que ele tá com essa carcassinha quebrada. Ele tá sem a bateriazinha, que ela estufou. Mas serve para retirada de peça. Esse aqui é o primeiro DS. É o DS1. Quem tiver interesse, 50 reais aí para arrancar a peça. Só chamar. É... Ah tá, Alex. Você que levou a Uncharted. Você tá Cibre. Cara, Alex, geralmente jogos de PS4 não vêm com manual, não. Vem com folhetinho, no máximo. Só um folhetinho. Poucos são jogos não vem que vem com manual. manual. E só... pelo que eu lembro, eu tenho esse Uncharted, eu acho que vem só um folhetinho. Não, o meu também, só vem um folheto. É, então é isso aí. É, vamos lá. Para quem me pergunta sobre Nintendo E. Galera, Nintendo Wii, tenho dois apenas. Os dois compatíveis com Memory Card e controle de GameCube. Ó. Os dois estão desse jeito aqui, ó. Branquinhos. E são... Esses daqui são americanos. Ó. Tem esse e tem esse daqui, ó. Ó. Somente hoje. para embora, galera. para ir embora. Nintendo Wii. Eles vão completos com fonte original. Ambos com valeu um seja bem-vindo. Eles vão com o cabo AV original, vai com sensor bar original e vai com kit original de controle e nunchuck, tá? Qual o valor, DG? Somente hoje para embora. Geralmente, 350, hoje na live por apenas 270. 270 reais é o Nintendo I completo. Qualquer um dos dois estão completos com todos os seus acessórios, inclusive os acessórios dos outros do outro está aqui. Beleza? Então, me Se... entenda. Quero... Ah. Elton Silva DS300. Elton Silva? Isso, com H. Elton Silva ah, DS300. É? Elton Silva DS Light Beleza. Fechou, mano. DS Lite vendido. Vou colocar aqui. Beleza. DS Lite então vendido para o Elton Silva. Isso. Beleza. E o Ike levou o DS de 50. O Ike levando o DS de 50? Uhum. Vou botar aqui. DNS. Beleza, separado aqui. Então, ele é para aproveitamento de peças. E ele tá ali. Deixa eu ver aqui agora. Ó, muita gente me pergunta sobre PlayStation 2. Vou mostrar aqui que eu tenho. Os PlayStation 2 disponíveis que são esses daqui, ó. PlayStation 2, modelo de fonte. Ele acompanha a fonte original, ele acompanha um cabo AV, ele acompanha também um controle, tá, galera? Um controle paralelo. Ele está desbloqueado e tá com o leitor 100% funcionando, tá? Qual o valor deste console? R$ reais o PlayStation 2 com o leitor funcionando desbloqueado, tá? e ó não tá abertinho tá com o um selo ainda da loja que fez o desbloqueio e também tenho nos modelos com fonte interna tá Joel Silva levou o PS2 250 tá Joel como é que é o nome Joel Silva Joel Silva isso qual foi meu 270 né 250 ah 250 eu falei errado é, PS2 fonte Desbloqueado Joel é, Joel Silva. Isso, deixa eu de fonte 250. Salve DK, hum. tá sumido, hein, nego velho? Ei, Daniel Cook? ó então beleza ó, separado aqui para você mano ele vai com a fonte original tá ele vai com o controle e vai com o cabinho paralelo funcionando perfeitamente desbloqueado e leitor 100% beleza tá separado aqui agora tem também galera PlayStation 2 assim ó fonte interna também vai com o controle vai com o cabo é, o cabo AV e também vai o cabo o cabo a e o cabo a c, perdão. Ele também tá desbloqueado e tá com leitor 100%. Esse daqui, ó, tem apenas duas unidades no valor de R$ 280, reais. esse aqui é o modelo de fonte R$ 280, reais, tá? Ambos desbloqueados também. Falando em PlayStation 2, para quem gosta de coisa para coleção, Ó. PlayStation 2 na caixa, na caixa original. Infelizmente o serial não bate, isso é uma coisa muito difícil. Ó, mas ó, vou basicamente aqui. impossível, né? Nos dias de hoje é. Ó, mas tá aqui, ó. É o PlayStation 2 de modelo de fonte, ó. Modelo de fonte. Leitor 100% está desbloqueado. Está com o controle original, ó. Controle original. Fonte original. Fonte original da Sony. Está com o manual e as papeladas de época. Inclusive, eu acho que tá com a nota fiscal, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Aqui, ó, nota fiscal do ano de 2006 no valor de 760 reais, ó. Aqui, ó, dezembro, 760 reais. Qual ano? No, 2006. Caramba. Olha lá, Playstation 2 desbloqueado, tá vendo? Mas era dinheiro, hein? Uhum. Olha lá, ó, tá vendo? 700 e. Olha lá, teve um abatimento, mas sete, tava 800 reais. Uhum. A, ó, tá vendo? Com a nota fiscal. Beleza, tá aqui ó o manual e mais as paradas que vem com ele. Mais o cabo original, tá vendo? Então, e essa caixinha também, ó. Caixinha em estado muito perfeitinho. Ó. Caixinha de época do ano de 2006, tá vendo? Tá lindo, hein? Um fato curioso sobre o PlayStation 2, galera, que muita gente não sabe, é que ele foi fabricado até 2013. 2013 foi praticamente o ano de lançamento, né? Da explosão do PlayStation 4. Ainda estava sendo lançado o Playstation 2 de fábrica. Sabia essa informação? Uhum. Sabia o console mesmo? mais vendido no mundo, né? É mais de 7, 700 milhões de cópias. Não, 700 milhões não. Acho que 7. Não, 7 milhões. É. 700 milhões, se eu não me engano. Eu não sei a quantidade na mão. É, que é somos coisa somos 7, mil, 7 bilhões. Então pode ser. É possível. Então, Eu galera. Acho que é mais, cara. Não pode só isso não. Dá uma pesquisada aí pra nós, então. Acho que não foi só isso, não. Foi bem nós. Beleza. Esse PlayStation 2 aqui, galera, completão, bonito. E com essa. Com essa notinha aqui da época, vou fazer o seguinte, ó. Eu vou fazer esse, esse daqui o dobro do valor daquele outro que tá, que tá sem a caixinha e sem os bagulhos originais. Vou fazer aqui o valor de 500 conto. Tá dado, tá? 500 conto. Dole uma, dole duas, dole três. Ninguém quer, eu coloco na estante. Porque eu achei legal ele tá com a. O... Como é que é o nome? Ele tá com aquele negócio lá. É. Número de série. Número de série não, pedal nota. Serial. Hum, não, será um bate, não, mas infelizmente, mas ele tá com a nota fiscal de época. Deixa eu nota. ver aqui. Deixa eu pegar aqui o Xbox. 155 viu? milhões de unidades. Mas, então, mas tá na casa de milhões, viu? É. Deixa, eu, deixa eu pegar aqui o Xbox. Xbox One, calma aí. É muito console, velho. Jesus. lá. vamos lá galera, Xbox, valeu John Lion, seja bem-vindo. Galera, Xbox, acho que é a primeira vez que eu trago um Xbox One aqui na live, eu acho que é, né galera? porque eu particularmente, cadê o Xbox One, acho que foi a primeira, a primeira vez. É, esse aqui é o modelo Fat, tá galera? Ele tá aqui ó, ó lacradinho com o bagulho da época, tá vendo? O bagulho da época não, pô, ele, tá, ele tá lacrado, não foi aberto, isso é muito importante. O leitor dele tá a filé, funciona perfeitamente, não tá com problema de aquecimento nem nada do tipo, tá? Ele acompanha, deixa eu mostrar para vocês. Ele acompanha. A fonte original, ó, nova inclusive, fonte original funciona perfeitamente. Ele acompanha o Kinect, ó, o Kinect dele. Tá bem chatinho de achar um Kinect desse aí funcionando do do One. Vocês acham muita é do 360 esse aqui está perfeito funcionando também ele também acompanha ó, vou, vou mandar vou mandar o seguinte ó ele vai com o um controle porém o controle está com o seguinte o controle está conectando direto no cabo então por isso ele vai com o um cabinho tá galera cadê ele, ele vai com o um cabinho eu não infelizmente eu não tenho outro controle aqui para mandar mas ele vai com o um cabinho aqui ó que você conecta ele lá e você joga normalmente no Xbox. Não tá pegando sem fio. Ele tá pegando direto no cabo. E eu vou mandar junto. Vou mandar aqui, ó. Rocket League. De brinde. Jogo maneiro pra caramba. Ele vai com FIFA 18. E vai com Mortal Kombat também. Valor, valor DG. Do Xbox. Ele completão, ó. Ele completão vai desse jeito aqui para você, ó. Não, não desse jeito. Ele vai organizado, enfim, bonitinho, certinho. E tá agilizadinho, tá legal. É o Xbox, vamos lá. Completão desse jeito aqui, galera. Vai embora por apenas R$ 830. Reais. O Xbox One, 830 conto. A ah, DG tá caro, mano. Não tá. 830 conto, não tá. Salve quem chegou aí, não vi. Deixa eu ver ali quem chegou. Não vi quem chegou ali, não, mano. Eu também não vi, não. Não vi. Tô, tô aqui na cozinha. Não, Beleza. 800 já já. 830 reais é o Xbox One. Agora, deixa eu ver aqui. Ah! Muita gente perguntou também sobre o Super Nintendo. Tenho aqui Super Nintendo, ó. Como é que ele tá? Só um detalhezinho aqui. Aqui, ó. Ele tá aqui. Tá com um detalhezinho aqui. E dois detalhezinhos na parte de trás, tá vendo? De resto, olha como é que ele tá. Fitinha original do Super Mario. Ó, fitinha original do Super Mario. Como é que ele tá? Beleza? Ó, ele tá com um controle original. Vou botar esse para cá. Controle original. Ele tá com a fonte original padrão americano. Ó. Fonte original padrão americano. Inclusive ele é o americano. E ele vai com um cabo AV para conectá-lo à TV. Rimou, Galoco? Sempre, né? <laughs> então, beleza, galera. Esse daqui, ó, completinho do jeito que está, galera. Ó, precinho, baratinho, para ir embora. Deixa eu saber. Ó, do jeito que ele tá aqui, galera. 380 reais esse, play, esse Playstation. Esse Super Nintendo aqui, ó, 380 reais. Aproveitem porque tá saindo barato pela fonte, hein? Uma fonte dessa sem conta, um controle desse sem conto, uma fita dessa sem conto, uma cabeça dessa aqui, 200 reais. Já paga tudo, já paga tudo. Fechou? Então aqui, ó, oportunidade, tá, galera? 380 reais é o valor do Super Nintendo. Completinho e pronto para uso. Para quem quer gastar um pouco menos, também tenho aqui, ó. Esse Super Nintendo aqui. Ele basicamente não tá com trincados. Acho que só um detalhezinho desse lado aqui, ó. Um detalhezinho aqui. Atrás não tem. Ó. Amareladinho do tempo mesmo. Ele vai com essa fitinha paralela aqui do Mickey funcionando. Ele vai com o um controle paralelo. Funcionando perfeitamente. Paralelo novo, tá? E vai mais um cabo a e vai. Mais uma fontezinha. Qual o valor desse daqui? Esse daqui é apenas 300 reais, tá? 300 reais. Diferença desse pro outro, 80 conto. Mais para quem quer pagar um pouquinho mais barato. Quem tiver querendo um Super Nintendo esses são os dois que eu tenho disponíveis. Ah, e outra coisa, eu posso fazer melhor ainda. Ó. Quer ver? para aquele, aquele pessoal mais exigente olha isso aqui essa caixinha infelizmente ela tá com esse ferimento aqui ó não sei se é esse aqui não é tão leve assim o outro lado tá normalzinho mas aqui dá para restaurar tá sei aqui dá para dar uma restaurado não dá mesmo olha a parte de trás a parte de trás está desse jeito ó tá vendo aí eu posso fazer o seguinte esse super Nintendo aqui ó todo esse Super Nintendo aqui todo original e branquinho, ó. Eu posso mandar junto da caixinha aqui. Por. Mano, 400 reais. Vai botar mais 20 conto pela caixinha. O que vocês acham? Tá barato ou não tá? Essa é a caixinha Boa. da época, tá? Enfim, esse é o Super Nintendo que tem a gente fala. E dia, tem Super Nintendo? É. Só quando não tem. Qual? o preço do I, DG. Oi? Preço do I. O valor do I? É. Nossa, eu acho que eu esqueci O pessoal tá perguntando O preço do Wii e se tá desbloqueado Não, o desbloqueio é simples de fazer pô, Mas não tá não, mas isso aí é mole Você faz online isso aí Tem uma galerinha Pesada perguntando então, o preço do Wii. O preço do, do, do Nintendo Wii? Isso, do Wii Vou fazer o seguinte galera, não lembro o que eu falei Mas vamos lá Geralmente eu vendo ele por 350. Hoje na live vou fazer por 280 reais, Qualquer um dos, do Nintendo Wii ali completo. Beleza? Não vai, ah, encontrar, não... não vai encontrar isso no LX. Não vai encontrar no Marketplace. Pode procurar aí à vontade, que não vai achar esse preço. Ninguém cobra esse o, preço. Aí. O Cold Design levou o Super Nintendo 380. Na verdade, ele quer com a caixa. Se ele fizer 400, ele leva mais a caixa de 20 reais a caixa. Vai sair. Uma caixa dessa aqui é sem conto. Do jeito que tá. Mas o. o é a mesma caixa que o. O levou? Tu tá falando? O Monzeros levou uma caixa de 20 reais do Super Nintendo. É a caixa do Mortal Kombat. Da fita? Ah, é da fita. Uhum. Eu não tinha mostrado o caixa do Super Nintendo, não, pô. Ah, tá. Tá. Qual o nome então, dele? é o Codesign. Design. deixa eu ver aqui. Super Nintendo 380. Ah, beleza, vamos anotar aqui, então Super e a caixa então eu fico a caixa eu vou botar ali de enfeite, tá bom. Então, Super Nintendo de 380, mano, barato, hein, tudo original, só o cabo não. a ver que não é. Ah, ele disse que quer é com a caixa, pode pôr junto. Agora já era. <laughs> Super Nintendo 380, já era, botei ele no canto já. 380 Eita. Super Nintendo completo, o original. Tá aqui. Já era, né? Mas só o Super Chorou, Bebel. Vacilou a mosca levou. Fala, igual os caras falam aí, poucas ideias, mano. É. Quero um Wi completo. Bota aí o valor. O I completo? É, bota aí. Meu Wii e o valor que ele falou. 280 Wii completo. Aproveita que é só hoje, hein? Só hoje. De 350. Olha o call aqui. Caralho, eu respondi na mesma hora, demônio. Não, ká, respondeu ká, nada, ká. já era. Não. Ó, vou fazer melhor. Aqui, ó, ó. Vou fazer ao vivo para depois não falar que eu sou. Que eu sou tu mitiroso. que demorou. Ó, demorou. Eu vou botar a caixa aqui, ó. Entendeu? Vou botar aqui onde você vê. Vai bagunçar aqui, mas depois eu arrumo. Ó, a Leninha tá confirmando, ó. Ele já tinha falado um maior tempão quando você tava mostrando a caixa. Olha ah lá como é que ficou lá. Ficou legalzinho, Nossa. não, mas. A Leninha confirmou. Essa. Leninha, vai Sim. dormir. Valeu, Fernando Moreira! Tamo junto. Kleber Araújo. Não, me... intriga, não, me... do não, do não santo arruma entrega, não, Leninha. Não arruma entrega, não. Quem? Ah, chorou, Bebel. Não ouviu? Então perdeu a venda. Ah. Não, então já é. Eu leio aqui. <laughs> Kleber Araújo. Eu leio aqui, eu leio aqui, eu leio aqui. Eu leio. Ouve aí, ô, demônio. O Nintendo dos anos 80. Kleber Araújo. Leve com C, com C. Já até escrevi errado, mas tá bom. Araújo. Escrevi Nintendo errado, mas Wii acabei acertando, 200... vai, Wii. Ui... É. Wii 280. 80. Completo. Chamou a cabeçada perguntando o Wii aí, ó. É, mas Não. Tem, eram dois, pô, tem, um, tem mais um disponível. Tem mais um? É, são dois Nintendo Wii, agora só tem um. Os dois são do mesmo preço? É, pô, falei. Qualquer é, um dos então, dois. Ó, tem, tem mais um aí, galera. Vocês estavam brigando pelo Wii aí, ó. Aproveita, galera. Vocês não vão achar Nintendo Wii nesse é. preço aí. E daqui a pouco acaba a live e o preço vai mudar, hein? Vai pra 350. É. Fiquem fique espertos aí. Galera, daí. entenda uma coisa. A live, eu faço a live mesmo pra interação, pra gente brincar, zoar, enfim. Mas sabe que se eu botar isso no Instagram, se eu colocar no Telegram... O, só o grupo do Telegram tem mais de 2.500 pessoas. Então, lá vende muito rápido esse valor, então. Kleber Araújo, ó. O, tu quer o outro também, ô Kleber? Ele quer o, o, os dois Wii, é? Não sei, ele escreveu já três vezes aqui. DNzinho chegou, salve, mano. Ó, o Elton Silva escreveu, meu Wii dos anos 80. Tá, botar aqui. Mas vamos confirmar se o Kleber, de repente o Kleber quer o outro também, né? Mas eu acho que se eu quisesse, eu teria falar, ah, então vou levar outro também. Sim, então os Nintendo e já foram vendidos, tá, galera? Deixa eu até separar daqui. Separar aqui. Isso, galera, à medida que vocês forem pegando os itens e pagando, manda o comprovante para esse zap aí que tá na tela. Ó, Lembrando que assim que encerrar a live, quem não pagou entra na blacklist automaticamente e não tem mais foro. Vai ficar duas lives sem poder comprar e as pessoas vão saber que vocês são maus pagadores. Isso que é o pior, <laughs> acho que isso que é o pior. Não, sacanagem, vai, vai perder essas oportunidades aí. Ó, isso daí é um modo de educar o pessoal que vocês mesmos, pessoal da antiga aí que, que decidiu que eu devia fazer isso, né, Bregão? O pessoal hum. votou nisso de fazer aí colocar o pessoal ter uma, uma punição e a punição é a nossa chamada blacklist. <laughs> Olha o Walter, claro, já fiz o Pix com o valor da caixa, quero nem saber. É, eu te devolvo 20 reais. Calma aí, calma aí que o Anderson tá falando que pegou o I primeiro, vamos ver. O Anderson vai pegar os dois, né? O Anderson... o Anderson Silva. O Anderson Silva pegou o I primeiro? É, ele disse que pegou. Vamos ver. Sério mesmo? Ele disse aqui, vamos ver. Quanto tá o I? Beleza, Alex, ótima aquisição. Ajuda aí, Dionísio, por favor. Não, Anderson, você não disse não. O que eu vi você escrever aqui foi meu isso, sem o preço, mas o Elton, uma mensagem antes Caraca, atua, o pessoal botou... acha. Aí, pessoal acha que eu sou cupido aqui, ó. Um comentário da Ana Flávia 1423. Quando você for fazer um vídeo mostrar aquele moreno da case do Zelda, coloca o contato dele. KKKK. <laughs> Caraca, mano, tá de sacanagem, né, mano? Caralho. Anotou sim, o... O Johnny. Elton e o. E o outro que levou. Rapaziada, ó, vamos aproveitando aí, vamos fazendo uns PG aí. Que os gatos tá sem ração, velho. Caraca, velho. Os gatos estão sem ração, Glória. É, então, tá, tá confirmado. Elton Silva e Anderson Silva. Anderson Silva levaram o Wii. Minto. Elton Silva. Olha, até me perdi aqui, velho. O Anderson não levou, não. Quem levou então foi o Elton mesmo e o Kleber, né? Isso, isso aí. Kleber e o Elton. Confirmar. Até o Anderson confirmou aqui que não botou o preço. Tá desfeita a confusão. Vamos que vamos? Jogos do PS4 já acabaram, Vitor. Raparam tudo. E tinha um rapaz perguntando: PS3 sobrou alguma coisa aí, o PS3? Uma PlayStation 3 tem tudo aqui ainda. Né? Ah, então dá uma panorâmica, bota aí de perfil e mostra, mano. Ó, PlayStation 3, ó, só falar o que você quer de PlayStation 3, viu? Galera que tiver entrando agora aí, jogos de PlayStation 3 são esses disponíveis, ó. Quem tiver interesse, só vem, ó. Só dá um pause aí na tela e vê o que que vocês querem. Fechou? É isso. Falar aí que like mais desenrola. Bom, galera, agora chegaram a vez dos PlayStation 4, né, mano? Os queridíssimos aí da, da atualidade. Já que o Play 5 é para poucos né, atualmente. Eu comprei o Play 5, mas vou falar, quase não jogo. Não tenho tempo. Mano. Não. Vamos lá. Primeiro vamos lá, galera. Vamos mostrar aqui o PlayStation 4. Ó, olha, olha como é que tá esse Playstation 4 aqui, mano. Esse o daqui O Samuel ó, tá perguntando se tem fonte de Super Nintendo e PS Vita. Uh, deixa eu ver. De PS Vita eu acho que acabou, mano. Mas de Super Nintendo... Deixa eu ver. Super Nintendo tem aqui R$40,00 que tá o valor, tá? A fonte paralela do Super Nintendo. Aqui, ó. 40 reais a fonte. Paralela de Super. Ela é bivolt, tá? Então funciona em qualquer região do país aí. E do mundo. Quarentinha? É, ela é bivolt. 40 reais e a fonte do, do do Vita a fonte do PS Vita tava saindo a 40 reais também já, ó eu vou ter para semana se você quiser já deixar reservado porque eu tenho que eu tenho que pedir também mais lá do fornecedor tem que pedir é mais cabo cabo a vou pedir mais fontes Super Nintendo que só tem sete fontes ali e Não, também o Samuel levou uma. e também o que a fonte do Super NES, 40. Ah, eu também vendo, galera, fonte de Nintendo DS ó, DS Lite. Essas daqui tão difíceis de pegar por aí. Eu ainda tenho um estoque bom ali. Eu acho que eu tenho mais ou menos umas 20 fontes dessas daqui ainda. E tenho também fonte de Game Boy Advance LSP, também no valor de 40 reais. Qualquer fonte, 40 reais. Ó, isso aqui é todas elas que, que eu uso aqui, galera. Elas são de qualidade. Nunca tive problema. tá? Inclusive, o fornecedor também manda uma garantia estendida para mim. E também tem, ó. Eu tenho fontes assim que estão acabando também. Essa daqui, ó, você sai muito. Ó. Essa aqui é de 3DS, DSI, também 40 reais Todas elas são Bivolt. Só trabalho com fonte Bivolt. Que aí não tem problema. Trabalhar com fonte Bivolt é a melhor coisa, que em qualquer região do país aí funciona. Como é que é o nome aí? É Elton, hein Não, Samuel Almeida. Samuel Almeida não tem nada dele hoje que não acho. Samuel Almeida eu acho que hoje não levou nada. Galera quem for carrinho já vai avisando aí para mim tá lá no pode avisar lá no WhatsApp que aí depois fica mais fácil para eu saber quem for envio galera por obséquio manda pra mim é, o endereço completo com cep o nome o logradouro qualquer observação que seja lá pro meu WhatsApp para que quando eu for fazer os cálculos de envio eu mandar direitinho para vocês tá e não ter erro e também facilita a vida, para não precisar ficar perguntando, porque, mano, é muita mensagem, então. O que vocês puderem aj é, para ajudar aí, facilitar a minha vida, mandar todas as informações, tudo certinho, ó. Aqui tá o comprovante, foram esses os itens que eu peguei, a data, mano, ajuda pra caramba. Que aí depois eu anoto Sim. tudo certinho. É, Sim, um, qualquer um, fonte, 40 uns, reais. É. Samuel Almeida. Ah, o Samuel Almeida. Pegou de Super Nintendo. De... E ele pediu Super. pra reservar uma do Vita também, por 40. 40. tá. É... De reservar. Deve estar chegando pra mim aí. Eu vou. Na verdade, eu vou ter que fazer o pedido na segunda, né? Porque amanhã já é feriado. É, amanhã é feriado, é. é. E aí, provavelmente, eu vou ter lá pra, pra quarta ou quinta-feira. Porque depois o pessoal manda pra mim de. Manda pra mim de motoboy. Uhum. Calma aí, Ele São... vai deixar no carrinho. Então. Tá, carrinho. É, que é para dar tempo de chegar, né? Aí já bota tudo junto. Beleza. É a fonte também de quê? Fonte Super de... NES 40. E a outra você é. já deixou separada e a outra do Vita. para reservar. Deixar é reservado. Gustavo, o que você quer de PS3? Console não tem e jogo ele acabou de mostrar. Volta um pouquinho dois minutos você vê o jogo que tem. GTA V, para Xbox 360 não tem, Pablo. Não, eu vendi lá no Instagram, galera. Ó, sigam no Instagram também, assistam os stories. Porque muitas das oportunidades, principalmente final de semana, eu anuncio muita coisa direto por lá, tá? Principalmente os finais de semana. Já tô dando a dica. Quartas e finais de semana são os dias que eu provavelmente. Quartas, não, deixa eu ver. É... Segundas. Segundas e finais de semana são os dias que eu mais coloco itens disponíveis. Lá no Instagram Porque como eu faço live numa vez na semana E às vezes não tem live Vão lá pro Instagram porque eu sempre disponibilizo Só essa semana eu vendi Foram 3 Playstation 4 Vendi vários Super Nintendo Vendi ah, o... Play 2 O, o Cole tá perguntando se você tem controle paralelo De Super Nintendo Se tiver já coloca junto com o console que ele pegou Tenho, pô, tenho aqui, ó Disponível No valor de 35, ó 35 novo. Tá vendo? Vai querer um? A princípio sim. Mas vamos aguardar ele confirmar. O Samuel tá perguntando se já tem alguma coisa no carrinho dele. De hoje? Não, é... das últimas lives. Não, é, mas aí eu não sei, pô. Tem que ver. É depois. difícil, é. Se é. hum, eu ver saber. agora não dá. Não, pô. Tá tudo lá dentro dos baús, tá tudo embalado. Valeu, é, Crushing Esse Motor Storm aí do PS3, qual o preço dele? Calma aí, rapidinho, deixa eu anotar. O Samuel Almeida também quer um. É, Samuel Almeida não, quem é que pegou o. Ele quer o controle do Super Nintendo. É quem? O Samuel Almeida? Não, o Design. Cold Design, tá. É o que pegou o Super Nintendo. Tá. Ele pegou o Super Ele... Nintendo? Né? Pegou. É. Ele é. já até mandou o Pix pra tu e vai fazer agora o do controle. 35 Esses controles esse sumiram é do mercado, hein? Aproveita. Tá é difícil achar. Tá. Muitos contêineres da China não estão chegando. Cada alfândega. É, tem isso. A aduana. Aham. Né? Uhum. O é... que que você tinha falado aí? O valor do Motor Storm, do PS3. O o motor Bruno Storm, do PS3. É, ele tava perguntando, Bruno Fiedrich. Ah, esse aqui é. Esse aqui eu acho que eu tinha feito 50 reais. Esse 50 volta... reais? É, esse aqui é 50, mano. Não tem como ter menos que isso não, ó. Esse daqui é 50. Joguinho difícil, hein? É, o Pacífico é o mais difícil de achar. É. E ele, ele tá barato ainda, hein? Tô fazendo baratinho, velho. Uhum. Esse jogo é de 70 reais pra cena. Uhum. Se o quiser. Eric tá perguntando, é o Tom Clancy Hawk 2. Esse daqui, ó. O... Esse daqui tá 40 reais, tá? Esse aqui tá completo também, ó. Esse aqui também é um joguinho que vale pelo menos uns um setentinha também. Aí, Eric, 40, vai. Aí tá, Se for, já bota meu, o nome do jogo e o valor. Ó, ah, o Eric pegou aí. O Eric. Hawk 2. O Hawk 2. Eric dois. L. Isso. Eric L. Deixa eu ver. Tá. Esse, o... esse Hawk você é O Cole bom. já pagou o controle, já. Já é, mano. É, Eric, bota o valor do, do jogo, por favor. Aí, Eric, beleza. Ó, R$40,00 vendido coloca Mano, meu jogou. meu rock 240. É só para ficar certinho no chat. regra, regra do, do chat. Deixa eu, deixa eu só ver aqui, ó. Cara, oh, obrigado, Eric. Ó, quem tá chegando agora, galera? Só para avisar que possivelmente quarta-feira, tá? Muita gente fica perguntando, então vamos aproveitar aqui. Você que está assistindo agora ao vivo e você que está assistindo nesse momento, que está sendo... É, na verdade já está gravado, enfim. Esse PS Vita aqui pode ser seu por apenas 7 centavos o resultado pela Loteria Federal e vai ser ao vivo lá no nosso Instagram. Então fiquem ligados, a nossa ação está em 75% e está sendo findada. Na próxima ação possivelmente teremos um Playstation 3 completo com o serial batendo. Então vamos lá, só pelo comercial mesmo, tá? Corta! <laughs> Cortou? Cortei. Agora beleza, agora normal. Tem algum Super Nintendo aí, sobrando? O quê? Tem algum SNES sobrando aí? Caraca, a live pra mim ficou... Não. Super Nintendo tem. Então um vamos vender. Super... Tem um Super Nintendo de 300 aqui. Ó, Super Nintendo 300. Show de bola. Ó, vou mostrar aqui. Toma aí, deixa eu mostrar pra vocês, ó. O outro, o outro já foi embora. O de 400 pau lá, ó. Esse aqui, ó. Ele vai com controle paralelo. Ele tá assim, ó. Deixa eu só mudar a câmera aqui para mim, ficar mais fácil pra mostrar pra vocês, ó. Ele tá assim, ó. Adesivo do Mickey de época. <laughs> ele tá com a fitinha do Mickey paralela. Ó, como é que ele tá. Ele só tá amareladinho na parte de cima, mas na parte de baixo não. Ele tá com controle novo paralelo. Ele vai com a fonte, ó. A fontezinha bivolt, paralela, funciona em qualquer região do país. E ele também vai com o cabo AV, que o cabo AV tá aqui embaixo em algum ponto. Está é, do outro lado. Mas enfim, vai com o cabo AV também. Completo, já disponível, é, já pronto para uso. Por apenas 300 reais o console. completo aqui funcionando de primeira. É, deixa eu ver mais o que. também ele vai jogar. É, é só para quem quiser jogar. É, tem também aqui Xbox One, tá, galera? Xbox One tá completo. Ele tá com, ele vai com três jogos. Esse é o modelo Fat. Não sei para quem tá chegando agora aí, ó. Vou mostrar para vocês, ó. Tá com esse jogo, esse jogo e esse jogo. Ele acompanha também, deixa eu mostrar aqui. Ele acompanha o Kinect. Valeu, Matheus Florenci, seja bem-vindo. Ele acompanha a fonte original. Ó. Olha só o Florencio aí na tela aí. Contor, é, fonte original, tá? Funcionando perfeitamente. Esqueci de mostrar, ele vai com o cabo HDMI dele próprio, original. E ele vai com um controle. o controle. único porém do controle é que o controle tá pegando direto do cabo ele vai com o cabo de alimentação, fechou? E ele tá desse jeitão aqui, galera. É o modelo Fat, Funcionando perfeitamente e... Com o lacre, tá vendo? Não foi rompido. Perfeito. Qual o valor, DG? Mano, fazer 800 reais para embora esse daqui. Valeu, Everton Monteiro, 800 reais o Xbox One. E ele tem. É, esse aqui é o um modelo com mídia, um tá? Esse aqui é o Fat. Funcionando perfeitamente. De boas. E agora eu vou mostrar para vocês o PlayStation. Os PlayStation 4. Né? Hoje temos aqui PlayStation 4, né? PlayStation 4 tava mostrando lá, eu tinha parado para fazer não sei o que. Esse daqui, ó, é o PlayStation 4 fosco Fat, tá, galera? Esse daqui é o da melhor placa, melhor modelo. Higienizado já com a pasta térmica trocada, ó, funcionando perfeitamente, tá? Tá vendo? Garantida a compra. Valeu, João Canheu. Salve! Vai com o controle original vai com o cabo HDMI e vai com o cabo de força, tá galera? Qual o valor desse daqui, DG? O valor desse PlayStation 4 hoje para ir embora, R$ 1.250, reais, tá? Preço normal R$ 1.500. Hoje por R$ 1.250. Lembrando que esse aqui é o FET com a melhor, fonte, a melhor placa ah, tá, esse daqui é top. Ele é quase um Pro. Ele vai com o controle funcionando perfeitamente original. Só que descarregou. Enfim. E tenho também esse PlayStation 2 aqui. Ah, PlayStation 4, perdão. Cadê o outro controle? Ah, tá aqui. Esse outro controle aqui tá carregado. O carregado, ele tá pareado com o meu PlayStation 5. Então ele ligou o PlayStation 5. Ó, que eu tava testando. Enfim. Pra vocês verem que tá funcionando, né, pô? Viu que ele tá ligado? Lá. Uhum. É. Ligou o Play 5, tem que ir lá desligar. Ó. Playstation 4. Esse aqui é uma edição branca, né? Ediçãozinha limitada. Ó. Tá funcionando perfeitamente também. Higienizado, pasta térmica trocada. O único detalhe é que o bagulho aqui ó é pretinho porque não tinha o um branquinho para colocar aqui pra fechar, tá vendo? Porque o outro branquinho tava zoado aqui, quebradinho, aí eu troquei. Mas ele tá funcionando, tá filial, é bonito, inclusive. Ele tem, na, ele tem aqui na memória dele o Futebol 24, tá? Já na memória. E tem também o. O. Red Dead Redemption 2, em mídia digital. sabe <laughs> é, sabia que você fala isso. E ele, ele vai com o controle original e os cabos. E esses. Dois jogos na memória. Principalmente o Red Dead, que a gente sabe. E o Glauco, melhor que ninguém, sabe que o jogo é simplesmente fantástico. Enfim, é o, é melhor o, jogo já criado. É o GTA do, do Velho Oeste, né? Literalmente. Não, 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 não. Não, claro que é, pô. É feito pela Rockstar? Não assim, mano. Enfim, DG, quanto que tá? esse? Lembrando que isso aqui é o um modelo Slim. Ele é uma edição limitada. É difícil achar, hein? Esse Glacial White aí. É, esse aqui é o Glacial White. Ele é bonito. Eu vou te falar, eu tava quase não vendendo ele. Tanto é que eu tô tá com ele um tempão. Esse. Tu lembra, né? Quanto que eu peguei ele? Uhum. Eu peguei ele já tem um tempinho. Ele é muito bonito. E esse detalhe dele aqui em preto é muito bonito. Olha lá. Enfim, galera. É, esse daqui tá saindo por R$ reais tá? Não passo por menos que isso. Ainda tá num preço muito legal. E ele vai com controle original. Bom, não preciso dizer que rimou, né? <laughs> é, normal. Fechou, galera. Então, esse. Deixa eu ver se eu tenho mais alguma coisa que eu ia mostrar para vocês. Hum... Deixa eu ver. Deixa eu olhar assim que se não. Ah, é. Aqui, ó. A gente, Ó. É esse daqui eu... eu tava pensando em ficar, mas eu não vou ficar com esse controle. Ele é edição, eu vou mandar também com a capinha de pilha. Esse aqui é edição Gears of War. E ele tá com esse bagulho aqui, ó. que esse bagulho aqui eu acho que não serve para muita coisa para vocês, não. Eu vou, fazer, vou mostrar só o Gears of War. Ou vocês querem com isso aqui? O que vocês acham? Tem jogo que precisa disso? Tem, né? Ah, esse aí eu mostro colecionador. É, é Ah, então não serve pra nada. Beleza, ó. Controle do Gears of War funcionando perfeitamente. E ele é aquele Pro Controller, né? Que ó, que, ó, você gira aqui, ó, pra mudar a precisão, principalmente nos jogos de esporte, como futebol, NBA, enfim. Esse controlezinho aqui, ó, pra sair hoje na live, mano, 350 conto leva esse controle aqui. Pena que isso não dá, não. Esse aqui é o controle edição limitada Gears of War, é do, é do console, tá? Aí eu mando com a caixinha de pilha. Funcionando perfeitamente. Bom, esse daqui era o último item que eu ia mostrar que estava disponível. mas Vou botar aqui de volta. Um, só pode ficar em pé ali. Isso aqui é bom para deixar em pé. É, o Minion segurou ele ali. Enfim, galera. Deixa eu só ver aqui. Deixa eu só ver aqui rapidinho. Deixa eu ver. Ah, pessoal, desculpa, sou novo nessas lives de venda. Mas na próxima, se ele não mostrar algum item que interessou, lá é passado, os preços se mantêm? Não, o preço encarece. Não se mantém, não. Primeira vez que alguém fala meu nome certo de primeira. Tamo junto, DG. <laughs> Valeu, mano. Repete é... o nome dele agora, pra ver se tu lembra. Quê? Repete o nome dele, pra João ver se tu Canhão? lembra. Como... Aê, boa. Ô oh, caramba, você lê. <laughs> Já vendeu? Como é que é? Taso, tô procurando faz tempo. Galera, não consigo tempo assim para separar os tazos porque tem Tasos ali que eu não tenho. Eu tô completando coleções. E tazos, se eu for vender separado, cada Taso, mano, aquilo ali tem um custo para mim. Então, dependendo dos tazos ali, tem Taso de 3, 4, 5 reais, entendeu? Ó, oh, não tem nenhum jogo de Super Nintendo de bobeira aí não? Não. Super Nintendo não. Só tem Marios ali, mas os Marios vão com os consoles, né, mano? Quando eles estão completinhos, bonitinhos. Não, é, foi o que comprou o Super Nintendo. Anderson Silva. Mega Drive, o Anderson se. O Anderson é o System. É o de Master System, é, mas o pessoal não vai querer pagar o preço, não. Depois vocês assi assistem, galera. Depois a parte lá do início que eu falo sobre essas fitas aqui, ó. Se tiver interesse, é só vocês me chamarem lá no Instagram, mano. Que a gente desenrola, fechou? Aqui ó, pra quem é colecionador, ó, Sapo Chulé, é, Diamite, Dinamite rage Streets of Rage 2, aqui ó, fantasy Star, Mortal Kombat. Isso aqui são itens de coleção, todos eles com a. <coughs> Caraca, Manual aquele... e pôster. Não, pôster do Mortal Kombat 2. Pôster do Mortal Kombat, é. Caraca, só do Mortal Kombat. Imagina, imagina um gamer home com todos os pôsteres iguais colados. Não, console do Master não. Tem só os jogos. Não, é, Master System não tem não. Aí se eu trago Master System aqui, o pessoal não compra, pô. É. Ó, igual agora, o pessoal reclamou pra caramba. Tem PlayStation 4, não sei o que. Mano, eu trago PlayStation 4 ninguém quer. Ah, Xbox. Cheguei agora, pedir o quanto no PS4? Ó, o. o quanto que eu pedi PS4? É. Dá, dá, uma, dá uma voltada na live aí, mano. É, volta cinco minutinhos que ele é. apresentou dois ps 4 É, porque o, o senão Charles. eu perco muito tempo. Calma aí, rapidinho. O Anderson já perguntou aqui que é a fita do Mario. Ó, Anderson. Anderson Silva perguntou aqui, ó. Quanto que fica com a fita do Mario acrescida? Ó. Uma fita do Mario Playtronic. Nesse console aqui, ó. Vou tirar a fitinha paralela. Ó. Fitinha. Vou botar se... Vou fazer o seguinte. Deixa eu ver aqui. Com a fitinha do Mário, 350 conto, mano. 50 reais aqui a mais pela fitinha do Mário. Vou fazer a fita do Mário a 50 reais. Não tem como fazer menos que isso. Entendeu? Se não, já era. Entendeu? senão não, toma raquete se quiser levar com a fitinha do mar assim, 350 reais. Fechou, Anderson? Se não, leva 300 então, com a fitinha paralela. Guga, não tem jogo mais de PS4. Foram todos vendidos. É, PS4 jogo... preto, 1250 reais. E o white glacial branco, 1500. É, era é isso mesmo. Você lembrou? Era é isso mesmo. Controle de PS4, show games, Ele só vende... Com o console. Tá difícil achar controle. Aqui, ó. O, o Jonathan mandou assim, ó. Valeu mesmo de coração. Acompanho você no YouTube de uns tempos já. Amas caçada games. Antigos me traz nostalgia do meu tempo de criança. Direto no trampo assisto seus vídeos. Valeu mesmo pela honra de ganhar o sorteio da live. Eu nunca tive a honra de ganhar um sorteio. Hoje foi. Foi meu, o dia mais feliz por esse motivo. Deus abençoe você e todos os envolvidos. Gratidão, Jonathan. Maneiro. Tamo junto, mano. É nóis. Boa. Maneiro. Ele, eu vi aqui que ele mandou mensagem pra mim no Instagram. Pô, legal. Vocês me salvaram. Ganhei. <laughs> maneiro. Não, graça, graças a Deus, né? Tipo, ele ganhou porque se ele precisava, era pra ele, uhum. né? Então é isso. Deixa eu... Deixa eu... Ele curtiu todas as minhas fotos e todos os meus views, mano. É, galera, é porque ajuda bastante o engajamento aí da nossa rede, mano. A gente que trabalha com isso uhum. precisa muito desses comentários, tá ligado? Esse tipo de engajamento é muito bom. Ajuda uhum. muito o, o algoritmo. Olha, vi lá os comentários de vocês lá, porra, valeu mesmo amo junto, mano. Tamo juntasso. É, beleza, galera. Então esses foram os itens disponíveis para venda. Mais uma vez para quem tá aparecendo aí agora e, e não quer perder a oportunidade, jogos de PlayStation 3 foram esses daqui que sobraram, né? Restaram, na verdade. E outra coisa, mano, que eu ia mostrar para vocês é o seguinte. Ó, quem aí curte Cavaleiros dos Zodíacos, Lost Canvas e coleciona mangá, ó, o Anderson Silva tava perguntando agora mesmo de mangá. Mangá do Lost Canvas, tá vendo? Deixa eu ver aqui. Ó, esse, esses mangazinhos aqui. Deixa eu ver se é um detalhezinho que eu tinha visto. Ah, 14 anos. não, tinha uma coisa que eu tinha lido aqui. Um cara o do nada. Aqui tá melhor que um encontro com Fátima Bernardes. <laughs> Não é com a Fátima há anos, né, cara? Cara, eu não tinha visto, mas eu acho que me enganei. Não era esse aqui, não. Enfim, aqui, ó, tem um número. Esse aqui é o um número. Número 4, número 3. E número 5, galera. Quem curte aí coleção, ó. Eu ia colecionar desse aqui, mas eu já tenho um do Branquinho, mano. Não vou fazer duas coleções, não. Esse aqui é, o, é meio que prateado. É só a questão da capa, eu acho. Se bem que isso aqui Rapaz, é, tipo, o... é capa luxo, né? Que chama. Hã? O PS2 é 250 ou 270? DG? Então, o de 250 já foi embora. Eu tenho um na caixa de 500, que tá com completão, manual e uhum. tal. E tem os outros por 200 de... 280, né? Que eu falei, 280. Que são, os... é, que são esses daqui, ó. Ó. Só, só tem apenas esses dois aqui disponíveis. Eita! Só tem esses dois aqui disponíveis agora. Esse daqui é modelo de fonte. Ambos desbloqueados e com leitor funcionando perfeitamente, tá? Aqui, ó. Ambos desbloqueados e com leitor funcionando. Estão completos, prontos para uso, tá? 280, 500 é o da caixa. É, o 500 é o da caixa, essa caixa aqui, ó. Ele tá com a nota fiscal de 2006, quando ele foi comprado, no valor de 700 e alguma coisa. Ele tá completo. Esse daqui é um modelo de fonte, tá com a fonte original também, tá? Aqui, ó, ele tá completão. Completaço. Boa. Respondido, galera. Fechou? É, que é mais o outro perguntou aqui, o Red and Clank do PS3. Quanto? Aquele ali tá... Mano, de 40 posso fazer 30 reais pra você levar, mano. 30 quanto? 30 30 reais, Bruno. Se quiser, meu chat 30. Aqui, ó. 30 conto pra ir embora. E ele tá exatamente desse jeito aqui, ó. Aproveitem as oportunidades, hein? 30 conto. Tá o, fio... tá o preço da feira, hein? 30 conto o joguinho. Tá. Esses Lost Canvas aqui, galera. Pra quem quiser levar, ó. Deixa eu ver. Fazer R$7,00 cada um. Metade do preço. Geralmente é R$14,90. Eu acho que custa cada um desse aqui. Vou fazer sete reais cada um, ó. Tem o um número 5. Tem o um número 4 E o um número 3, tá? Já é basicamente uma coleçãozinha aqui. Não, não tem jogo de PS1, galera. Não tem. Ó, o outro tá... Fez uma proposta aí, ó. Lote de PS3. 150 em tudo. Não, você é louco, pô? Se eu compro o lote pra revenda? Então, te perguntei pra tu explicar isso pra ele. Não, pô. Eu compro, eu compro a revenda, mano. Eu não... Eu estar tá aqui para trabalhar de graça não existe, né? Ah, então. Eu acho que esse tipo de pergunta não era nem para ser feito. Meu mangá, R$21,00. É quem, quem que levou? Victor Urdiales. E aí, Victor, beleza? Caceta, velho. Mó galera querendo, ó. Qual o livro que tá R$ 7,00, Leninha? Beleza, então aqui, ó, Victor Urdiales levando os mangás dos Cavaleiros do Zodíaco. Fiz metade do preço. Então, tomou Carrinho do Urdiales? Isso. Beleza. Fechou. Bom, então. É ah, isso. Leninha. Demorou, Leninha. Eita, faltam só 3 likes para 500, galera. Deixa um like aí. Para fortalecer nós. Falta. É, pô. Para chegar aos 20 reais do IC, pô. Ah, é mesmo, mano. Chegando nos 500, tem sorteio de 20 reais ainda, hein? 700 reais no lote. 200 no lote, não 700, não, tá doido? Aqui ó, tem jogo aqui. Só eu, vamos... não, aqui ó, vou fazer o seguinte: cadê aqui ó? Ele falou 150 no lote, né? É, soma um por um pra ver quanto é que daria, não? Aqui ó, deixa eu ver aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esses 7 aqui, vamos ver só esses 7 aqui. É então para fazer a conta mesmo, só para ver quanto daria. Ó, não ó, Gustavo. Ó, esse set aqui a 150, sairia a um e Porra, aí não, aí não, é justo, porque se eu uhum. se eu, se eu, se eu paguei se eu paguei x pelo, pelo, pelos itens e eu tô e tô vendendo alguns aqui no preço de 20 reais, mas tem outros que valem muito mais. Então a gente uhum. compra. Entenda galera, Ó, o Glauco sabe disso. A gente compra, vocês querem comprar um. Ah, eu quero esse aqui porque eu quero jogar, eu quero para minha coleção. Nós compramos tudo, tipo, dezenas, centenas, para vocês tirarem um. Para a gente vender, revender o lote, para tirar o nosso prejuízo do lote. Então uhum. vocês não vão lá, vão, vão, vão comprar uma porrada de jogo que vocês não querem, para tirar o vocês jogo que vão vocês comprar, querem. É. Vocês vão comprar um jogo barato. Por quê? Porque a gente está pegando em grande quantidade que é para poder vender barato. Pô. Aí, ó, bateu aí os 500, hein? 500, hein? Vamos já lá, passou, Ike. Já, escolhe um númerozão aí, Ike. Aí 216, vai ser aí, ó. Já. Vai ser o um número de 1 a 300 de novo. Tem 225 pessoas aí? Valendo 229. vintão, galera. Valendo vintão. Se preparem aí, hein? Valendo vintão. Console, hein? o que sobrou de console? O Super Nintendo. Ó, oh, o, o Gustavo tá falando ali rapidinho. Oh, uh, Super Nintendo, PlayStation 2. Deixa eu ver. Tem 3 PlayStation, um um, é, é, PlayStation, ah, PlayStation 2. Sobrou um Super PS4. É, 2 PS4. 2 PlayStation 4. Como PlayStation 2, 2 PlayStation 4. Um Xbox, três, é, Xbox One Fat. E um Super Nintendo disponível para venda também. É, são 3 PS2, né? São dois. Na caixa. Não, são três, é. Tem um na caixa. Calma aí, galera. O Ike ainda vai botar um número lá na. Ah, já botou já. É, é verdade. Precoce mesmo. Ah, o Adailson Ramos voltou lá na live, parabéns pelo canal! Muito bom! Comecei a assistir pelo Facebook. Tamo junto. Valeu, Renan Mano. Galera, não somente no Instagram, né? Mas principalmente, mas também tem muita gente lá do Facebook. Gratidão para você que me segue do Facebook. Hoje no Facebook somos por volta aí de 59 mil é, seguidores e 170 mil lá no nosso Instagram. Gratidão mesmo. Tamo junto. Olha, o Adailson tá pegando aqui o Call of Duty War 2. Adailson? É, 30 conto. O cara tá um delay terrível aqui, velho. Tá mesmo, mano. Hoje tá. Hoje tá, tá difícil, hein? Vamos lá, Nem então. Um 2x tá indo. Então, aqui, Call of Duty É o Modern Wi-Fi, né? 2 É o 2 é. 30 reais. Eu nem lembro se é esse valor mesmo. É agora só voltando na é. Ah, já tá valendo já o número aí? Porra, é... o povo fala em sorteio e começa <laughs> a disparar número. Caralho, mano. Ó, <laughs> não tá valendo seus lá, bicho Ai, meu Deus. ele não falou valendo não calma aí, não, e o pior é que saiu o número aqui que o Ico botou aí depois o pessoal vai ficar é, mas eu falei que né? é o valor do Playstation 2 completinho, desbloqueado leitor funcionando o Destino Poesia 270 reais somente na live tá, fora da live 350, aproveita Enquanto isso, em Nárnia. Enquanto isso, na sala de justiça. <laughs> Lá ele, Henrique só vou liberar quando pararem de digitar lá ele. <laughs> Pô, se for, o Giovanni, se for eliminar todo mundo que já tá colocando antes os números aí, ferrou, <laughs> vamos ficar meia hora. Ah, pelo Dionísio não tem tempo ruim não, lá. Galera, não tá valendo nada disso. Não tá valendo nada disso. Calma, galera. Ele vai, ele vai liberar ainda aí. Calma aí. O até você, Leninho. Valeu a galera que tá, que tá pagando aqui, ó. BRT já pagou também. Deixa eu ver mais quem aqui, aqui. O Pablo de Paula Gomes pagando também. Ah, beleza, então. Valeu, galera. Tamo junto. Deixa eu ver aqui. Assim que der, mano, eu vou. Eu vou respondendo a vocês ok, tá? Conforme vocês foram pagando, depois eu vou. Tô vendo aqui a mensagem de vocês, ó. Desgone, tô vendo aqui tudo. Aí depois. Provavelmente quando eu terminar a live eu não vou conseguir ver todos, tá? Mas fiquem tranquilos, porque é assim, galera. Você que tá novo aqui, que não sabe o esquema, depois que faz o pagamento e manda o comprovante, depois eu vou lá, vejo certinho, aí separo o item se for carrinho, só diz para mim se é carrinho. Se for envio, manda para mim o endereço completo para o com envio, né? Para mim fazer o cálculo do frete. E eu dar segmento nos trampos. Como amanhã é feriado, amanhã não tenho aula, amanhã eu devo passar o dia já organizando essas coisas. E aí no sábado eu já deixo mais ou menos o esquema. No domingo é meu aniversário e é Páscoa. Quem quiser me presentear com chocolate, não ovo lá ele. Não ovo, não ovo no curto. Só se quiser me dar chocolate, suave, é só me encontrar na feira de sábado, tá? Me dar o chocolate antecipado, porque no domingo eu não sei se eu vou para São Cristóvão. Talvez eu tire uma folga, né? Cadê o se número aí? Não sai também não, mano? Tô... Saiu já, saiu, saiu. Tá valendo então? Saiu já, pô. Já saiu? Já, tá lá no grupo, o ganhador. Sério? Caraca, tão Sério. rápido assim? Demorou, pô. Já foi, galera. Já foi, já foi. O pessoal tá auditando aqui. Concordam? Foi esse mesmo. Uhum. Então já é. Informa aí o vencedor do sorteio. Ah, foi ele mesmo. Ah, a Leninha tá te perguntando aqui, ó, oh, DG. O okay. quê? Qual você prefere? Ou branco ou vão de chocolate? Ô, oh, cara, mas chocolate branco nem é chocolate? <laughs> Fala dos PlayStation. Como é que é? Ah lá, o Fábio Cubo. Cara, tá sumido, hein, Fabião? Beleza? Eu acho que tem até item teu no carrinho, mano, de uma cota já aqui. Cara, tô falando já, igual o Paulista, hein? Ele tá brabo, hein? Joel Silva, parabéns, meu amigo. Valeu. Valeu, Joel! É o irmão do Jorel? O irmão do Jorel ganhou? O Glauco não sabe quem jo... que é o irmão do Jorel, não? Irmão do quê? Do Jorel. Joréu pode super homem. Não, mas tu sabe quem é o irmão do Jorel? Não. Caraca, mano. Sei, não. Galera, quem conhece aí? Quem sabe quem é o irmão do Jorel? Levanta a mão aí. Caralho Glauco, tá velho hein Glauco Porra, não sei ué Caralho, não sabe quem é Mão de olhar. Não, não Não sabe o que você tá perdendo Ó, o Fábio Cubo que chegou agora Fabião, Playstation 4 Esse daqui ó, é o FET Da placa, da última placa já lançada né Esse daqui é o fosco, tá vendo? Ele tá já higienizado Com pasta térmica trocada Funcionando perfeitamente ele vai com o controle original e mais os cabos, tá, galera? Qual o valor do console? Do, é, dois mil, pô. 1.250 mil reais pra ir embora, tá? Nada a fazer, somente jogar. E tem esse aqui também, ó. Esse daqui é, é a é a Ice, alguma coisa. Não, não lembro. O Glauco o sabe o modelo aqui. Ele é branquinho com esse detalhe em preto aqui, ó. Deixa eu colocar mais pra cá pra vocês verem. Ó... Funcionando perfeitamente, pasta térmica trocada também, nada a fazer. Somente um detalhe aqui, ó: que isso aqui não é preto. é esse aqui é branco, só que eu tive que colocar essa pretinha porque não tinha um branco para deixar lá moral que deu uma tinha dado que uma quebrada aqui, né? E ele ficou mais bonitinho, inclusive. Valeu, CL Games, seja bem-vindo, mano. CLJ Games, bom, esse daqui tá com o jogo Red Dead Redemption nele na memória. E também tá com... É o Red Dead Redemption, se eu não me engano, é o 2, tá? E mais o Futebol 2024. E ele também acompanha um controle aqui, ó. Sendo que é um controle original também. E os cabos. Esse daqui, ó, é uma série limitada. Ele é um modelo Jim. Ele tá saindo no valor de reais tá? Só pelos dois jogos que estão aqui dentro, já está valendo. E os jogos são formato digital. Fabião, era isso aí que eu tinha para falar. Tá lindo esse PS4 e o Xbox One, galera. O DG disse para sair hoje fazer a edição de conta. O que Xbox One? Ah, o Xbox, é mesmo. O Xbox One tá aqui ó. Xbox One Fat nada a fazer também, galera. Funcionando perfeitamente ó. O Xbox o monstrão, ele tá com o lacre é, da, da o lacre do Xbox. Perfeito, vai falar do, do PlayStation, né? A da PlayStation. É o, é o. É o vício. Esse aqui, ó, vem com o Kinect. Ele também vai com o controle original, tá? O controle tá pegando diretamente nele. Somente, na verdade. E com a fonte original. Ó, fonte usando original. E mais esses três jogos aqui, ó. São esse daqui, ó. Rocket League. Aí tem esse aqui, FIFA 18. E o Mortal Kombat. Fechou? No valor de 800 reais pra ir embora. Ah. É de 850 por 800 pra sair hoje. O Rasha Clank saiu naquela hora, não, né? Não. Ah, o cara Aparece só perguntou, não. né? Ah, botei aqui no canto aqui, mas é isso. Eu acho que foi o Bruno Friedrich que perguntou. Foi, foi ele mesmo que perguntou. Não chegou a levar, não. Fechou. Não quer? Nunca viu uma chave? Não entendi. Tá com delay mesmo, tá brabo. Não, hoje tá complicado. Ó, Deixa eu ver aqui, ó. tem 3 horas e 47 de live. Estamos aí com. São 10 horas e 45. Estamos já finalizando aqui. Quem não pagou ainda por obséquio, pague e manda para mim o comprovante. Tem até o finzinho dessa live aqui para fazer isso. Quem for pagamento no cartão, já fala para mim que é no cartão. Eu vou mandar o link de pagamento. Lembrando que tem 5% de acréscimo. E tem que também mandar para mim o. Como é que se diz? O. Tem que mandar o um endereço completo para fazer o cálculo de envio, caso seja envio. Sim, Alto, compar... é isso aí. Compartilhei aqui Primeira com vez que eu na live. Mandei o um comprovante via WhatsApp e endereço. Dessa forma? Sim certinho controle Xbox 360 tendo Gears of War oh, Luiz Felipe é, 350 do Gears... 350 edição limitada Gears of War tá esse aqui é para quem quer colecionar funcionando perfeitamente higienizado e de boas e vai com uma capinha de pilha de brinde Fechou? Esse aqui é o controle do Gears of War. Uma vez perguntaram para mim esse aqui DG, tá disponível. Não! Esse aqui é para mim ficar usando aqui para ficar jogando. Eu uso nele, no computador. Ó, ah, Monique, perguntando aqui, tem alguma coisa de Nintendo Wii? De Nintendo Wii? Hum, não mais. Não, já foram todos consoles já foram, mas algum acessório... Entendeu? Hum, Live espetacular. Já peguei o Batman e o Deus da Guerra. Enviei o comprovante. Né? Não, fechou. Ou talvez tá no cartão? Ou é só uma? Você que decide. Eu faço lá o cálculo com 5%. Se você vai parcelar, se você não vai pagar o cartão. Já errei, não é comigo. O U, tem alguma coisa de Wii U? Acho que não. Ah, tem a cabeça do console lá, mano. Só a cabeça. Só né? a cabeça do console. Quem tiver interesse, pode de me chamar que lá. Você se formou em engenharia? Não, eu estudei até o quarto período de engenharia. E aí eu troquei agora para matemática, mano. Eu faço matemática e inclusive, no quarto período de matemática. Lá na UFRJ. É, é isso aí, Ike. É isso mesmo. Quanto mais parcela, maior fica a taxa. Mercado paga é isso aí. O que mais? Mais alguma coisa? Colecionar é luxo, galera. Jogar videogame hoje em dia é luxo. Já se eu sorteio preço. todo, né, Odeja? Sim, deixa eu. Ih, caralho, cadê meu PS3 não tem. PS3 não, mano. PS3 eu vou. PS3 vai pra ação, né? É, ele tá com o serial batendo, mano. Ah, oh, o Dionísio tava dando uma ideia um pouco mais cedo, pra ver se tu faz uma ação, se tu consegue fazer uma ação com, com PS1 na caixa, PS2 na caixa e PS3 na caixa. Ia ser é interessante mesmo fazer uma ação com os três PS1, um, dois e três. É luxo mesmo, pagar 450 conto no BF 2042 e receber um jogo, nota 2 horas. Sobrou brinquedo? Victor? Eu acho que não, cara. Não, hoje brinquedo que pareça foi tudo. Saiu tudo, não? Né? Saiu tudo. Brinquedos e mais brinquedos. E você sabe que mais? nós? Nós gosta. Tem mais não. Faz o PS2 no Precinho aí. No Precinho uh, tem lá na feira do Rolê, sem teste. É, Gustavo. Porra, PlayStation 2 no precinho, 280 conto no PlayStation 2 completo, desbloqueado, com o leitor funcionando, não é preço bom, não? Porra, é testado funcionando certinho, sem risco nenhum. Vamos lá, galera. Hora agora, hein? Pra falar, que daqui a pouco acaba a live. Quem, quem não pagou, porra, vai dar mole. Vai chorar melhor. Coloque esse vingador aí da sua prateleira pra jogo. Aquilo é, é um copo, porra. É o copo do vingador. Inclusive, ele não mexe dos magos. Microfone bugou? O meu não. Não, Dionísio, você está falando do meu, acho. Tá ah, porque eu estou deitado. Prateleira de milhões, essa do DG. Jogo Crash de PS4 tem? Ed, todos os jogos de PS4 foram vendidos. Fábio Cubo. DG, quando vai ter aquela feira novamente em São Paulo? Ah, o DG chegou na hora da, da meditação dele. Não, nem é isso não, é porque eu tô respondendo aqui. Eu sei, pô. Não é meditação, não, porque é porque é muita informação. Eu Aí sei, eu... tô ligado. Vai adiantando, né? Não, é porque assim é muita coisa, mano. É, é muita gente falando aqui. Aí eu quero prestar atenção no que tá. No que tá sendo falado aqui. Deixa eu ver. Não, mas vai falando aí que eu tô ouvindo, pô. É, pô, também tô ouvindo. Tô ouvindo um maior barulhão, mano, no fundo. É só diminuir um pouco aqui, ó. Vai ver se diminui diminuiu agora. Diminuiu? É, agora, agora tá de boa. É, porque tem a captação, essa, essa coisa é muito boa, mano. Uhum. Esse microfone é bom, mano. Nossa, ele é excelente. Boa noite, Leninha. Dorme bem. Sonhe com os guauquinhos. Oh, sonhe com os anjinhos. <laughs> Carentão, velho. Super Nintendo. Tem um. Sobrou um só golaço. 300 quanto, mano. Completinho com uma fitinha de brinde. Super Nintendo. Completo. Uma fita. Quero ver se a Lenin vai sonhar comigo. Vai, né? Já me esqueceu. Ô, é a tua. Aí, o Glauco tá tipo assim, ó. Saudade do que a gente ainda não viveu. <laughs> não, eu tô casado, não, pô. Ai, caraca, mano. Na moral, você é o melhor, Glauco. <laughs> A outra tá cobrando a caixa do Super Nintendo. Só sábado vai sair vídeo lá no canal, porque ficar até sábado sem jantar é osso. <laughs> o cara é tu é o não janta não, Super é? do Super Nintendo? É. Super Nintendo é o FET, né? É, pô, só tem um do FET aqui, ó. É o último, é o, é o último, o tá? Mostra aí pra ele, ele chegou agora. Aí, mano, ó. Completinho, tá? Só que aqui, ó ele vai com uma fitinha paralela Eu tinha mostrado só ali que o maluco queria pagar mais no na fita do mar ali mas não quis Enfim ó controle videogame a fitinha acaba ver e mais uma fonte paralela bivolt tá galera paralela bivolt o ó. Murilo Donizete tá perguntando quanto é a cabeça do Will a cabeça do Wii U? É só a cabeça, não tem fonte, não tem nada. Deixa eu pegar lá pra ver, para mostrar. Como é? Deixa eu pegar lá que é mais fácil mostrar. É melhor. Ô Lucas, as lives geralmente são as quintas, mas tem quinta que ele não consegue fazer porque tá viajando e tal. Mas ele sempre avisa no Instagram quando vai ter ou quando não vai ter. Aqui, ó. É, o Murilo Donizete perguntou, não foi? Foi, Murilo Donizete. Ó. Ó. E, ó mano, não sei, não sei dizer o que que tem, se não tem, não tem cartão de memória, eu acho que tem um CD aqui dentro preso, mas sei lá o que é, enfim, tá, desse jeito aqui, garo. mano, e ele tá fechadinho, não foi aberto isso, não foi aberto, tá vendo? até que é bonito, né? É, ele não é feio, não, se eu confundir. Não, é bonitinho. bonitinho Black Piano. Não, é, é Black Piano também. Murilão, quiser levar embora hoje aqui, ó, duzentão vai embora. Tô nem aí, duzentão vai embora isso aqui. É, caralho, que que Deixa eu ver aqui tá mais rapidinho. eu ver um bagulho aqui. Essa caixa aqui, eu acho que... Não sei se essa... Nossa, eu acho que eu já também. Fazendo M aqui. Eita. Pô, aquele maluco lá do, do jogos de PS Vita sumiu, né? Ele falou dos jogos lá e não falou nada, nada, nada. PS Vita? Qual? Não, PS Vita não, caralho, PSP. Eu tô bem ah. com é, não, bas basicamente que... saindo no preju. Deixa eu ver aqui, calma aí. Hum... PSP não, já foi vendido, mano. Mas sobrou o jogo, não sobrou? PSP? Controle? Controle não, o, Dan... o Murilo. Controle de PS. de, de coisa não. Viu, não. O que tá doido pra escrever lá ele. Oku, isso oh, cool. eu só tenho que concordar contigo. PS5 é feio mesmo. E o Sling conseguiu ser mais feio do que o FET. Não, Rafael. O jogo de PS2. Eu acho que tem o um Piratas do Caribe. Não sobrou Piratas do Caribe? Piratas do Caribe, sim, tá 80. Tá disponível o Piratas do Caribe. Ô Caroline. É esse aqui, ó. 80 reais. Controle de PS3 não tem. Live to Die by The Swords É, porque eu lembro que foram só dois foi esse e o do Neo Geo o Neo Geo saiu Caraca é. É, rapaziada, eu acho que. Acho que é isso, né? É, acho que é isso, tô ficando com soninho já. Eita, 536 likes aí, mano. Gratidão mesmo. É. Ah, vou voltar pro GTRP, rapaziada. Hoje voltar aí, pro pronto. GTRP. <laughs> e aí, pronto. Hum. Participação especial do seu Jorge. <laughs> pretinha faz faço tudo que você quiser Carolina, é. Carolina, Carolina ruim do Wii é que não tem peça de reposição 260 no é um PS2 DG DG joga onde? O vai jogar mês que vem, ó, dia 8 de abril, lá no campo do. Qual é o nome? Eu sempre esqueço o nome do lugar lá. Cabo do Cruzeirinho. Cruzeirinho. Zona Leste. Quem puder ir pra lá pra prestigiar. Entrada um quilo de alimento não preciso O bagulho vai ficar maneiro, mano. Vai ficar pequeno, hein? Vai ficar é. pequeno, vai encher o ah, só golaço onde que compra o Super Nintendo? Vem com o Mario? É aqui na live. Ele acabou de mostrar aí, ó. Como que você vem com o Mario. O Mario... Você... Com a Mario, 350. É, coloca 50 reais a mais e leva o Mario. Que Mario? irmão do Luiz. Não, Leonardo, Banin. Foram todos. Vendeu tudo. PS4. Qual cidade, DG? Zona Leste. Na Zona Leste, mano. Do... Todas as informações tá lá no arroba Não, tá lá no. Arroba... Não, de Futebol Clube. Futebol é Clube. Ah, mas oficial. também tem, não tem? Não, então, eu fiz um collab, tá... mas lá é mais fácil de. É, mais fácil. Tá tudo lá registrado. Data, horário. É. Eu publico sempre lá nos stories, mano. Dá uma, olhada, dá uma olhada lá no Funk Futebol Clube. Ó, ah, o Osaros Retro, Tazos e Mastazos, cadê? Tazos e Mastazos. Não tem, cara, o Will não dá para saber se tá funcionando. Se é, tivesse funcionando, eu ia fazer 200 reais. Aonde? Tipo, se eu soubesse ser 100%. Ah, tá funcionando. É louco. É, é console de 1.200 reais isso aí. É. Leonardo, não tem mais nada de jogos? PS3, Xbox? Léo, sobrou aí, ó. PS3 tem uma pilinha aqui, tem sete jogos, eu acho. Xbox, não. Gustavo, é o preço que ele falou, irmão. Ele não vai abaixar o valor do que você tá pedindo. Ô, só lá, o Pix é isso aí, ó. Tá na tela aí, ó. WhatsApp. o Pix. Outra coisa é que o pessoal insiste muito em: ah, cai o preço, cai o preço. Esquece Feira do Rolo, esquece essas coisas. Eu não compro lá somente. E lá é loteria. Muitas das coisas eu compro em lotes, tá? Lá é conteúdo pro canal, mano, do YouTube. É maneiro e tal e tudo, mas. Entenda que aqui é o nosso trabalho, mano, tá ligado? Então, tipo assim. Uh -huh. Não, não tem o dinheiro para comprar ou tá fora do seu orçamento? Só respeita, mano. Aqui é pra quem quer de verdade, tá ligado? Quer participar aqui do chat, quer brincar, quer zoar? Beleza, mas. Respeita o trabalho do, do próximo, né? Deixa eu ver aqui, calma aí, que o pessoal tá mandando. Olha lá, lá no, no grupo de vendas do Telegram, o pessoal tá mandando lá também coisas, galera. Vocês podem ficar à vontade. O link do nosso, do nosso grupo do Telegram tá aqui embaixo, tá? Na descrição. Vocês clicam aí na descrição desse vi desse, dessa live. E aí vocês vão ver, ó. Tem um cara vendendo aqui, ó. Só que ele é de Curitiba. Na verdade é uma mulher, ó. Ela tá botando aqui o um Nintendo Switch desbloqueado e com cartão de 200 e 512 GB aqui, ó. Pra vocês verem, deixa eu só mudar aqui a câmera pra ver se tá pegando aqui. Ó, nosso grupo do Telegram. Tem lá, muita gente vendendo coisas, ó. Vocês podem ficar à vontade lá para interagir, vender, comprar. Eu mesmo compro ali também. Compro muita coisa de lote lá pro, com o pessoal também, ó. Tá vendo? Então fiquem à vontade lá, galera. Beleza? Vocês podem ficar à vontade. O grupo do Telegram é aqui, ó, canal Monbros oficial no Telegram. Então, há diversas formas de vocês adquirirem alguma coisa. Não só comigo, não. Vocês podem comprar lá também. Ó, acabou de entrar aqui, inclusive, pessoas aqui. Ó, mais pessoas. Vicente Russo entrou. Deixa eu ver mais quem aqui. Ó. Tem muita gente entrando aqui no grupo. Marcel Teles, Dani Daia. O grupo hoje está contando com mais de 2.527 pessoas. E estamos com 74 pessoas online somente nesse momento. E aqui as projeções são muito altas aqui com relação à interação, enfim. Fiquem à vontade aqui. Ó, William. Ó, Fábio Cubo também entrou aqui. O Anderson Rafael. Olha lá, Fabião. Valeu, Fabião. Tamo junto. Olha lá, acabou de entrar aqui o Fábio Cuba. Olha lá. Eu deixei um joinha lá pra ele. Mano, já entrou mais pessoas aqui no grupo. Enfim, o grupo é seguro, tá? Eu, eu tenho eu o tenho controle aqui do grupo também. Não tem, não tem como a pessoa ficar flodando, mandando spam. Os valores as pessoas colocam o item, colocam o valor e o, des, e o desenrolar é no privado. É, essas, esse maluco aqui de bot, spam, essas coisas assim, eu deleto tudo. Então lá é bem tranquilo para vocês ficarem também à vontade. Deixa eu ver. Vou que a conversa. Beleza. Fechou, galera. Então é isso. 11 horas da noite. Eu preciso também tomar um banho e papar. É isso. Então é isso, rapaziada. Gratidão a todos até aqui. Quem pagou, pagou. Quem não pagou, chorou. Até rimou. E rimou de novo, hein? É <laughs> Isso é o mais legal. Enfim, ainda tem 135 pessoas aí online. 11 horas da noite e 4 horas e 10 de live, mano. É. Calma aí, rapidinho. Hum, deixa eu ver rapidinho. Hum, grupo de WhatsApp, não, mano. Eu não curto grupo de WhatsApp. Telegram então, é muito melhor. Fora que a maior parte do público tá lá. São. No WhatsApp não tem como botar duas mil e poucas pessoas. Um grupo do Telegram dá pra você botar 250 mil pessoas. Demorou. Quem mandou o comprovante aí tá de boa, mano. Beleza, Eric. Hum, deixa eu ver aqui rapidinho. PS4 jogo, João, já foi. Foi tudo embora. Tem console PS4. Ah, mano, vai se ferrar, velho. Tem aqui, dois mas... PS4 aqui, ó. Mano, não precisa ficar esses bela saco aqui enchendo nossa. Mano, todo mundo que ficar enchendo aqui, falando nada a ver, flodando, falando besteira, mano, simplesmente vai cair fora aqui, porque eu não preciso ficar. É como Poxa, eu falei aqui, que quer comprar precisa, o PS2, igual né? DG? Né? Cara, o DG anunciou o PS2. Qual foi o preço que ele colocou? O rapaz que disse que quer comprar o, o, o PS2, né? Tá falando aí que quer comprar direto. Ele disse agora há pouco que quer saber o que que vem. O PS2 mano. é mano, um controle. O cabo ele vai desbloqueado ah. e com leitor funcionando 100%. Beleza, tu respondeu aí. O cara ficou um tempão falando que porra tá eu pago 280 com um cabo HDMI e dois controles. Não, mas isso aqui não é trato feito. O, DG, o DG anunciou dois controles? Então, desculpa, João. Então o cara não quer comprar, velho. Não, o cara tá de causada, pô. O cara, o cara não quer comprar, cara. Entendeu? Aí, ah, beleza, ele ofereceu os 280. Certo, é o preço que o DG pediu. Mas em algum momento o DG falou dois controles? Não. Então ele tá fazendo proposta, que é o que ele tá falando, fazendo a noite toda. Primeiro tá querendo pagar 230, 240, depois tá 280 com dois controle. O DJ é um, sou dois controle. É mano, poucas ideias, eu nem perco meu tempo. Não, eu tô tentando ler aqui. O pessoal falar umas paradas aqui que tem, mano. Ó, o que que acontece? A gente tá aqui de boa. Bom, fizemos sorteio aqui de graça. pessoal participando com dinheiro, pá. Entendeu? Tipo, só hoje aqui foram 90 reais que a gente sorteou aí assim. De graça pra galera que tá participando, fazendo bagulho, brincando. Ah, o cara vem aqui e quer ficar tirando. Sacanagem. Gustavo, pô, você tá dizendo aí que não ouviu. Pô, se tu tá tão interessado no PS2, como é que tu não ouviu? Desculpa te perguntar, mas como é que tu não viu? Se tu realmente tem interesse no PS2, tem que prestar atenção no que é que ele vem, no valor. Não, não, o PlayStation 2, na real, eu já eu falei já do PlayStation 2, acho que umas três vezes, pô. Pois é, pois é, é, isso que eu tô falando. Vai levar o PS2? Com um controle normal desbloqueado? Acho que o Gustavo Beleza, tá achando que eu tô que... falando dele. Eu tô falando desse cara que tava aqui, ó. Tal do só golaço. Não, tal do só golaço, é? Não, esse cara tava vacalhando, pelo amor de Deus. Pô. O só golaço, no... golaço tava querendo o Super Nintendo. Pô, tá de sacanagem. Não, ele não queria nada não, pô. Eu queria avacalhar, pelo amor de Deus. Sim, tu não viu? Falando chorão, chorão, não sei das quantas. Aham. Uhum. Hum. é isso, vai levar o ps 2 aí, Gustavo. Se for, beleza, tranquilo. É, Gustavo, só beleza, vai ficar então? Vou anotar aqui. Ah, já anotou, já, já, já pode anotar. Pô, mas ó, levar. é sério, toda vez que vier esses caras aí querer ficar roubando a brisa, ficar de fado, não sei o quê. Não, que eu dou isso, que eu dou aquilo, irmão. Por que ele não vai lá? Por que ele não vai lá na, na loja americana, Casa Bahia, sei lá? Então, assim, ó, vou levar esse fogão aqui, mas eu vou pagar só. O fogão tá mil. Não, eu vou pagar só 500. Pô. Ninguém faz isso. Os caras confundem muitas coisas, mano. É porque, na verdade. As pessoas confundem muito que a pessoa é muito boazinha. Eu acho que. É até de sacanagem, né? Olha <laughs> o Eric, Não, vai na Americana, não. Eu trabalho lá. Cê, né? Não, os caras tem as ideias, né, mano? Aí tá ali, ó, uh -huh. o PlayStation 2, por exemplo. Completo, com, com controle. Por mais que a ah, controle paralelo, Tenta achar o um original. Não vai achar o uh -huh. um original. Não vai, mano. Uh -huh. Quer o bagulho perfeitinho, pô, É o que eu falei, mano. Eu faço a live aqui para brincar, para descontrair, para zoar, tá ligado? Eu não preciso fazer live de vendas, galera. Vocês sabem que eu não preciso. Eu tenho um grupo que eu mostrei aqui, ó. O grupo do Telegram tem mais de duas, duas mil e poucas pessoas. O que postar ali, o pessoal chama no PV, já desenrola e já leva. Se eu botar no, nos status do Instagram, quem quer mesmo, coleciona. Quem tá querendo, paga o preço. Mano, é aquilo. Quando eu tô, quando eu tô sem dinheiro, eu tô duro, eu não vou numa loja ou num lugar que vende alguma coisa para comprar, porque eu não tô com possibilidade de compra. Então é isso, mano. Se uhum. não tá com possibilidade de comprar, tá fora do orçamento, entendo. Brinca aqui, interage e tal, não é obrigado a comprar, tá ligado? Uhum. Agora, ficar desde... desdenhando, zoando, enchendo, enchendo os colões aqui e falando besteira, isso aí não, pô, pelo amor de Deus. Fábio Cubo, respondendo a tua pergunta, o DG atualmente não tá mexendo, não. Tchau, é PL. É de sacanagem, Flávio. você vai na feira sábado. Então, cara, não sei, mas ó, eu não levo itens para entregar pessoalmente, não. Eu Vi só ver a correio. O Flávio Gomes aí falou para tu, viu? Ah, o Rafael falou, não vi. Ó, o Rafael falou assim, ó. DG, não dá moral para esse pra esses cara, não. Sempre vai ter um com essas ideias de louco, mas é verdade mano. Uhum. <laughs> o, João, o João, o Kleber hoje mandou aqui a DG, não se explica para esse bucha não mano. <laughs> eu fico na resenha há muito tempo. Ah, mano, tem uns caras que enchem o saco, tipo assim, roba a brisa, tá ligado? Tu tenta uhum. fazer um bagulho para descontrair, para brincar e tal. Mano, ninguém é obrigado a comprar na live, eu não tô pedindo. Você não me vê pedindo super chat, não me vê pedindo isso, não me vê pedindo aquilo. Mano, eu tô correndo atrás do meu, tô fazendo meu bagulho, tá ligado? Não, o Jovancia o só quer te conhecer mesmo, não dá pra levar nada não. Não, calma rapidinho, Gustavo Vieira Gustavo Vieira ele quer então o Playstation 2 PS2 280 PS2 Slim 280 PS2, 280 Beleza, mano, separar aqui para você Ó, só pra vocês terem uma ideia, um Playstation 2 completo assim, lá na feira, os caras estão pedindo lá 350 contas. Eles assim, tá funcionando certinho? Ah, não sei não, tá, tá dando luz vermelha lá. Aí aperta fica verde. Mas não dá, não botou cabo de imagem. Não testou, pá. Manos, eu, eu tenho aqui, eu tenho um bolão de, de, de coisas aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Ó, aqui eu tomei, ó. Perdi 100 conto em cada um. Não funciona. 200 reais. Super Nintendo, que não funciona. Ó, 100. 200. 300. 400. 500. 600 700 800 reais em Super Nintendo que não funciona. Aí tem aqui. Tem o 64. Ó, Playstation 4, que não funciona. E não deu jeito. Perdi aqui 400 reais. Então. Ali tem, 600, tem mil reais aqui em dinheiro jogado fora. E agora? Só aqui que eu, que eu mostrei, mais os plays, né? Então tem mais de mil reais jogado fora. Fora aqueles PS3, Não, fora um montão de coisa. Aí tipo assim, nego, ah, que ele pegou barato que vende caro. Ah, que não, ah, pelo amor de Deus. O ah, pessoal acha que agora, né? Acorda cedo, faz a mesma coisa que eu faço. Acorda cedo e vai atrás. Que é a é. no... é mole senta no pudim, pô. É cedo, é do trabalho. Aí que tá, aí, ó. Tem uns aqui que eu tenho que comprar a peça. Tem que ter tempo pra consertar. Eu tô, tô com tempo curto. Dinheiro de manutenção. É, pô. Entendeu? Ele vista o meu tempo nisso. Infelizmente, as pessoas acham que é só glória, né? Ah, o, o Flávio Gomes, ele tá lá na feira direto, lá, ele vê. Ele tá lá nos bastidores, ele vê lá ó, como é que é. Aí nego né, assim, ah, DG é chorão, mano. Chorão, olha quanto dinheiro, mais de mil reais ali, ó, só preso ali, ó. Os caras tão lá, ó, Ganhando dinheiro na minhas custas. E eu tô aqui, ó. Aí fala que eu não compro nada, que eu não faço. Ah, tá sacanagem. Então, não assiste meus vídeos. Tá ligado? Deixa eu ver. É, complicado. É... E aí, Alan Moteiro? Mano, dá uma olhadinha aí na. Dá uma voltadinha aí na live aí, porque foi muita coisa. Tá ligado? PlayStation 3 não, mano, não tem. Nem a não ser PlayStation 3. Uh, deixa é eu jogo. ver aqui. Você é brabo mesmo, você tá melhor que Netflix. Valeu, mano, tamo junto. Mano, oh, tá cansando às vezes. Tem uns caras que. Porra, pelo amor de Deus. Os caras não sabem quem é você, não vê o seu corre, não vê o que você faz. Aí os caras só fica falando mal e, pô, não faz não faz nada para melhorar a vida dele, mas ele olha os outros subindo, os outros crescendo, fazendo um bagulho e quer falar mal, tá ligado? Sempre vai ter. Não é, pô. Aí não tem jeito. Tô vacinado já, mano. Olha lá, o Flávio mandando aqui, ó. Todo domingo a gente perde dinheiro na feira, rapaz. Mas é, mano. A gente já perde dinheiro quando sai de casa. Por quê? Você pega ali, paga uma passagem e vai pro bagulho. Aí depois tem que voltar de Uber porque volta com uma porrada de coisa, tá ligado? Não tem como pegar um ônibus e tal. Enfim. Aí tu vai, testa o bagulho, pum, toma. Aí você vai ali. Aí nego, quando vê eu pegando um Play 3 lá, um Play 4 por 350 reais e que funcionou, ah, é mó filha da não sei o que. É mó otara, é mentiroso, é falso, isso aí é caô, é fake, não sei o que. Mano, nego só quer que você se fode. Tipo assim, desculpa o termo, mano, mas nego só quer que você. Se ferra, tá ligado? Uhum Porra. Fica, O nego fica feliz ali Enquanto você tá se ferrando Quando você tá por cima do bagulho Não, o nego quer, quer Tipo, não, não pode e tal, entendeu? Uhum não, É complicado esse também, né? É, é mole a... não, molho, não. É bem isso que o Alex falou, né? Mas enfim. Ó, oh, o Sega por Games falou aí, ó. O okay. quê? Tem o banca na feira, sei bem como é isso. Liga digo pra essa galera, não. Não, mas é, é chato os caras ficar tudo enchendo o saco, mano. é mesma coisa sempre, tá ligado? Ó, quando, quando era só o DG que ninguém conhecia, mano, ninguém tava nem aí pra mim. Se eu comprasse alguma coisa, se eu, se eu tomasse, tomasse fumo, se eu comprasse barato. Aí hoje, porque eu tenho um canal de sucesso no YouTube, graças a Deus e é ao meu trabalho e esforço, as pessoas só querem te criticar, mano. Uhum. Vários que falavam assim: ah, então sou teu parceiro, sou teu amigo. foram os primeiros a virar as costas pra mim. Então até que eu ando sozinho, você não vê eu andando com ninguém. Né? Zenir então só tem Pirata do Caribe 80 reais, original americano. Vai, vamos mais rapidinho. Tem jogando. Isso é natural do ser humano. Infelizmente. Só mete o ban neles e segue o ban <laughs> mostra, aí, mostra aí o pirata do Caribe Ele, ele quer o pirata do Caribe? Não, mostra aí Perguntou se tem jogo do PS2 PS2 Pensou só o pirata do ó. Caribe ó. O outro já foi embora Tinha um outro aqui que era Zika o... Como é que é o nome dele? É do Neo gel Bom, eu tô eu tô Encerrando galera, tô cansadão Tenho que dormir Vou pagar a rainha que eu aqui, tô te desejando Domingo é Domingo é feriado e é meu, é meu aniversário, pô. Esquece domingo, mano. Sabadão, acho que eu tô na pista agora, domingo, mano. Eu trabalho todos os dias, mano. Eu tenho que tirar uma folga pelo menos um ano, né? É. Folga de aniversário, né? Pô. É, época de empresa, né? Ah, pô, vai folgar no teu aniversário. Eita, deu até, até repulsa agora, mano. Tô correndo de carteira de trabalho. Como muito fala, não. eu sou vagabundo, né? Eu sou vagabundo, não faço nada da vida. Não trabalho, não faço nada. É. Como, se, como se trabalhar com vendas, é, produzir conteúdo pro YouTube, essas coisas não fossem trabalho, né? Não, Barrabosa, não precisa, não. Tô fora. Nossa, Ó, o Nascimento <laughs> vai levar o pirata pro Caribe, <laughs> Caraca, Leu aí? tem que ler, tem que ler. Ó, DG, se um cara desse quer a moleza, manda sentar no colo do Glauco. Olha, velho. Ó, o Ica até excluiu, ó, lá. Ai, ó, caraca. O próximo vai levar o Pirata do Caribe, Leo aí, ó. Caraca, como é que é? Beleza, mano. Ralph, valeu, passa já volto. Tamo num, num, junto, Leo. Valeu, Gustavo. E aí, Ralph, beleza? Vou levar o Pirata do Caribe. Alpha tá sumido, hein, Ralf. tá sumido mesmo. PS3. Caraca, o delay tá absurdo, velho. Porra, tá, mano? Pra mim também tá lentão. Falando, eu tenho que ficar toda hora atualizando ali. Tá travando um pouco o YouTube. E cara, é a voz de Deus. Tá comendo, Johnny? Não, pô, por quê? Pensei é que estivesse machucando. Boa, Não, Ike. É o filtro de, de ruído. Ah, tá. <laughs> Do nada vem uma voz. Certo. Dioniso Castellani. Senhoras e senhores, Dionísio Castellani, uma salva de palmas pro o Dionísio. Já voltei. Ah, pô, agora a salva de palmas vai sair. É. Okay. Ah, caraca, volta aí nada. Rapaziada, vamos finalizar passa... por aqui. Não, peraí. Não, vamos, vamos. Como é que ele falou? O quê? Não ouvi, não. Isso que passou mal, é isso? Acho que não. Enfim, depois a gente desenrola com ele. Galera. Beijo no coração, gratidão até aqui. Você que pagou, você tá feliz e bem. Você que não pagou, você tá bem e feliz, mas vai ficar sem o item. Enfim, é isso, galera. Gratidão mais uma vez aí. Perdão por qualquer coisa que foi falada aqui, pelas brincadeiras que alguém não gostou. Enfim, faz parte Não, a cabeça junto. do Eu não foi, não. Tá disponível. Não, a cabeça do Will. Ah, quem tá, tinha falado Rodrigo, era o Donizete lá, mas não quis. O oh, Anderson Silva levou, meu Yu 200. Ok. Anderson, Anderson Silva. Silva. Levou. Mano, como eu tô de mudança, para mim é melhor ainda. Quem okay? leva esse bagulho aqui, fica menos coisa para eu carregar. <laughs> é verdade. É, pô. Oh, o Flávio falou: oh, pô, outro domingo, dia 7, um evento geek na Tijuca. Partiu. Ah, é o que foi cancelado por causa da chuva, né, oh, Flávio? Lá no Municipal, na Doc Lobo. Dia, que dia? Dia 7. Não, 7 eu tô, de abril. Estou em São Paulo. O evento é dia 8. É, verdade. Cabeça de Will foi 200, né? Que eu falei. Foi. Beleza, Anderson Silva. Anotado aqui, mano. É carrinho teu? É carrinho, né? Acho que é carrinho. Ele levou coisa pra cacete hoje. Levou. Na verdade, ele levou três jogos de... de Playstation 4. Não teve mais coisa, não? Não. Anderson Silva, não é? É. Foi uh. mal, galera, eu tô cheio de sono. Bom, então é isso. E aí, partiu ninguém viu? Partiu, né? Partiu que eu tô cansadinho, tô com sono. Finalzinho de live. Agradecer aí todo mundo que compareceu, deixou o like, trocou ideia. Essa caneta viu? é das antigas. É retrô e qual caneta? Ah, é envio. O Anderson tá dizendo que é envio. Tá. Só mandar pra Valeu, mim o Anderson contato lá. Boa noite, Valeu, galera. Flávio. Boa noite pra todos vocês aí. Valeu, Flabrão. Tamo junto, mano. Valeu aí também pelo, pelo membro aí do canal. Tamo juntão. E galera, vou voltar mesmo, tá? O pessoal fica assim, ah, ele fala que vai voltar, não vai voltar a jogar gameplay lá no bagulho. Eu tinha que formatar o computador, isso era a primeira coisa que eu tinha que fazer. E agora eu tenho que só ajeitar o OBS. Porque o OBS tá dando tela preta. Se alguém souber me explicar como é que faz pra captura de tela. Por exemplo, ó, se eu fizer aqui agora, abrir aqui uma. Deixa eu ver. Cadê o CEGA? Captura Valeu, de janela. Ó. Vou botar aqui captura de janela. Tentar capturar aqui a, a tela de janela lá, não vai, mano. Não tá, não tá capturando. Vamos lá, aparece o bagulho aí, não, não captura, mano. Ah, o coisa tá sabendo mexer nisso, Dionísio. Não, o que ele falou eu já tentei fazer. Eu não sei mexer nisso. Eu faço a mínima ideia como se mexe nisso aí. A tela, tipo, tá preta. Ele não tá mostrando... Tipo assim, ele abre a parada, mas... Fica preta. Não tá mostrando a tela em, em si. É no Windows isso? O Eric tá perguntando aqui. É no Windows 10. Souber falar aí pra mim, ó. Porque, ó, tô tentando fazer aqui. Aí eu boto aqui, né, mano? Tipo assim, ó. O método de captura. Eu botei aqui ó, Windows 7 ou superior e também tem aqui Windows 10 ou superior. No Windows 10 ele nem aparece a tela de captura. No quando bota para Windows 7 superior, ele até aparece, mas parece tudo preto para mim. Eu aí escreve aqui ó, bandeira mais G. Hã? Bandeira mais G. Como assim? Sei lá, bandeira mais G. Aperta alguma parada aí G, né? Deve ser. Voltei, voltei. É, a bandeira, ah, bandeira do Windows com a tecla G Beleza, vou colocar aqui Se desligar a live aqui Foi culpa dele, tá? <laughs> pra abrir o plugin Ou é o software mais específico Que ele perguntou O quê? que vocês precisam? O DJ tá com dúvida aí No tela de captura Ah, quando aparece isso Ele fala procurar um app do Microsoft para Quando aparece essa, essa coisa aí Tecla Windows mais G é, ah. para gravar os últimos 30 segundos é o Windows Alt G. Não, não quero gravar não, cara. Eu quero comprar. É porque a, a... quando eu boto captura de janela, fica preto, mano. Tudo preto. Ah, tá. Eu já formatei o computador achando que era problema no computador, não era. Olha lá, aparece o meu cursor, porém a tela fica toda preta, ele não tá capturando nada. Tu, tu executou como administrador? O programa, ele eu, eu sou administrador do computador. Não, então, tô dizendo quando tu abriu o programa, ele pediu aquela autorização de administrador? Não. Ou ele abriu direto? Ele abre direto. Entendi. Depois faz o teste, clica com o botão direito, coloca executar como administrador. Então, mano, mas o bagulho fica aqui, ele fica com a tela certinha. Mas isso aqui foi depois que eu coloquei RTX, sabia? Ah, tá. Tu Porque botou qual a 3060? É 3050 30, essa. Entendi. Mas. 10, mas a outra, a outra era, era a 1050 Ti. Funcionava normal, pô. Aí depois uhum. que eu mudei, que começou a fazer isso. Ah, tá. Não sei se é Drive, mano. Já tentei todas as soluções possíveis aqui que eu procurei na internet e não vai. De não, não é. Acho que não é, não. Aí não consigo, por isso que eu não transmiti ainda jogos, mano. Tipo, usar ficar, não vai fazer gameplay, não? Eu quero fazer, mas. Eu tenho que ajeitar é esse bagulho, mano. Específico. É, se eu for tentar capturar qualquer coisa. Tipo assim, janela. Captura de janela tá dando essa, essa merda aí. Aí se eu botar aqui, captura de. Deixa eu ver, captura de tela. Ó, captura de tela. Captura de tela tá até capturando. Beleza, tá funcionando a captura de tela. Só de janela é. que não. Aí por exemplo, eu não consigo capturar uma um navegador, de repente um jogo que abre em janela, não consigo. Hum. E se eu botar aqui também capturar jogo, ele também fica preto. Ah, entendi. Ele não abre, abre. O meu OBS aqui pra ver. Ele não abre também não. Enfim, isso aqui é outro rolê que eu tenho que resolver. Isso aí é fácil, pô. Daqui a... Máximo sexto sábado eu te dou a resposta disso daí. Tô abrindo o OBS aqui pra fazer uns testes. Já é, menor. Deixa eu ver aqui com a é, tentei ele nada. Pode ser um drive corrompido. Então, cara, eu formatei o computador ontem, instalei tudo de novo. Tá ligado? É, no YouTube eu vi todas as dicas possíveis. Tu mas, baixou aqui no... nada, nada. Ge NVIDIA GeForce Experience. É o drive que atualiza o drive da placa de vídeo, é o programa que atualiza. Não, eu atualizei. Atualizei tudo. Ah, então tá show. É, eu vou que ver. É. Amanhã eu vou ter um pouquinho mais de tempo. Enquanto que eu estiver fazendo a separação dos itens, fazendo as paradas. Eu vou. É, o que o Alex falou é bacana mesmo. Ver é, é, remotamente. Vocês dois. Se consegue. É. Isso aí dá pra ele abrir depois no... No Discord, uma a, a transmissão ao vivo dá pra que dá para ver. É, então, tinha, ó, o jo, o, o Bansi falou um negócio aqui, é o seguinte, ó. É, tem um, uma configuração que o um camarada ensina aí no vídeo que você vê o negócio da GPU, que é aqui nas propriedades da, da placa. E também libera tudo, tira a aceleração por hardware e essas coisas todinhas e não vai, não funciona. eu fiz tudo que vocês possam imaginar aí eu também já trabalhei com TI um tempo então eu não sou cru nisso não eu sei bastante coisa mas o com aqui é aberto tô fazendo os testes aqui opção avançada configuração de elementos gráficos deixa eu ver Agendamento de p acelera moeda né? reduz a latência melhora o desempenho você precisará reiniciar o computador Hum, não. É, mano, não tem nada aqui de. É, não tem nada aqui não. É, galera, vou encerrar por aqui. Daqui a pouco é meia-noite já. Eu dar é, rapaz. ande é hoje, hein? E, uhum. oh Ô, Leninha, cuidado com os caramelos, hein? Você cuida aí. Dá mole ou não? <laughs> Galera, boa noite a todos. Valeu de novo pela presença de vocês. É sempre bacana fazer a live aí com todos. Descansem. Aproveitem o feriado. Descansem. Cuidem-se. Comam um pouco hum. de chocolate. Eu vou comer chocolate pra caramba. Eu mereço. Uhum. Sim. Tu tem que se preparar pra, pra completar eu teus 55 anos de idade. Meus 55? E aí? <laughs> porra, até lá acho que ia morrer. Nada, pô Pitbull, minha. Porra, cuidado. Não dá mole, não. Não quero ter que te levar pro hospital, não, hein, mulher? Se cuida aí. Pitbull é complicado. Ah, pitbull é sinistro. Quase ficou sem perna. Que isso. que atacou ela? É, disse que os cachorros da vizinha fugiram, foram para casa dela. Quase virou lanche. Caraca. Cuidado, hein? Ô, DG, o quê? Consegui resolver aqui no meu. Qual, qual o lance aí? Vamos ver se a Jones e online aqui, hein? Então, você vai abrir lá a... É... Vou voltar aqui, aí Não, é, é, é. O lance todinho aqui é captura de janela e captura de jogo. A captura de, de tela até que tá funcionando. Uhum, beleza. Deixa eu só voltar pro que tava fazendo aqui. Tu vai ali na captura de janela, nas fontes, do lado de cenas. Vai em fontes, clica no maisinho. Foi? Em cenas? Isso, do lado de cenas, fontes. Aí vai clicar no maisinho lá embaixo. Eu não tem fonte não. O teu tá atualizado, essa porra aí? Tá, pô. Não, então, lá no lado de cenas, mesmo dentro de... Ah, não, fontes eu tô aqui, tô ligado. No maisinho, aí bota lá, nova captura de tela. É, captura de janela. De janela, foi mal. Aí tu vai dar ok lá. Ele vai botar lá, captura de janela, tu vai dar ok. Hum. Aí vai abrir as opções. Tem a janela e tu seleciona qual é a janela que tu quer capturar. Aí o modo de captura é automático. Vai marcar o capturar cursor e ignorar bordas. E o último ícone lá que você seleciona é o combinar título. Caso contrário, buscar a janela do mesmo tipo. Aí só dá um OK que ele já começa a capturar a janela. Não, mas sabe. isso aí é o padrão, pô. O meu não tá capturando assim não. Isso, aqui, isso aí que você falou já é padrão. Já tá aqui, ó. Já dei OK. Não vai. Não se deixar automático, combinar o título, caso contrário, não sei o que. Aí tá lá, ignorar a bardas, capturar o cursor. Aí só que tá desmarcado é captura de áudio beta e forçar o SRD, SDR. Entendi. Mas tá selecionando a janela no primeiro ícone? De janela? Então, pô, tá aqui, ó, transmissão ao vivo. Que é a única janela que tá aberta, não tá abrindo não. Que Entendeu? Raiva. É isso que eu tô falando, pô. Acho que deve ser algo com a minha placa de vídeo. Porque com a 1050 funcionava certinho. Ah, tá, mas tu tá a tua transmissão aberta, ele não vai capturar, ele vai capturar só uma janela tipo de navegador. Ou então, mas é pô, era pra, era mas era para tá capturando, não tá não. Hum. Entendi, a gente vai ter que ver isso fora da live mesmo, porque aí dá para tu abrir o o, no Discord, a transmissão ao vivo Pra eu verificar Não, mas acho que já dá pra fazer isso no Discord Dá, pô É só tu abrir lá o vídeo É só tu clicar lá no computadorzinho do lado do foguete E escolher a tela Ô, é. cara. você acha que eu não sei não, pô? <laughs> sei lá Eu não sei Pô, pô não você tá é ali. louco é, Eu falei que trabalhei com isso, pô é o sono que tá batendo. Aqui, ó. Vou te dar te mostrar aqui, cadê a porra do OBS Studio. Aí, ó, você vai ver minha tela aí, ó. Do uhum. OBS, tá vendo aí? Tá abrindo aqui. A gangue dos caramelos. Pô, morro de rico aquele lance caramelo do, do Instagram. Do TikTok. É aquele ali, na verdade, é do TikTok. Do Cleitinho. e sua gangue. Caralho, <laughs> vai cagar se você continuar falando assim, desse jeito. Isso. Não, os caras Foi... fazem nervosa, engraçadas. Olha ah lá, tá vendo, Dionísio? Tá vendo o bagulho aí? Tá tudo preto. A tela não tem nada, só tem um borrão preto. Então, é assim que aparece pra mim, quando eu volto pra captura. Que isso? agora apareceu, agora apareceu a tela da live. É, ai caralho, mas aqui é porque aqui o borrão preto é porque eu tô te mostrando aqui a janela. Da propriedade captura de janela, pra você ver. Ah, tá, mas eu tô, tô vendo a live só. Não tá aparecendo, tá aparecendo como se eu estivesse no YouTube. Tô capturando é, a... tá só a live também aqui. Caralho, zoado, Demorou, mano. Vamos lá, rapaziada. Pra beijo tudo. no eu coração. Tô vendo que tem um delay, Até o código de, do QR Code ali tá demorando pra aparecer. É, tá ruim, Enfim, deixa eu encerrar aqui a live, então. Considerações finais para vocês aí. E é nós. Eu preciso dar uma dormida, mano. Né? Tô bugando já aqui. Complicada. É. Rapaziada, Valeu, rapaziada. É, só isso tá bom. <laughs> Valeu, rapaziada. Tamo junto, gratidão. Até o próximo, a próxima live. Fiquem atentos lá no nosso Instagram para mais novidades. E vai ter muita novidade de fato, mano. Fora uns sorteios que eu vou fazer aí pra vocês. Mas já é. tudo na palha. É difícil achar a carcaça branca do PlayStation 4. Tô vendendo uma aqui. Mas enfim, rapaziada, é isso. Beijo e é nóis. Vamos. Boa noite, gente. Tudo de bom pra vocês. Bom feriado. Bom descanso. Boa Páscoa a todos. Um beijo. Beijo, Leninha. Se cuidem. Valeu, meu povo. Bom descanso. Fique com Deus e até a próxima live.